Que alegria de viver! Estamos ao Vivaço aqui no Paranormal Experience. Segunda temporada! Nós conseguimos! Claro que eu sou muito grato a você, que foi incrível! Foi ali um negócio aos 45 do segundo tempo. Parecia que não ia dar certo a segunda temporada, mas as forças astrais nos levaram ali a praticamente um milagre, não é, meu querido Alexandre Sherminator? É verdade. E eu preciso ressaltar algo, porque Ressalte. várias pessoas começaram a perguntar pra gente hum. como a gente tava se sentindo hum. conseguindo continuar esse projeto, não é? E o que acontece? A gente ficou tão em choque que a gente não conseguia nem falar. É verdade. Tipo, como vocês se sentem? Vocês conseguiram? E agora? Como, o, que, o que vocês estão achando? Como é que vai ser do Gente, a gente não consegue nem... A gente não conseguiu nem digerir o que aconteceu ainda. A gente ficou mais ou menos duas horas ali com o donate perto de 300 reais. Não ia dar. De repente, depois começou a tirar as cartas ali, começou um milagre, um verdadeiro milagre. E aí foi a chuva de, de alegria. Então, mais uma vez, a paranormalidade... Funcionou e estamos aqui. Nós somos a prova viva do que as coisas astrais acontecem. É verdade, é verdade. Você começou cético. Comecei. E agora já está todo pimposo aí acreditando em tudo. Agora eu estou projetado <laughs> é. astralmente. Minha é. alma se projetou, se elevou. O meu ser se iluminou. É isso aí. Nós conseguimos, mas o Gui vai colocar lá o. PIX do Himalaia. Nós conseguimos, se você quiser continuar com esse projeto maravilhoso. Tem o PIX do Himalaia, tem o Apoia-se. Hoje um convidado muito mais do que especial. Começamos a segunda temporada com um cara que eu sou 100% fã, vai ser é demais. Já me consultei com ele bem antes de ter o projeto Paranormal. Quero contar uma peculiaridade incrível que a gente viveu ali. Talvez ele nem se lembre, mas vai ser legal contar. Então vai ter super chat, vai ter tarô. Se você quiser mandar uma pergunta, Acima de 10 reais a gente vai ler. Se você quiser mandar uma bomba de amor 100 reais, a gente para toda a conversa e lê ali. E no final vai ter consulta de tarô com ele, que é o melhor, Daniel Atala. Tudo tranquilo? <laughs> que delícia estar tá aqui com vocês, <laughs> gente. Que coisa boa! Olha, tô muito, muito feliz. Obrigado, guru. Obrigado, <laughs> Alexandre, pelo convite. É, é incrível, é incrível. Primeiro que já esse cenário já me encantou, né? Eu já estou pensando aqui em colocar, sei lá, a minha cama aqui, pegar essas vibrações. Apesar de que eu vi que tem um alien ali, eu já comecei a ficar meio assustado. Ah, tem, assustado. tem, tem. Tem, tem. É. tem. Eu já, já fico meio assim. Não, mas lógico, adorei. Gratidão por estar aqui junto com vocês. Eu acho que vai ser incrível o que a gente vai falar hoje. Eu preparei, lógico, num podcast a gente não tem como preparar muito, porque vocês... Acabam pegando perguntas muito claras e que a gente não está preparado. Mas eu preparei muita coisa legal para que as pessoas possam aprender sobre vida, aprender sobre a estrutura espiritual e falar assim: meu, que bom, que bom que eu assisti esse programa, que bom que eu vivenciei esse podcast, porque eu acho que esse é o grande objetivo hoje do meu trabalho: fazer as pessoas melhorarem. Falar assim: meu, eu vou fazer a minha vida melhorar. É bem bacana. Você falou uma estatística muito impressionante. Você formou 135 mil pessoas no tarô já, alunos? Cento, 153 mil pessoas. Mil. Em tarô, eu fundei a maior escola de tarô do mundo em formação de tarólogos. São 153 mil tarólogos. Uh, hoje tem tarólogos no mundo inteiro. Uh, se você for na Grécia, o maior espaço esotérico da Grécia, em Atenas, é de uma aluna minha. Se você for, por exemplo, na Rádio Fênix, no Japão, a comunicadora da Rádio Fênix no Japão é aluna minha. Se você for na Suíça, o maior espaço na Suíça é uh, de uma aluna minha. Na Itália, em Veneza, é de uma aluna minha. Eu tenho alunos espalhados no mundo inteiro e aqui no Brasil também. Muita gente. Só na rádio eu tenho mais de 30 comunicadores que são formados por mim. Então, quer dizer, estou ficando velho. Tô ficando velho, eu já sei, eu já sei, é, é a vida. Não vai fazer o quê? É, e eu mesmo em 2016 procurei você. Você já nem tava mais tão atuante, sim. Mas você abriu lá um espaço. E o que, que aconteceu? Você não vai lembrar, mas eu lembro. Era se eu apareceria ou não. Era a minha dúvida sim. porque eu usava é, fazer a sucesso, máscara, no a YouTube, máscara, a máscara a do máscara. guru tal. E você falou que quando eu fizesse 40 anos que eu tenho um projeto muito vencedor. Estamos sentados nele. Aí, aí, nos <laughs> 40 anos. É. Exato. Que exato. beleza. Foi. Eu falei e não me lembro, mas foi bom. Foi. Eu falei. Foi. Se é isso, eu falei. Tá falado. Tá falado. Tá falado. Porque, na verdade, eu acho que é, a coisa do, do tarô e da consulta sempre na minha vida foi... Uma situação de levar as pessoas. Eu acho que. Por que eu consegui tantos alunos? Porque eu tirei aquela, aquele, aquela mística de que primeiro você tem que se ligar a alguma coisa, alguma religião, sabe? O tarólogo, ele não precisa ter um espírito ao lado dele. O tarólogo é tarólogo, é um poder nato do ser humano. Todo mundo pode ver o futuro, todo mundo pode controlar as energias, todo mundo. E isso é muito matemática. É um mais um são dois, não tem como, sabe? Quando você começa a entender que a dinâmica do universo é matemática, que a dinâmica do universo é física, é um processo científico. É tudo muito simples, é tudo muito simples. Então, isso que eu levei, por que, que eu consegui formar tantas pessoas, por que, que eu consegui. Uh, hoje eu acredito que facilmente eu posso falar que eu fui o tarólogo, talvez no mundo, que mais atendeu pessoas e que mais teve pessoas em fila de espera, entendeu? Por quê? Porque na verdade, o tarô são cartas, tá aqui, ó. Isso aqui é papel. Isso é papel. O que você desenvolve é a pessoa. Então quando você desenvolve o tarólogo, você mostra para ele que ele é capaz de entender o que está para acontecer através de uma visão muito clara e a partir dali ele falou, vai por aqui que aqui é legal e dá certo, é incrível. Eu me lembro até na tua consulta, eu não me lembrava das datas Sim. que eu te passei. Mas essa história de datas a gente pode falar depois também. Mas eu me lembro muito de a gente ter conversado muito sobre aquele momento teu, daquilo que era certo. Eu me lembro que você estava muito assim, não, mas eu não sei, mas vai. Isso eu me lembro. E eu <laughs> falava, Guru, bora, tem que fazer. E eu me lembro que aquele dia eu estava falando para um mestre do YouTube como ele deveria reagir com o YouTube. Muito louco. E aí, você fala, mas você era youtuber na época? Eu já tinha o meu canal, mas meu canal eu nem cuidava dele, eu nem fazia vídeos para o canal. Naquela época, era um vídeo aqui, outro ali. E eu estava falando para ele como ele condensar a estrutura dele do YouTube. Através do quê? Das cartas. Através daquela visão. Então, você vai falando, oh, faz aqui, faz ali, faz... e dá certo. Isso é incrível, isso é, é muito show, é muito show. Até hoje eu tô tão feliz que eu botei o pessoal no meu Instagram. Gente, vem pro Paranormal, Experience, <laughs> vem pro canal. Que daqui a pouco eu quero que o Vitor feche aquilo ali, né? Vem pro canal para assistir no YouTube, porque aí hum. você vai ver, vai escrever nos comentários. E é eu incrível. acho que rolou ali, é, só pra complementar, uma troca legal. Aí você pediu algumas dicas de YouTube e você virou um youtuber titânico depois. É... Eu falei: vai pro Instagram, faz os seus Oi. bastidores. E não sei o que, e hoje você tem um público imenso, há um milhão oh. de seguidores no canal. se abriu um novo canal agora recentemente. É, hoje eu tô. Bati aí uh, 1 milhão e 800 mil no Daniel Atala. e abri um canal há três semanas, está com 19 mil pessoas, mas está indo, tá está tá fluindo. Eu acho que uh, ali eu entrego muito essa coisa do. Você tem que melhorar. Hoje eu tenho uma felicidade de, por exemplo, uh, a gente ter no canal mais de 150 milhões de views e você não tem um vídeo do canal que não tem uma pessoa dizendo assim: eu melhorei minha eu não melhorei minha vida. É, é, é depoimento em todos os vídeos, até em horóscopo que eu faço, a pessoa fala: mestre, você melhorou minha vida, mestre, eu melhorei minha vida. Esse era muito a minha missão de vida. Fazer essa transformação, né? Eu acho que isso era o que eu mais queria. Mudar a vida das pessoas, melhorar a vida das pessoas, até por tudo que eu já tinha passado. Então, isso eu estou muito hoje feliz de ter atingido esse caminho. Isso é pra mim. Muito muito legal. A gente, a gente tem recebido também é, relatos é, parecidos de pessoas que. Aqui a gente fala do despertar, né? Sim. Então a gente tem recebido. É muito legal porque eu vejo todos os comentários do canal. Vejo todos os e-mails, todo mundo humano, todos os directs, eu vejo tudo. E o assim, as pessoas gostam demais, assim, porque cada convidado que a gente traz, como é tudo muito plural, né? Tem, a gente tem vertentes espirituais de todos os tipos. Cada pessoa se conecta com uma história diferente, com uma filosofia de vida diferente. A gente teve o Hare Krishna, uhum. o, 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 o xamanismo, o Ifá. Então, é muito interessante. É muito, é muito é interessante. Muito legal. Eu vi vários nomes muito legais aqui no canal. Eu estava olhando antes de vir hoje mesmo. E eu comecei a assistir os podcasts. Eu amei, adorei, achei meu incrível. Vi umas coisas assim, algumas me deram medo. Então... É. Eu fiquei é. com medo. Que teve uma moça lá que falou que subiu na nave e tal. É, e eu gostei, é. adorei, amei. Mas eu tenho medo dessas coisas. É. Essa coisa de descer o homem lá. É a babavanga que fala que vai descer os aliens agora em 2022. É, é uma loucura. É. A, gente, a gente tá íntimo dos aliens hein, aqui é. já. Não, não, é. né? Eu fiquei meio com medo disso. Eu não gosto dessas coisas não. Mas aí eu, eu queria fazer uma, uma pergunta. É, que eu sempre faço, na verdade, que eu, eu gosto muito de falar sobre a sincronicidade. Né? Vamos falar no chá. Ah, lá, de novo, vai falar da sincronicidade. <laughs> eu gosto de falar da, de debater a sincronicidade e o livre arbítrio do sim. destino, não é? certo? Então o guru ele encontrou você no passado, certo? Sim. E hoje vocês estão de volta juntos aqui num projeto novo, sim. Com coisas que você falou pro guru que ele guardou dentro intimamente do ser dele e que ele de uma certa forma sempre acreditou naquilo não necessariamente não necessariamente existe uma situação assim como que funciona a, a vida como, como estrutura e isso é muito muito legal a gente pensar Funciona de uma maneira. Você pegou, se era uma energia, sabe Deus o que é, se era a energia de Deus, se era um espírito desencarnado de outra vida. Necessariamente um espiritualista livre, ele pode ser reencarnacionista, ele pode acreditar em vidas passadas, ou ele pode não acreditar. Então, isso é a primeira coisa. Eu sou espiritualista uhum. livre, hoje eu sou codificador dessa área, então quer dizer, eu tenho levado a espiritualidade livre, então, naturalmente, tudo aquilo que eu estudei, tudo aquilo que eu me conectei determina isso muito bem chegou na Terra primeira coisa que você tem você tem duas coisas que são trabalhadas em você um tua missão espiritual o que, que é a tua missão espiritual é desenvolver o teu dom o que, que é o teu dom você é um Deus você é um Deus ponto se você começar a analisar a tua vida mas analisar friamente tira a emoção joga a emoção para fora tudo aquilo que você acredita, você tem. Tudo aquilo que você acredita. O problema é que as pessoas não querem olhar de frente para isso. Então vamos supor, eu acredito na falta de dinheiro. Eu vou ter falta de dinheiro. Não adianta eu trabalhar que nem doida. Se eu tiver uma mente bloqueada, se eu tiver uma mente sonhadora, eu não vou chegar lá. Ou eu tenho uma mente próspera ou o dinheiro não vai fluir. Só que eu só vou descobrir isso quando eu olho de frente. Às vezes você não consegue sozinho. É por isso que tem pessoas que vão lá e fazem comigo um curso de prosperidade. Por quê? Porque o que acontece? Ah, eu quero muito dinheiro, eu quero muito dinheiro, eu quero muito dinheiro, mas dinheiro, mais rico é metido. Mas ai, dinheiro é pecado. Ai, mas dinheiro não traz felicidade. Ai, mas dinheiro é ruim. Ué, então, lá dentro, na tua crença pessoal, tal. Então a missão espiritual é desenvolver esse poder, é você entender que o que você acredita existe. E aí você tem algo chamado missão de vida. E o que, que é essa missão de vida? E aí a gente vai chegar na história do Guru. O que, que é esta missão de vida? Essa missão de vida é um estágio que você vai passar na tua vida em determinados atos já pré-determinados, já pré-determinados, já vai estar tá lá escrito que você tem que passar e que aquilo vai interferir no desenvolvimento do teu poder isso, esta missão de vida, ela é descrita por algo chamado linha do destino. Então, o que acontece? Se a gente pegar e fizer, aí você deve estar perguntando, falando assim, ah, mas como que você acha isso? Fácil. Pego datas, as datas de nascimento. Lógico, se eu quero fazer uma coisa mais aprofundada, eu pego o nome, pego o horário. Mas seu, só com a data de nascimento vai estar tá lá descrito. Bem, neste ano começou o projeto Paranormal Experience. Neste ano você encontrou uma pessoa que você tinha um grande poder emocional e amoroso. Neste ano você mudou de casa. Neste ano você mudou. Aí você fala: neste ano, ah, mas o ano é muito grande. Tá bom, dá para falar o um mês. Existe, eu criei uma técnica chamada numerologia divina. Qualquer pessoa é capaz de aprender. E nesse sistema de numerologia é, você consegue dar datas reais. Datas que, se você fizer quando a pessoa nasceu e fala, olha, a vida dela, aos 18 anos ela vai encontrar um grande amor. Aos 20 anos ela vai casar? Está lá descrito. O nível de acerto dessa técnica é de 92%. 83% em data de morte. É bastante, né? É forte, forte. Data de morte? Sim. Data de morte. Eu fui buscar 500 pessoas. Eu fui buscar, fui no cemitério, fui hum. lá no cemitério, anotei data de nascimento, data de morte, fiz todos os cálculos. Hum. Em 83% das pessoas, pela data inicial e pelo nome da pessoa, eu conseguia localizar a data de morte dela. Do morto, né? Do morto. Eu tive que porque e você assim, fez isso em vivos e fiz, Cheguei a fazer. <laughs> é que é triste, né, fazer Meu, vivo. Infelizmente, quando eu dei aula, eu, uma turma minha foi uma única turma minha. Eu soltei um aluno pegou ali no ar e perguntou mestre, mas é isso, tal e começou com aquela coisa, tal, pá. E infelizmente um aluno que estava lá viu que dois anos depois ele hum. ele teria a data prevista. 83% de chance que ele iria embora. E, e era um menino muito jovem. E a partir dali, eu já não gostava de tratar desse assunto. É, e lá. a partir dali, eu, eu deixei de dar isso em aula e nunca dei. Se você me perguntar, você sabe se o menino veio a desencarnar ou não? Não sei. Você entendeu? Mas o fato é que isso ocorreu em aula. Entendeu? Então. Essa é a única parte que eu vedo e só tenho hoje duas pessoas, três pessoas que sabem disso realmente, que são três professores que eu licenciei, somente. Na verdade, são dois, comigo, eu e mais dois, só nesse sistema de numerologia. Mas do resto, né, você leva isso para qualquer coisa. Pessoas chegam e fala, teu ano foi assim, assim, teu ano foi assim e tal. Para vocês terem uma base, eu aos 30 anos, essa professora que eu licenciei para dar numerologia na época chamava numerologia kármica e depois eu transformei ela no nome divina é eu estava entrando na sala que ela estava dando aula e eu vi a minha data na tela eu não queria nunca fiz e eu sabia aos 30 anos que aos meus 45 anos eu iria ter a grande virada na minha vida ia acontecer tudo e mais um pouco hoje eu tenho 47 e o que aconteceu aos 45 anos, meu, porque assim, são dois para frente e dois para trás. Então, a partir dos 43, 45 até os 47. Eu mudei de cidade, hoje eu saí de São Paulo, moro em Alphaville. Eu me separei de um casamento de 14 anos. Eu parei de atender tarô, coisa que eu atendia assim, milhares de pessoas. Eu mudei todo o meu foco de escola. Enfim, a minha vida mudou 180, mas já estava escrito. Eu já sabia que ia ocorrer. Então, eu fui me preparando para essa grande mudança para me garantir. E aí, passei tranquilo, entendeu? Então, isso são dados. Então, quando você fala daquilo que é predestinado, uh, existe isso. E todo ser humano passa por isso. A diferença é que, assim, eu desde criança nasci com um poder de captação muito grande. Então, nas minhas consultas, lógico, no começo, além da técnica de. Tudo você consegue resolver. A minha grande evolução é da nome, data, local. Então, eu chego para você e falo: Oi, Alexandre, tá? Aí de mal para você falar. Pô, você trabalha com uma pessoa aqui chamada. Ela é conhecida como Guru. Aí você fala: Oi. Você acabou de me ver. Como que você sabe? Você entendeu? Então, uh, eu sempre fiz isso com muita facilidade. Só que. Isso no começo da minha carreira foi o grande princípio. Era o cara que dava nome, data e local. Depois de um certo tempo na minha carreira, eh, as pessoas pararam de procurar o Daniel como uma consulta de tarô, uma consulta com um vidente, uma consulta com uma pessoa que dava nome, data e local. Mas sim começaram a procurar uma pessoa que resolvia a vida delas. Então a minha proposta era assim: vá na minha consulta que eu vou resolver a tua história. Ponto. E é isso que fazia. Inclusive, Ale, vou colocar isso na mesa aqui. Eu vi o diretor do History Channel indo atrás do Daniel <laughs> e falando: você precisa fazer um programa no History Channel, não sei o que lá. Eu vi, eu não tô contando que me contaram. E ele falou, não. Como onde você viu? Como você viu? Foi lá no, no espaço que não, não existe Sim. na escola esotérica, que acho na que agora é online, é online, né? Agora é online, a gente Quando mudou eu fui me consultar lá. E eu fui lá, tava na sala, aí tava tendo uma espécie de. Ah, foi de um... sem querer, assim, você tava lá, tipo, mundo Tava na na tendo sala um banquete, espera. assim, <laughs> e, e o cara do Easter encostou <laughs> lá. Eu não lembro o nome dele, não, não era nem comigo a conversa. Eu ouvi de que não podia ouvir a conversa. ele falou: não, você vai ter que ser o, o, o paranormal do Easter que é o mundo inteiro. É, eu Só que pensei... o Daniel estava muito engajado, a escola já era um sucesso já. incrível, sempre nessa época já, já... 2016 a gente tinha uma média de 2.500 alunos por semana. É toda semana o mínimo que a gente tinha era 2.200 alunos por E aí, semana ele ia ter que ficar viajando para achar os espíritos não sabe aqueles tipo ghost hunt eu não sei qual era o nome do programa. era isso que eles queriam é, era isso, né? histórias é. uh, de espíritos era, era... e tinha tudo a ver com esse nome paranormal é. eu teria que ficar entrando em casas e é. falar sobre as casas e, e estruturar eu acho que naquele momento não era um momento e eu... E eu, Daniel, se fosse eu, eu ia. No... <laughs> eu falei, eu... Você falou, não, para o History Channel passar na América Latina inteira, pelo menos, ou no mundo, né? É, sabe? Falei, Mas não. ele já, sabendo dessas coisas do futuro, já viu o que ia dar bode ou não, né? Facilita um pouco. Eu já aceitaria de cara, se o History me chama. Pode me chamar, History. É, a gente está sendo chamado Somado. já para fazer é, tá um programa é lindo, em língua né? latina, América Latina. É, ah, isso que é... lindo! É. É. Isso é bom. Mas, o Guru, me conta mais sobre hum. como você encontrou o, o Daniel. Então, eu gostava muito de coisas indianas, sempre. E o Daniel foi o único professor que falou de uma forma fácil. Uhum. Eu aprendi o mantra do Ganesha com você. Porque você vai o... fazer com os hardcore lá, que estuda na Índia. E eles já começam a falar indiano e meio que eu me senti mal. Eu falei assim, ah, isso aqui não, não, é. não, não, não tem uma coisa. Você fez pausadinho, on, gangana, patayena, maha. Eu, eu não entendi o que, que ele falava. Eu falei, o que, que é isso? Você fez o vídeo bonitinho. Então, aquilo você fez aquele papo informal, gostoso. Sim. Não é uma coisa assim, ah, nós somos os deuses e vocês são os burrinhos que não entende nada. sabe Uma coisa assim, o mestre lá em cima e, e o e aí eu, eu achei o Daniel assim ele, ele que eu me eu comecei a entender melhor as coisas com as suas aulas bem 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 claro assim né? é que eu acho que assim uma das coisas eu já participei de várias festas várias religiões uhum. estudei várias coisas e, e naturalmente eu acho que uma das coisas primordiais para mim sempre foi uh, primeiro a dificuldade né? A dificuldade das pessoas de que você tem que aprender e tem que demorar e tem que ser uma coisa tal. E tudo bem, eu fiz isso. Eu fiz cinco anos de escola de médiuns, eu me tornei babalorixá, com 21 anos eu fui elevado a chá que é o Pai no Santo, né? Eu gosto de falar Pai no Santo, porque eu acho que já ser santo é difícil, ser o Pai de Santo já deve ser demais, entendeu? Então eu não gosto disso. <laughs> babalorixá é da Umbanda. <laughs> da Umbanda. Tá. Né? Tive um dos grandes centros uh, em São Paulo. Eu tinha assim, médios muito famosos. Então, por isso, ganhei muita evidência nesta área. Né? De uma hora para outra, trabalhei com várias uh, outras fés. Então, fui estudar a igreja, fui estudar a parte evangélica. Li quatro vezes a Bíblia. E aí, quando você começa a ver tudo aquilo, uh, você vira e fala assim: primeiro, é muito pecado, é muito dogma. Né? então pecado é o quê? Pô, aí não pode isso não pode aquilo não pode aquilo não pode aquilo e detalhe né o que é pecado para uma não é pecado para outra é muito louco isso né e aí você começa a entrar num conflito porque se você estuda a Bíblia tem muita coisa ali que é pecado tem muita coisa ali que foi mudado entendeu quando o tempo né e historicamente não bate e aí você fala peraí alguma coisa está estranha Aí você vai para os deuses antigos, você vai estudar um pouco de Wicca, você vai estudar um pouco de bruxaria, você vê um outro setor que não bate. É uma das coisas básicas, sexo para o cristianismo é para procriação. Sexo na Índia é sagrado, é para elevação espiritual. Ué, mas qual que é certo? Então quer dizer, eu posso ou não posso? Eu posso ou não posso? Então quer dizer, você fica meio perdido, uhum. você entende? E, e isso, e na Umbanda é pior na umbanda principalmente se você for praticar uh, sexo com uh, sei lá sozinho por exemplo adolescente eu era um bandista na época meu era uma hora antes rezando cinco minutos de alegria uma hora depois gente duas horas para cinco minutos não dá às vezes demorava três, né? Porque adolescente é rapidinho aquela coisa, vai, vai. Então a banda não. não ela, como é que ela entende, então, essa história desse... Não pode, porque quando você se você masturba. Solta a energia vital. Você solta energia vital e ah. o espírito pode estar ali do lado te sugando. Então o que, que eu fazia? Eu rezava uma hora, <laughs> minha mãe me via no banheiro, acho que ela botava o ouvido, via o Daniel rezando, então tá tudo bem. Tá tudo tranquilo. Bem. O cara. Olha que tá filho, rezando. Tá que rezando. Beleza. Aí três minutinhos, pá, acabou que o adolescente é mais rápido. E aí, uma hora rezando depois para não me sugar. Então, quer dizer. Então, você vê que isso não é. É o sexo, é o dinheiro, são os prazeres. Então, quando você olha tudo isso, a tua vida fica muito fechada. E quando eu conheci Ganesha, foi uma coisa muito louca. Eu entrei na Rádio Mundial em outubro de 2000. Né? E aí, tinha uma estátua lá. Que ninguém sabia o que era muito. No fundo, ninguém sabia muito. Era um. Homem com cabeça de elefante. Estava lá. Ok. Passei, tive meu, programa, meu primeiro programa em abril de 2001, na Rádio Mundial. Né? Eu entrei como convidado em outubro de 2000. Em abril de 2001, eu tive o meu primeiro programa. Fiquei até. Uh, em abril de 2001, fiquei até abril de 2002 lá. O meu espaço, que tinha 60 metros quadrados, em um ano não dava mais. Não tinha mais condições de eu ficar lá. Eu tive que ir para um espaço de quase 700 metros quadrados. Porque Era gente na escada do prédio, era gente na sacada. Eu, eu cresci muito rápido naquilo. E aí o que, que aconteceu? Eu abri de 2002, eu fui para um espaço de 700 metros quadrados, que você conheceu, que é a Escola Esotérica e Daniel. E quando eu cheguei ali, logo em junho, a rádio caiu. A rádio saiu do ar. Aí o que aconteceu? Eu falei, meu Deus do céu! Não tem mais rádio. Agora eu peguei, ao mesmo tempo que você dobra 10 vezes o teu espaço, você dobra 10 vezes o teu aluguel. Você dobra 10 vezes os teus custos. Toda a minha equipe, não, porque agora a gente vai fechar, porque agora não vai dar certo, porque agora não vai dar certo. E aí eu falei, ah, quer saber, eu vou andar no centro da cidade. Vou relaxar. E fui para o centro da cidade, para a região da 25 de março, que eu queria comer uma esfirra, queria comer doce árabe. Eu sou descendente de árabe. Eu falei, ah, eu vou comer um doce, vou, vou relaxar. E eu passei por uma loja indiana. E aí eu vi a estátua daquele homem, que eu não sabia quem era, numa loja indiana, com a cabeça de elefante. Aí eu falei assim: quer saber se lá na rádio tem isso, eu vou comprar para, sei lá, sei lá, vou fazer que a rádio cresça tal. Ainda comprei mais três outras estátuas. Naquela época eu não sabia quem tinha comprado. Eu comprei Ganesha, Shiva e Lakshmi, que é a trindade de prosperidade hindu. E levei para a escola. Quando eu cheguei, ainda o pessoal, pô, Daniel, mas você tá sem grana, você tá aí para falir, e aí, meu? Vai rolar o que agora? Você vai lá ainda gasta. Eu falei, Gala, deixa comigo. E aí que foi que eu fui estudar aquilo. E realmente, aquilo aconteceu numa terça-feira, na quinta-feira eu tive a minha. Na quarta-feira eu tive a minha coordenadora da época me recomendando uma assessora de imprensa. Na quinta, ela foi falar comigo. No sábado a gente fez mais uma reunião, na terça-feira eu já estava no Luciano de Menes. Da terça-feira da Luciana de Menes, na outra terça-feira eu estava na Olga Bon Giovanni, na Rede TV, com o Ney Gonçalves Dias. E aí eu fiquei três meses indo no programa da Olga e do Ney, toda semana. E aí fui para o Rony Von, e aí fiquei quase três anos com o Rony. É, fui o primeiro astrólogo a fazer horóscopo à noite. Eu até a chave segunda-feira à noite fazendo horóscopo, né? Todo mundo fez durante o dia e eu lá à noite. Essa semana vai ser isso, tal, parará. Então o que acontece? Todo esse processo foi Ganesha. E aí eu comecei a divulgar Ganesha. Foi É que ele pegou. Só que eu não via Ganesha como hinduísta. Por exemplo, eu gosto de carne, eu não sou vegetariano. A Índia, 80% da Índia é vegetariana. Entendeu? Os dogmas indianos são muito pesados. Né? Então você nasceu numa posição, é aquela posição. E aí eu fui entendendo outras coisas que eu falei: Meu Deus do céu. Foi aí que eu acho que a espiritualidade livre nasceu mais. Porque eu já tinha largado a Umbanda, mas não tinha largado os Orixás. Eu era devoto de Santo Antônio e Santa Teresinha Eu amo o arcanjo Gabriel, sabe? E aí entrava mais uma rede de deuses. E aquilo, para mim, era muito claro. Se eu precisava de dinheiro e a abertura de caminhos, é Ganesha. Porque Ganesha fala de dinheiro. Ganesha está ligado ao comércio. Ganesha está ligado a esse processo. E ele está ligado a remover obstáculos. Coisa que nenhum outro deus está. Por mais que Oxumaré, que é um deus que está na, na África, fala de prosperidade, ele não fala de grana. Dinheiro no seu bolso. Ganesha, sim. Então... É muito mais fácil quando você tira o dogma e você se torna um espiritualista livre. Foi então é isso. Esse é o caminho. Por isso que ele aprendeu. É, e, e mudou a vida do guru. tá até emocionado, ó. Sim, ó, claro. Se emocionou. Eu vou até revelar um outra, uma outra coisa que importante, né? É. O... Quando a gente iniciou esse projeto aqui, quando a gente estava lá chamando os nossos primeiros convidados, um convidado que o guru insistiu assim, logo de cara, que ele falou, cara, meu. Esse é meu sonho que vá no programa. Era você. Eu sei. pô, a gente tem que chamar esse cara. Esse cara tem que vir, não sei o quê. Só que assim, o programa era pequeno. É. Ninguém vinha, ninguém aceitava. Só tinha uma semana de vida. E o Guru falou, pô, meu, o dia que ele topar aí... Se, se ele topar vir, pô, vai ser fantástico. Vai ser uma... É tipo você... É como se ele encontrasse um ídolo do rock, assim, o Paul McCartney, é, é verdade. Eu sei. Eu, e, e olha, eu vou falar uma coisa. Eu me lembro quando abri o programa, estava aí com o primeiro episódio, eu acho que o. Não sei se foi antes do primeiro ou depois do primeiro. O um rapaz me ligou. É. E o que, que aconteceu? Eu acho que na vida, agora, isso eu, eu vou falar na vida, porque eu acho que vai ajudar todo mundo. Entendeu? Eu acho que é importante, talvez o guru não saiba por que, que eu não aceitei naquele momento. Não era porque era um canal pequeno ou porque vocês estavam no início. Porque o guru, eu acho que assim, é uma pessoa, e ó, vou falar publicamente: é uma pessoa que eu, que eu considero muito. Eu considero muito. Ele pode contar comigo a qualquer momento. Indiferente se ele tiver pequeno, se ele tiver grande, porque é uma pessoa que tem coração. As poucas pessoas aqui, talvez, no canal, não sabem quem, o cara que está atrás do guru. Mas é um cara de coração, é um cara de verdade, é um cara que, sabe. Eu vi o tarô, e quando eu vi, eu vi uma pessoa que foi um, e, e vai ser e é, um dos maiores youtubers do mundo, entendeu? E o cara tava ali, e, e sabe? E era uma verdade, uma pureza. Então, só que eu, no momento que vocês me convidaram, uh, eu tava passando por uma mudança. Todo mundo... Gente, ontem até... Por isso que eu quero contar isso. Porque ontem eu estava fazendo programa na rádio e a pessoa me perguntou isso. Vocês vão entender. Vamos lá que eu vou explicar. Como eu falei, eu ia passar por toda uma mudança de vida. Uhum. tá Em agosto de 2021, o que o é que tio Dani faz? Muda para Alphaville. Por quê? Em 2020, ocorreu uma situação muito assim. Quando chegou a pandemia... Eu mudei a minha escola uma semana antes. Uma semana antes, de 18 anos que eu tinha ela na Apeninos, no Paraíso, eu mudei para a rua da minha casa. A primeira coisa que aconteceu foram muitas pessoas me questionando: você sabia que ia ter a pandemia? Eu falei, não, eu não sabia. Eu sabia que a minha vida ia mudar. Eu só mudei isso. Coincidiu, ok. E a vida de todos, eu não tinha feito para todo mundo. Você entendeu? E eu comecei a me entregar um pouco, tal, parará. Eu tinha medo de algumas previsões que eu já tinha feito para mim e alguns canais de televisão antes sobre o período de ter um vírus ali tal, enfim. E aí o que aconteceu? Eu comecei uma, uma, uma atitude de eu vou ficar um pouco mais quieto. E aí, no final de janeiro, começo de. Foi dia. Não foi dia 10, dia 13. Acho que foi dia 13 ou dia 15 de abril, porque tinha passado meu aniversário e eu já estava um pouco mais calado. Não, foi um pouco antes. Dia 13 ou 15 de março, não tinha sido meu aniversário. Uh, eu estava entrando um pouco no Instagram para ajudar as pessoas. tal, E aí eu recebi uma mensagem de uma menina. Mestre, eu não vou aguentar esse período. Acho que foi dia 13 ou 15 de abril, tenho com certeza. Três ou 15 de abril mesmo. Foi? Foi porque tinha acabado de passar meu aniversário, exatamente. Meu aniversário foi numa sexta, e aí isso foi na segunda ou na terça. Terça. Isso. E aí o que aconteceu? Ela me mandou uma mensagem. Mestre, eu não vou conseguir aguentar esse período, eu não aguento mais. Eu quero lhe agradecer por tudo que você fez na minha vida, mas eu estou partindo. E mandou a foto do punho cortado. Hum. Eu tenho essa foto até hoje. Nossa, sério? Meu, ninguém sabe disso, hein? Tô contando aqui. Ninguém sabe por que, que aconteceu tudo isso. É, mas eu acho que um podcast, eu tenho ouvido alguns podcasts, eu acho que você tem que abrir o um jogo em podcast. Né? Podcast, acho que as pessoas assistem horas num podcast porque elas querem saber da vida tal. Eu, pelo menos, fiz assim. Porque uhum. senão assim, ela vai assistir meu YouTube, vai lá no meu canal e acabou. É. Né? Quando eu vi aquilo, eu entrei em pânico. Aquilo era umas duas horas da manhã. Eu liguei para o meu uh, fotógrafo na época, que era meu videomaker e tal. Meu, a gente começou a caçar essa menina. E entra no, no Instagram de um, no Instagram de outro, no Instagram de um, no Instagram de outro. E começa a entrar em contato. Parará, parará. Quatro horas da manhã a gente conseguiu achar o endereço dessa menina. Falei para o meu fotógrafo, corre para lá. Corre, vai para lá, tal, a gente tá mas tal. Chegou lá, tá tudo fechado. Pula que eu garanto. Pula que eu garanto, entra na casa dela. Ela, ela morava numa casa com muro baixo, num, num bairro não tão legal, tal. mas enfim. E aí, essa menina foi salva, entendeu? Enfim, conseguiram achar, chamaram o SAMU, foi bem atendida tal, e maravilha. Aquilo para mim, no meu peito, foi uma porrada de tal violência que eu pirei. O que, que eu fiz? Eu tomava café da manhã com a minha audiência, eu almoçava com a minha audiência, eu ficava tarde com a minha audiência, eu fazia a noite com a minha audiência. Então, eu comecei a passar o dia quase inteiro fazendo stories, fazendo... Meu Instagram que eu não cuidava. Meu Instagram era Instagram. Na época, e eu falo para todo mundo, porque eu gosto de balada, eu gosto de sair, meu Instagram era Instagram de balada. Meu Instagram é porque... Ninguém pede o teu WhatsApp, todo mundo pede o teu Instagram. Entendeu? Eu não tinha, e eu comecei a fazer, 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 fazer. Tanto é que, quando começou a pandemia, acho que eu tinha o quê? Sei lá, 10, 12 mil pessoas no meu Instagram. Entendeu? Não sei, 20 mil, acho, sei lá. E aí eu comecei a me dedicar a isso. Tanto é que hoje, uma das coisas que mais eu, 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 eu me sinto assim, quando eu encontro pessoas na rua, quando eu vejo pessoas falando isso, eu, eu faço, chamo numa live, as pessoas falam, meu, você salvou a minha família, você salvou a minha vida, você salvou a minha história. Uh, ontem mesmo eu estava com um rapaz, o Anderson, pô, ele começou a chorar, todo mundo se emocionou, você salvou a minha vida. Por quê? Porque eu entrei num momento que as pessoas estavam em desespero. Só que eu peguei tudo aquilo para mim. E isso foi de abril de 2020 a quase junho de 2021. Só que chegou uma hora que eu não estava aguentando mais. Aí eu falei: eu preciso mudar. Eu vou para um local mais calmo. E aí eu fui. Eu fui para um local mais calmo, Alphaville. Perto de São Paulo. Do lado, 30 minutos de São Paulo. Você vai para Alphaville e está tudo lindo. Peguei uma casa maravilhosa. Uh, graças ao bom Deus não tenho haters, não tenho pessoas, porque eu sou o que eu sou. Então quer dizer, quem não gosta de mim já vai embora, quem gosta está ali. Toda a minha audiência amou, todo mundo ficou feliz. Pô, mestre, que lindo, que casa maravilhosa. Tá. Eu sempre morei em cidade, em São Paulo. Morava nos jardins. Barulho absurdo. E aí o silêncio aquele silêncio. Até hoje. Ontem eu fui tentar dormir. Porque eu tô fazendo lá a benção do dia. Meu Deus do céu. É um silêncio que você só ouve um passarinho ali, outro aqui. Você não tem nem grilo naquele região. Eu não <laughs> sei. Porque falta água. Eu tô quase eu fazendo um lago para ter grilo. E Perereca só canta no primavera. Eu não sabia disso. Aprendi lá. Elas não cantam. Silêncio. Total. Cadê a poluição? Esse cheirinho gostoso de poluição, ninguém dá valor a isso, né? Uhum. Esse céu cinza que a gente vê, esse azul mais cinza, não dá valor. Uma delícia. E o medo? O medo de você estar tá dirigindo e estar tá tenso aqui, porque você tem que fechar o vidro, abre o vidro. Fecha o vidro, fecha o, o vidro que é São Paulo isso. Lá não tem. Lógico que tem assalto? Tem, mas é tudo muito mais leve. Aquilo foi uma mudança drástica, porque eu estava acostumado com a coisa. Ponto. Segunda coisa que aconteceu. Todo mundo que você chama dos seus amigos, com raras exceções. Tanto é que muitas das pessoas que eu chamava de amigo, eu parei de chamar. Vamos lá em casa? Aí ah, você mora muito longe. Aí ah, você mora muito longe. Ah, não quero. Então não quero. Então tudo foi ocorrendo. Prestador de serviço, mudança e tal. E eu entrei numa baita depressão. Não depressão. Eu entrei numa fadiga adrenal. Que é o quê? Acima do burnout, que é quando você está no estresse, trabalho máximo, existe algo chamado fadiga adrenal. O que, que a fadiga adrenal faz? Ela vai lá nas supras renais e ela dá uma travada em você. Eu engordei 5 quilos em uma semana sem mudar a alimentação. Porque ela dá um colapso no teu corpo. Então hoje, se você me pegar em 2020, você vai me ver com exatos quase 20 quilos a menos. Por quê? Porque a fadiga adrenal foi assim. Eu engordei quase 16 quilos em menos de um ano. E aí o que acontece? E aí, eu me afastei um pouco das redes sociais, me afastei um pouco do YouTube, avisei toda a minha audiência, não escondi ninguém e falei, galera, eu vou tratar. Então, ontem mesmo, eu estava falando na rádio, comentei isso. Teve uma moça que falou: Nossa, mas você é tão espiritual e entra em depressão, é que eu não tinha visto. Fia, não tem essa. Nós viemos para a vida para viver. Se você passa por um estágio de mudança que você não identifica, não é a espiritualidade que resolve a tua vida. A espiritualidade, ela é o teu suporte para você crescer e evoluir, não para resolver teu problema. Então ali eu tinha um problema real de mudança. Então no momento que vocês me ligaram, era um momento que assim, eu não posso fazer nada, eu não posso ter estresse, eu não posso ter nada. Aí eu comecei a fazer um tratamento com médico e show de bola. Entendeu? Porque era o meu corpo que estava doente, não a minha mente. Foi isso. O é só para ver se eu entendi a fadiga adrenal é quando você subitamente deixa de viver com a adrenalina do dia a dia o tempo todo e o corpo sente muita falta disso? É isso? Que Não é, o, o, existem quatro níveis de estresse: nível 1, 2, 3 e 4. O estresse 1 um é o normal. Ai tô nervoso. Bom. Uhum. O nível 2 é quando você fica nervoso mas é um nervoso que te, te, te pega né você tá aqui você tá meio nervoso o nível 3 ele já começa a atingir ansiedade e medo e aí o que acontece a pessoa ela tá agitada ela pode até ficar agressiva é aquela pessoa que não tem paciência para nada ela está estressada mesmo ela tá no nível 3 é a pessoa que grita no trânsito é a pessoa que não consegue ter é, calma para lidar com as coisas tal o nível 4 é quando esgota. A pessoa não tem mais vontade de nada. Então, quer dizer, é o burnout. Então, o burnout é quando a pessoa, por exemplo, você vê que uma pessoa com burnout numa empresa ou num trabalho, ela tem que ficar três meses a seis meses afastada. E um médico que foi quem me ensinou que era a fadiga adrenal, que é o Dr. Baracati, que foi o meu médico. Um dia eu estava vendo uma querida, uma amiga, que era a Marília, uh, que. Um beijo, Marília, entendeu? Que tinha emagrecido muito, eu queria naquele momento emagrecer, porque eu não entendia por que eu não emagrecia. Eu fazia dieta, fazia dieta e não emagrecia. Aí eu vi a Marília, ela tava magérrima. Eu falei, Marília, e aí? O que você fez? Ah, fiz com o Baracate, entendeu? Fui pro o Baracate. Quando eu entrei lá, eu me lembro que até a equipe dele, eu falei, meu, eu não sei, eu estou depressiva, eu não estou bem, sabe? Eu tenho um processo assim e tal, parará. E quando eu entrei com ele, para fazer a consulta, ele virou e falou: você passa por isso? Você passa por isso? Você passa por isso? Eu falei, pô, tô com um vidente na minha frente, né? <laughs> ele falou, não, você tem fadiga adrenal. Eu falei, o que é isso? Ele falou: é quando as renais entram em colapso. Que bom que você veio aqui. E aí eu tratei com ele e perdi 30 quilos. Só que é um tratamento que você demora de 3 a 4 anos, entendeu? E isso foi entre 2019 e 2020. Eu não podia ter. Então, por exemplo, uma das coisas que causa a fadiga adrenal, você não pode ficar sem dormir. Você tem que dormir no mínimo seis horas por noite. Para um cara que sempre dormiu três, quatro horas, não pode. Você não pode não beber água. Um cara que não bebe água, você começa. Você não pode aceitar o estresse e se manter no estresse, porque se você se mantém no estresse e vai abraçando, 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 você não pode fazer isso, porque o teu corpo acaba não reconstituindo o teu padrão. Então, mas foi o que eu fiz ué, eu tenho que salvar as pessoas, eu tenho que salvar aquele grupo, eu tenho que fazer isso. E aí quando eu fui para lá, meu, nossa. Mas foi incrível, foi incrível. Eu acho que é uma experiência hoje que eu vejo o número de pessoas que eu tenho ajudado com essa história. Com, com chegar, às vezes, eu estou numa live, eu faço café da manhã, às vezes, com a minha audiência, eu pego o remédio do médico, não mostro, não falo o que é, porque eu não sou médico. Claro, a pessoa tem que ir no médico se ela tiver com problema. Pego e faço, ó, estou tomando. Para com essa história de só cura espiritual. Às vezes, você precisa de um remédio. Se o teu corpo está doente, se a tua alma está doente, você precisa de um médium. Mas se o teu corpo está doente, você pode ter o médium mais o remédio. É. E aí a pessoa... Meu, você entra num equilíbrio, entendeu? Então, foi nesse momento que vocês me ligaram. Aí quando eu já melhorei, que agora faz dois meses pra cá, quando o pessoal daqui me ligou, né? E aí eu já falei, não, bora, vamos fazer e tal. Aí só tava com a preguiça do dia, né? Porque a família é muito longe, então vim na terça era mais, era mais difícil. É. Nós estamos ao vivo, gente. Chegou uma bomba aí, Ale, Vamos ver. Bomba de amor, chegou. Só, chegou, hein? Então lê aí pra nós. Tá falando aqui, ó. É... Ixi, Maria! Ela meio que tá dando uma. uma ela tá. Ela tá querendo. Não, não, não. Ela tá querendo. Ela tá pedindo uma jogada de cartas. Ainda não é a hora, mas nota então. É, ela tá falando aqui que o meu nome é Ana da Silva, nasci é, 2 de 10 de nove... 1961. E ela quer saber sobre a vida espiritual daqui para frente. É, vamos, vamos anotar para <laughs> Você quer provocar fazer o povo? No... É, pro. Aí você vai anot... vocês vão mandando superchat lá pro pessoal. Só vou fazer essa. Pode, Guru? Pode é. fazer. Uma essa. só só para mostrar que é boa. Só, bom. Mostrar só que é Porque só bom. aí a pessoa só começa a fazer mais superchat. Gente. Mas é no final, hein, Ajuda galera. essa galera. É. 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 Ajuda aí. Vamos, vamos lá. lá. Deixa eu ver como que é o nome dela. O nome dela é Ana da Silva. Ana da Silva. Hum. 2 de 10 de 1961. Ela quer saber sobre a vida espiritual daqui para frente. Se não vira live de tarô. Então mas, né? é. Aqui tá uma coisa assim é muito claro ó. Ela tem poder porque é a carta da lua ela tem intuição que é a carta da papisa, E ela tem um mago ela tirou três cartas de espiritualidade. Então quer dizer é uma pessoa espiritual é uma pessoa que tem uma uma força. O que é o mais complicado aqui é que ela precisa estudar este poder que ela tem dentro dela. Entendeu? E ela está indo por um caminho legal. Eu não acho que é ruim, não. Mas ela continua no estudo e vai ser legal. Provavelmente, normalmente, quem pergunta de espiritual às vezes também acha que pode estar tendo alguma dificuldade. Mas se ela sente uma dificuldade, é só ela focar nela que aquilo sai. E aí há uma limpeza e purificação. Mas eu vejo bem. Focar então no. No, no espiritual e no na espiritual. espiritualidade em questão de estudos. Bom, é, aí eu acho que eu queria fazer dois comentários, e aí o, o guru pode fazer as perguntas dele. É, o primeiro, acho que o primeiro ponto é sobre como você usa a espiritualidade para se suportar em momentos de dificuldade. Hum. Porque é exatamente essa questão. Ah, como é que alguém tão espiritualizado vai cair em depressão? Eu, eu assim, eu, a gente quer tentar entender, mas eu vou contar um pouco do nosso caso aqui. Né? Porque, bom, eu e o Guru, tá? a gente passou toda a dificuldade espiritual, física, emocional que você pode imaginar para esse programa acontecer. Né? Sim. E aí você começou, você falou da, né, da crise adrenal, e a, eu e o Guru a gente meio que ficou viciado na adrenalina do futuro incerto. Né? tipo de acordar de manhã e aí, guru o que, que vai acontecer vamos devolver o imóvel vamos desmontar tudo como é que vai ser o negócio aí de repente a gente encontra uma solução mas ao mesmo tempo isso é uma coisa que a gente sempre se falava assim né porque cada pessoa que vinha para cá trazia uma sabedoria tão importante pra gente uhum. que a gente usava aquilo para se estruturar né para conseguir suportar essa dificuldade que a gente tava passando que foram várias assim Por exemplo, esse exemplo que você deu mesmo tudo bem, você estava enfrentando uma. lutando contra uma, uma depressão. Mas, assim, no início a gente não conseguia convidado nenhum. Era, era, era meio que assim eu entrevistando o guru num programa, no outro era ele me entrevistando, depois ia entrevistando o, o diretor da mesa. Assim, as pessoas recusavam, simplesmente. Ah, não, não tem nada a ver, é muito estranho. A gente não gostou, eu não mexo com esse tema. Ai, é meio satânico, sabe? Ai, o, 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 o cenário dá medo. Então, assim. A gente viveu um, um, um drama absurdo, e, e, e os ensinamentos que a gente teve espirituais aqui ajudaram muito, né? O guru mesmo repetia sempre isso aqui para mim. Ele falou, nossa, é, a gente, é, se não fosse a, a, nossa, a nossa guiança, o nosso aprendizado espiritual que a gente não teria aguentado. Como que você consegue, é, vamos ver, quantificar, talvez. O poder que a sua espiritualidade teve nessa sua cura ou o papel que teve nesse caso. Assim, de, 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 de acelerar ou de, de, de. Eu acho que é assim, sabe, Eu acho. Chamei de Ale né? Nem sei saber se podia, né? O... Nossa, <laughs> então tá. É, o meu apelido ele é, ele é meio escroto, aqui foi o Guru que inventou, que é Xerminator. É... Olha o apelido, depois virou é? AstralNator. AstralNator. <laughs> projetator. E, e depois é, é. Projetator. <laughs> Eu acho que a espiritualidade. Uma coisa que a gente tem que entender, né? É... Se você pensar, tudo que eu obtive na minha vida, e, e olha, eu nem gosto às vezes de pegar e, e posicionar, porque se você, se você pensar em número de títulos em número de coisas que eu conquistei, em número de recordes que eu conquistei, parece que eu seria uma pessoa, ah, preguiça, né? Eu, eu, eu não gosto disso. Mas. Tudo que eu conquistei foi em questão de espiritualidade. Como sendo espiritualidade? Entendendo uma coisa, primeira situação muito óbvia: Deus não é humano. Eu descobri isso, isso me fez uma coisa incrível. Deus não é humano. Então, se Deus não é humano, Deus não fala esse vai se dar bem, esse vai se dar mal. Isso não existe. Entendeu? Deus dá poder 100% para todo mundo todos os dias, igualzinho. O mesmo poder que eu tenho. É o poder que você tem, é o poder que ele tem, é o poder que a audiência tem e está tudo lindo. Então Deus te deu isso. Agora o que você faz com isso é uma opção tua. E como que esta opção tua vai nascer através da tua história de vida, através dos ensinamentos que você teve, através uh, dos processos que você viveu, você entendeu? E essas experiências muitas vezes você não quer olhar de frente. Você não quer olhar para você e falar assim aí eu não estou me equilibrando, porque você tem medo até de se culpar. O problema é que muita gente chegou, teve uma aluno uma vez um dia para mim que falou assim: Pô, mestre, eu entro num curso de coach, aí eu entendo o que a pessoa fala, pô, porque você tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. E eu olho para mim e eu não consigo fazer nada disso. Eu saio de lá pior, porque eu me culpo por aquilo. Não, você não tem que se culpar, não existe culpa. Ninguém faz o pior. Ninguém ninguém faz o pior pode pensar eu sempre bato na tecla todos somos divinos o criminoso é divino ele é divino ele tem Deus dentro dele só que o que acontece uh, ele faz o melhor dele ele tá contra a sociedade uh, eu não gosto dele como a maior parte da sociedade eu não curto eu quero que ele aprenda que a vida não é assim eu quero que se ele cometer o crime ele vai pagar por aquilo mas se você conversar com ele ele acha que é o certo ele acha que ele está certo em fazer aquilo, porque ele foi injustiçado pela sociedade, porque ele teve um problema. Não pode descaracterizar. Eu tratei três anos de casos de abuso sexual. Eu tratei não do criminoso, eu tratei da pessoa que estava ali sofrendo. Da vítima. Da vítima, oxi. Uhum. E de casos de televisão gravíssimos. Porque como parapsicólogo, eu me formei nos Estados Unidos como parapsicólogo, me especializei na área de regressão, me doutorei na área de regressão, foi como eu fiquei famoso, né, você imagina um moleque de 21 anos chegar no Brasil com um diploma assinado pelo Dr. Brian Weiss, o maior médico do mundo em regressão, com best-seller e tal, então as pessoas piraram comigo, e aí o que acontece? E realmente eu tive essa consciência, então o que que acontece? Eu fui ver o que o cara fazia, o cara fazia, porque ele achava que aquilo era melhor, aquilo era o certo para ele, aquilo era o correto. Então, todo mundo faz aquilo que acha correto. Então, por isso que ninguém tem culpa. Só que aquilo que você acha que é correto, às vezes você está desviando o teu poder. Às vezes você está desviando a tua força. Então, qual é a primeira coisa quando você me pergunta? O que, que a gente passou? O que, que a gente tem que ver? E como eu me curei? Espera aí. Onde eu estava desviando o meu poder? Onde eu estava desviando a minha força? Será que eu aprendi a acreditar mais naquilo que eu estou fazendo? Será que eu aprendi a não procurar o público, mas fazer o público me procurar? Uma das grandes máximas do marketing. Descubra o seu público-alvo. Umas grandes máximas do Daniel Atala. Seja você mesmo. Quem quiser ficar com você, te procura. Eu nunca procurei meu público-alvo. Eu sou o que eu sou, tá lindo e maravilhoso. É o seu público que te descobriu, né? Minhas meu, meu, primeiras é aulas, quando eu falei que eu estava um espaço de 2.500 alunos, que eu tinha um espaço de 60, eu tive três alunos no meu primeiro curso. Detalhe, foi baralho cigano, não foi nem tarô, hein? Foi baralho cigano. Três pessoas eu tive. Uma era pagante, que era uma pessoa que tinha me conhecido, acho que na rádio, duas era a minha secretária, a pessoa que atendia <laughs> no meu espaço. <laughs> é. E tava tudo bem, eu tava feliz. Porque eu tinha três pessoas. Sabe? Eu entrei O ano passado. Foi ano passado que teve o estouro daquela rede social que tinha de. só de áudio. É... Eu cheguei lá naquela rede social. Como é que chama mesmo hum, Era meio best Clube mas... Club Club House. House. Club House. Club House. Eu cheguei no clube House, <laughs> eu me achava uma pessoa zé ninguém ali dentro. Eu não sabia de nada. Eu não conhecia ninguém, ninguém me conhecia. Depois eu descobri que não era verdade, que as pessoas sabiam quem eu era, muitos E eu, lá, pequenininho, eu abri as minhas salinhas. Tinha cinco pessoas. E eu estava fazendo. Feliz com aquelas cinco pessoas. Ah, mas você tem um canal de... Naquela época eu tinha um canal de um milhão e meio, um milhão e quatrocentos. Meu, nem aí. Eu tinha cinco pessoas que me ouviam. Então o que acontece? Como que a espiritualidade me ajudou? Deus não é humano. Deus me dá poder todo dia. Eu não tenho culpa. Tudo vai para a evolução. E se eu acreditar no bem e eu sempre valorizar o meu melhor vai dar certo. Vai dar certo. Se eu for eu mesmo e seguir meu coração, vai dar certo. Então, uma das coisas é que eu acho que assim, o que eu mais ensino hoje às pessoas é serem elas mesmas, elas melhorarem a vida delas e elas olharem para elas. Não adianta você ir rezar, né? Eu adoro seu um espiritualista que fala que vai para a balada. Eu adoro seu um espiritualista que fala que bebe gin. Eu adoro seu espiritualista que não fica naquele papinho de, ah, não sei o quê. Eu adoro seu espiritualista que fala, não tome banho de ervas. Se você não tá fazendo nada pela tua vida, não toma banho de ervas não, meu filho. Vai viver. Vai catar o seu marido, vai catar a sua esposa, vai dar um, um chego lá. Você entende? Por quê? Porque isso é vida. Sabe? Então, e aí que tá, né? Você vê, hoje eu tenho... Padres, pastores, bispos, uh, de igrejas evangélicas, todos que me seguem, pais de santos, zeladores, de... É, é fora do comum. A graus que eu cheguei foi o que eu falei. Por quê? Porque até se a pessoa chegar para mim e falar assim, oh, você não pode falar isso, não. Não, onde está escrito? Na Bíblia, então vamos falar de Bíblia. Ah, não, vamos falar do livro de São Cipriano. Vamos falar do livro de São Cipriano. Vamos falar de Orixá, vamos falar de Orixá. Para mim não tem problema. Vamos falar de projeção astral. Eu fiz os cinco anos com o professor Valdo Vieira. Valdo Sou projeciologista, Vieira. entendeu? Fiz projeciologista, adorei que vocês trouxeram Wagner Borges aqui. Não tive prazer de conhecer o Wagner, mas o Wagner é um cara incrível. O livro dele é maravilhoso. Você não estou vendo que está ali na mesa. É... Pô, é um cara incrível, um cara show de bola, entendeu? Então quer dizer, eu estudei muito, sabe? Você pega a minha biblioteca, tem mais de dois mil livros lidos. Então eu matava três livros num dia, sabe? Então o que, que acontece? Então eu acho que assim, o que eu fui estudado espiritual e hoje se eu encabeço aí, eu tenho mais de, nossa, foi o que eu falo, eu ajudo milhares de pessoas que hoje você pergunta para elas: quem é? Qual a tua religião? Sou espiritualista livre e quem está codificando tudo isso? o Daniel Atala, porque eu estou falando, gente, vamos viver, mas olha para você. Olha para você, para de pedir a Deus uma coisa e xingar o teu irmão do lado. Para de tratar as pessoas bem na rua e chegar na tua casa e estar tá com cara de ovo. Você é? Porque a pior coisa. Na rua você é mó polido, né? Na rua você é mó educado, você sorri, você é feliz. Aí você chega em casa e fica com aquela cara de ovo que eu falo, meu Deus do céu, eu, aquilo é um encosto, sabe? E você não tem como despachar aquele ser, porque tá ali, né? No teu sofá. Então isso é muito ruim. Sabe? Então, ontem eu atendi uma pessoa lá na rádio que ela vira e falou assim, ai mestre, eu acho que a minha, eu estou mal no, no trabalho, sabe, deve ter uma energia negativa, o que, que eu tenho? Eu falei, preguiça, você tem muita preguiça, você hum. não se especializa, você não busca um trabalho, você não faz nada, você quer que alguém salve as tuas contas. Eu quero saber o que, que você tem para oferecer para a empresa. Ela travou. Ela falou, é verdade. Eu falei, porque você não tem nada para oferecer para a empresa? Pode ver, a maior parte das pessoas que procuram um emprego, e infelizmente a gente sabe disso, gente, põe a mão na consciência, elas querem um trabalho. Me contrata porque eu preciso pagar minha conta. Me contrata porque eu preciso fazer aquilo. E o que você tem para me oferecer? Ah, eu faço o que você quiser porque eu sou o meu maior defeito é ser perfeccionista <laughs> é, eu, esse é o clássico né meu RH. maior defeito é ser perfeccionista <laughs> eu. É, qual é que eu sou o seu maior defeito é ser muito perfeccionista Sou muito um perfeccionista <laughs> eu, eu gosto de me entregar eu vi a camisa da empresa depois de contratado vai lá ver <laughs> porque a pessoa não tá e ela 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 deixa de ser ela então a gente começa e aí o problema é que assim tudo que você faz na vida para solucionar o fruto da árvore que está negativo, não faz a tua vida crescer. O que, que é isso? Se eu só consigo um emprego para pagar as contas, eu nunca vou ter dinheiro. Porque eu não construí uma árvore correta. Se eu só resolvo aquela briga do casamento e não aprendi a me relacionar, eu não vou ter um casamento correto. Então, se eu tenho um projeto e eu não estudei esse projeto, eu não vou ter esse projeto. O cenário de vocês é incrível, é maravilhoso. No dia que eu vi isso aqui, eu pirei. O guru fez uma, um stories. Eu falei, gente, ó, oh, gente, eu vou contar uma coisa: a gente tentou pegar o Ale para fazer <laughs> verdade, o verdade, cenário para a gente. Verdade. Tentamos. Verdade. O Victor ligou, falou: Ei, eu venho fazer o cenário porque é incrível. Eu acho que assim é, é o lúdico. Não é o satanista, é o lúdico. É, pois é, pois é. A é a criança, é. é a história de terror, é a história de alegria, é a história da magia. Tem tudo a ver. É isso mesmo. É maravilhoso, é. entendeu? Eu tô aqui, eu tô me sentindo super bem. Entendeu? Você pode brincar e falar, ah, eu medo do, do, do alien e tal. Mas é. no fundo é gostoso, você entendeu? E isso... É um padrão Ristor Channel. Pessoal da History, por favor. É, entre <risos> <risos> Chegou mais uma bomba aí, Lê, se quiser ler. Vamos Chegou, ver. mas no essa... final, esse, é É a mesma coisa, tá, é. estão é, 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 pedindo cartas. Nós vamos fazer no final, a gente abre ali e, e pode dar. Você guarda tudo aí, Gui? Guarda. Beleza. Mas agora eu, eu tenho. O, o Guru, é. É, você pagou quanto na consulta do Daniel naquela época? Posso falar? Pode, pode. Posso falar? Eu lembro. Bem, na época, eu, eu não sei se... Acho que ele fez um descontinho para mim, foi R$ 800. R$ reais. 800? Reais. Porra! Uma hora? É, não, 40 aí, minutos, pô, eu uma também. hora, ou às vezes, às vezes se dependesse, duas, três. É que mim. esse valor hoje é 10% do que você cobraria, é. né? Na verdade, não. A minha consulta, eu parei de atender em abril de 2001, de abril de 2021, eu optei por não atender, porque eu cheguei para minha secretária na época, virei para ela e falei assim... Primeiro, que para você marcar comigo tinha duas coisas. Uma, você tinha que saber o valor. Duas, você pagaria antecipado. E três, você teria que esperar. Então, e mesmo assim eu falava, não marca, não marca na agenda. E foi o dia que eu cheguei para ela, eu, achei, eu não sabia que ia acontecer isso. Eu não sabia, e eu falei, meu Deus do céu. Eu cheguei para ela achando que tinha, sei lá, 100 pessoas na minha fila de espera. Hum. Né? Eu falei para ela, cheguei, Marcita, quantas pessoas tem? Marcita, a Márcia, quantas pessoas tem na minha fila de espera? Ela falou 1.378 pessoas. Com um pagamento adiantado? Para pagar adiantado. Para não, não tinha liberado o pagamento. 1.378 pessoas. Valor da minha consulta na ela, na época, ela tinha mudado exatamente naquele período. De R$ 1.250 para R$ 1.520. Reais. Então, a minha consulta era R$ 1.520, reais, tempo médio de 40 a 45 minutos. Uhum. Esse é o meu valor de consulta. 1.378 pessoas na fila de espera. Mais de um milhão, ela vai cacetada. Eu viria, falei, eu não vou atender. Por quê? Porque as pessoas demoravam um ano, um ano e meio para passar comigo. E isso há muito tempo. E eu comecei... Eu, eu acho que eu tive um, um insight da vida... Eu falei assim, meu, não, eu não quero mais isso. Eu não quero mais as pessoas esperando muito tempo. Então, vem, meu, eu tô aqui no Instagram, pô, eu jogo um tarô ali, sabe? Toda semana eu tô na televisão, eu faço um tarô Responde que funciona pra caramba. É. O que funciona esse tarô Responde? Que é básico. Eu tiro duas cartas, você faz a tua pergunta, mentaliza o número e funciona. Eu não acreditava nisso quando eu comecei a fazer. No primeiro dia eu falei, gente, eu não sei se vai funcionar, ou não, mas vamos fazer. E eu comecei a eu perguntar nunca deu errado para mim então quer dizer eu comecei a fazer não eu vou abrir para todo mundo eu vou atender todo mundo uh, eu não vou mais cobrar para atender e aí você fala pô mas e aí você perdeu o seu ganho não eu tenho meus cursos entendeu você vê o último curso que eu fiz agora foi o primeiro foi prosperidade financeira e o segundo curso pentagrama pentagrama divino minha última turma de pentagrama divino tem 1.200 alunos entendeu do prosperidade financeira tem 1.017 alunos porque eu tinha tinha limitado a mil pessoas então eu não tenho uma turma minha que tenha menos de mil alunos entendeu então e eu falo pro o público gente obrigado valeu gratidão tudo que eu faço na minha vida tudo que eu tenho eu sou grato a eles Sem dar nomes claro o Daniel ele previu um, um, um grande acidente, num lugar não vou falar para não dar muito spoiler lá e que pegou fogo e tal não sei eu não sei se você vai lembrar dessa história lá que você fazia isso porque eu cheguei no nome dele por isso né como que eu cheguei no, no, no do Daniel ele tinha previsões muito assertivas Sim. e, e, e a, a pessoa não acatou e aconteceu o, o, o desastre É. O, porque durante muito tempo, até os meus 21 anos, eu fui guru, guru? não, guru, né? Guru, eu eu, que mas sou eu guru. guru. Eu fui <laughs> guru, eu fui consultor de grandes empresas. Então, eu só atendia empresários naquela época uh, para ter uma base. Uh, na época, ali, até meus 23 anos, eu cheguei a atender os três, três homens mais ricos do mundo. Então, é uma base de como que eu cheguei a, a postos altíssimos. E eu mas fazia que, o quê? Que homens? Então esse daí ele eu não pode falar é. não do, mundo? do mundo não, do mundo do mundo. Na verdade uma coisa eu posso falar por exemplo ah. que eu não preciso ir muito longe. Em 2020 eu representei a ação completa da Bulgari uh, galera que não ah minha audiência então estou contando porque é podcast. 2016 e 2017 eu representei a Cartier em todas as ações e o último lançamento da Cartier no Brasil que foi a coleção Amulete. Então, não existe o termo embaixador, mas você imagina, a Cartier Paris liberou para que o Daniel Atala atendesse só os clientes VIPs da Cartier, entendeu? Logo em seguida, eu fiz Bottega Veneta, fiz é, Lobotan e a última empresa que eu fiz agora, em 2021, como eu não estava bem, eu não quis fazer, foi a Bulgari. Então, só aí você imagina, os clientes VIPs da Bulgari. Ali só bilionários, eu só atendi bilionários e tal. E são empresas que me contrataram para fazer esse trabalho, então eu posso falar tranquilamente. Então eu sempre trabalhei com grandes empresas e sempre me dediquei à dona de casa, ao, ao desempregado, ao pai de família, porque eu sempre achei que todo mundo é igual, sabe? Para mim, não importa se o cara tem bilhões na conta. Eu tenho um curso de prosperidade financeira que eu formei quatro bilionários. Quatro bilionários. Eu não sou bilionário porque eu não tenho esse objetivo na vida. O guru formou um. um. Um bilionário. Com o curso dele. Milionário, milionário. Milionário, milionário. milionário. Você acredita? bilionário. Bilionário é eu, tá, eu tinha três bilionários formados por mim. Agora eu tenho uma quarta que ela conseguiu atingir. E milionários, assim. Um nossa, um monte. O, o, o Daniel, resumindo essa história, porque ficou meio espacial, eu, eu vou contar de uma forma por cima, Sim. assim. Ele falou, ó. Vai explodir um troço aí, vocês vão ter que parar com essa empresa. Era um negócio gigantesco. Sim, sim. É uma das maiores e empresas. E ninguém botou fé no, no jogo dele lá. E o bagulho explodiu. É. Porque <laughs> o que, que eu trabalhava? Eu trabalhava, quando eu parei de trabalhar, eu tinha 18 famílias. Não faço mais isso também, porque isso desgasta demais. E tudo que rolava na vida delas, eu tinha que prever antes. Então, por exemplo, eu cuidava desde a estrutura de Feng Shui do ambiente delas até a estrutura de, uh, de cada família, do que vai acontecer com tal pessoa, do que vai ocorrer com aquela empresa. Então, eu tinha que avisar sempre antes, entendeu? Esse caso que ele explicou foi um caso que saiu na mídia tal, para tudo quanto é lugar, porque foi uma das grandes empresas. E eu falei, ó, vai estourar um dos galpões de vocês. E o cara falou, ah, não, mas, tá, mas tudo bem. Eu só vou olhar os seguros. Ele ainda olhou os seguros de todos os galpões. Por sorte, ele alinhou tudo e não teve perda. Porque era esse o meu trabalho: fazer uma empresa funcionar perfeitamente. Só que é desgastante é desgastante porque eu ficava com a vida inteira atendendo essas pessoas. Aí eu também mudei esse caminho também e falei: não quero. Voltei em 2016, porque é, a própria Cartier me procurou é, e falou: não, vamos lá, Daniel. E uma. Querida lá de dentro falou e eu falei, vou, mas não quero viver essa vida de ser guru de grandes empresas, de ser grandes empresários, entendeu? Mas atendi muita gente. Mas é, assim, é... Eu queria uma água, gente. Eu claro, não. claro. Obrigado. Eu eu confesso que eu tô, eu tô muito impressionado, porque as pessoas estão no chat aqui estão hum. perguntando é, aonde que tá. A paranormalidade do, da nossa história, né? Ok, só que assim descobriu o futuro, não é paranormalidade? Tudo isso que você está contando, a sua, a sua vida é um exemplo de paranormalidade absurda. Assim, é uma Sim. coisa muito impressionante. A, a, a riqueza que você gerou, a riqueza que você movimentou Sim. em torno desse seu dom, assim é, é algo é inexplicável. Assim, você tem alguma como é que você explica isso? Assim, é, é muito impressionante, realmente. E eu vou dizer uma coisa, é... uhum. Ale. É... Eu acho que assim, eu entendo o que as pessoas estão passando, porque assim, eu fui para tantos ambientes. Uh, tanto é que quando vocês me procuraram, né? uh, hoje, essa semana, <laughs> para o que, que a gente vai colocar uh, para a gente chamar o Daniel Atala. Né? E eu vou te falar uma coisa. Eu sou tarólogo. Eu sou numerólogo, eu sou astrólogo, eu sou cartomante porque eu jogo baralho cigano, uh, eu sou quirólogo porque eu leio mão, eu sou criador de técnicas como leitura facial, oracular, eu criei essa técnica, eu criei a numerologia divina, eu criei o pentagrama divino, o sistema de tarot que eu ministro, uh, fui eu, eu comecei a jogar tarot com 9 anos, entendeu? E os dons que você vai vendo foram assim eu nunca às vezes até eu tô muito assim né eu próprio tô em choque aqui no programa porque eu nunca me abri tanto no programa e, e, e nunca falei essas coisas né não sei vamos deixar vamos deixar acontecer né E aí o que que acontece e durante muitos anos eu participei de vários bastidores das vidas esotéricas de pessoas. A maior parte das pessoas que vocês uh, trouxeram aqui, uh, uma outra eu conheço, uma outra eu formei, entendeu? E tá tudo bem, e tá tudo bem, né? Como eu falei, eu fiquei 20 anos na rádio, agora a rádio me chamou de volta para que eu pudesse dar uma força lá e estar tá junto com eles. Eu, bora, sou grato pela rádio. Então, quer dizer, e fiquei durante 13 anos sendo o maior ibope da rádio mundial, né? Isso saiu em matéria da Isto É, uma matéria meio assim, tudo bem, né? que eram os empresários do esoterismo. Entendeu? Ah, eu mandei no grupo, é, eu mandei, estava é, lá. Empresário. Então é uma coisa, é, realmente é uma coisa absurda mesmo, é, é inacreditável. É inacreditável. É inacreditável. É. Então quer dizer, você vê, eu cheguei a, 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 a esse tipo de, de, de processo, né? Então, só que todo mundo chegava para mim e falava, o que você é? O que você é? E era um, uma novela, né? Porque eu sou o quê? Eu sou um bruxo. Eu, por exemplo, fui no Jô Soares. Né? Ele chega lá e fala: Não, porque o bruxo Daniel Matala e o Jô, que sempre quebrou todos os esotéricos, vai ver a entrevista com o Jô. O Jô me amou. O Jô chegou, pegou meu tarô na mão. Meu, que tarô lindo, eu adoro tarô, não sei o quê. E, e a entrevista também foi igual. Eu fui lá falar. Acho que de leitura facial a gente falou de tarô, a gente falou de espiritualidade, a gente falou de tudo. Aí eu fui no pânico. Olha outro programa incrível que eu fui. É... O Emílio não acredita em nada disso, né? O Emílio não acredita em nada disso. Assiste o primeiro programa. A primeira vez que eu fui no pânico. Fui duas vezes no pânico, na rádio, fora as várias vezes que eu fui no pânico na, na TV. O Emílio virou. Terminou o programa e falou assim, no programa, ao vivo. Ele falou, meu Deus, você é incrível. Gente, é absurdo, é absurdo o que eu estou vendo aqui, esse cara tal. O, Emí... o Emílio falando isso, o Daniel, que era do grupo do Pânico, eu não me lembro qual personagem que ele fazia, falando, eu preciso passar com você. O Evandro Santos saiu de lá, eu terminei o programa, ele saiu e foi para a escola. Não, você vai me atender hoje, eu não vou esperar um <laughs> ano. Você pode parar e foi passar comigo. E o pânico, por exemplo, sempre me tratou muito bem. Eu nunca tive uma vírgula com o pânico. E eles brincavam com todo mundo, né? Eles jogavam com todo mundo. Aí eles me ligavam e falavam: eu vou fazer essa matéria. Eu falava: se vocês fizerem essa matéria vocês me usarem, vocês vão ver. Porque, meu, isso é uma coisa que eu fui entendendo na minha vida. Então, hoje, eu cheguei num patamar que eu entendo assim: eu precisava trazer as pessoas quem eu sou, né? Da onde veio tudo isso, sabe? Então, é o cara que faz um ritual e que. As pessoas vêm efeitos, que elas falam: "Meu Deus do céu. Não pode ser. Isso não existe. Não existe porque o meu aluno sabe fazer. Porque o meu aluno sabe invocar isso, porque o meu aluno sabe trabalhar isso. Sabe? O cara vai lá ver o que acontecer e eu faço o aluno fazer isso. Só que hoje as pessoas me conhecem como quem? O cara da espiritualidade livre. De um ano para cá, eu comecei com isso em 2000, na verdade. Toda a minha história com a espiritualidade livre nasceu em 2015, quando eu fui para Glastonbury. Na Torre de Thor, que é um ponto que diz que é a conexão com Avalon, eu fiquei lá 45 minutos meditando. E aí, meu, veio um nome chamado Ser Divino, né? Um dos sacerdotes, um dos grandes magos e um excelente profissional veio aqui, foi comigo na época para Glastonbury, esteve aqui com vocês também, e aí eu estava lá. Aí eu saí de lá, que é o Luiz Neto, um ah, incrível, ah, Luiz tá, Neto, sim. incrível. A gente adorou. Eu é. assisti o uh, programa dele, vi, vi que ele falou. Um é, beijo, né? Lu, você é incrível, um excelente mestre de Feng Shui, entendeu? Com certeza um baita profissional. E nós lá em Glastonbury, a Tradição Ser Divino, foi a que eu fundei. E aí eu cheguei e falei assim, saí de lá e falei assim, vai ser ser divino quando eu fui pro YouTube essas coisas. Vai ser ser divino. Eu vou chegar e falar: Olá, ser divino. Nossa, todo mundo usou da minha cara. Mas não teve um. Até <laughs> o Lu, naquela época, Lu, tá falou: vai depois ele, pá, não, tá certo, é isso. Bora, vamos fazer ser divino. E o ser divino nasceu com uma base de magia, com uma base celta, com uma base uh, hinduísta, com uma base. O fato é que com uma base espiritualista livre. E aí eu comecei a levar isso para as pessoas. Por isso eu. Mudei agora, tirei o nome do canal como Escola Esotérica, a escola esotérica não existe mais, o Daniel parou de jogar tarô, porque chegava uma hora que a pessoa tinha que entender o que. E o que que. O meu objetivo de vida. Qual foi o meu maior objetivo de vida? Meu, fazer com que as pessoas não sofressem. Eu fui um cara que eu sofri bullying, eu tive separação dos pais, eu fui humilhado, eu fui traído. Até hoje, eu posso dizer. E quando eu estava no Club House, teve um dia que eu cheguei assim, falei, eu tava numa, foi acho que era uma das, das célebres salas do Club House. Eu cheguei para todo mundo e tal, abri a sala, e aí tava todo mundo, começou a bombar, bombar, bombar. Meu, a gente juntou milhares de pessoas naquela sala, explodiu a sala. Por quê? Porque eu virei e falei assim, e aí gente, o que, que tá acontecendo hoje e tal? E eu fazia as salas pro vó do Draft, do minha sala, eu falei assim, então é que hoje eu fui chifrado. Eu tomei um chifre que não foi um chifrinho, mas foi o um chifre, gente. Foi um chifre tão gostoso. <laughs> Sabe aquele chifre que. É, né? aí o boconzinho. Su... Não, <laughs> Aí o começou a suar, porque chifre é que nem vacina, dói a primeira. <laughs> São duas certezas na vida. E todo mundo começou a ver como eu entendi aquele processo. Né? Então, quer dizer, até hoje, já passei por traição, já passei por perda, já passei por saúde, e tá tudo bem. E, meu, e tudo na minha vida é buscar com que a pessoa não precise passar por isso. Então, eu acho que eu passei muitas coisas ruins para poder fazer com que as pessoas não passassem. Porque não é fácil, por exemplo, que nem eu fiz colégio militar. Então, imagina você. Uh, eu passei três anos praticamente de bullying no colégio militar. Eu não tenho amigos do colégio militar. Às vezes, as pessoas me ligam. Ah, é porque eu fui amigo do colégio, do eu ia falar, ah, obrigado meu. Na hora que eu tava sofrendo bullying, na hora que eu tava sendo ofendido, na hora que eu tava sendo xingado, ninguém me passava a mão na cabeça, não. Não é que eu tenho guardo mágoa, eu não guardo mágoa, eu guardo nomes, entendeu? <laughs> é diferente. Eu, guardo nada, eu guardo <laughs> nomes. E concordo, você não vai concordo. fazer mais mal para mim. Agora, porque agora, ah, é o Daniel Atala. Mas naquela época eu não era o Daniel Atala, não. Naquela época se lascava. E bullying não é bonito. Bullying não é legal. Então, eu com a minha audiência... Todo mundo sabe. Entra um dia lá na minha audiência, vê, deve ter um monte de gente assistindo, um monte de gente vai assistir o programa tal. Entra lá e fala um ai meu. Eles vão voar em cima de você tanto quanto eu vou voar em cima de quem falar deles. Porque quem é fiel a mim, foi o que eu falei: o guru é um cara que eu amo de paixão, não preciso conviver com ele. Eu sei quem ele é. Se ele um dia chegar para mim e falar, Daniel, negócio é o seguinte: Claudio entortou, ô meu amigo, bora, vamos resolver ou me dá o nome para o caldeirão queimar <laughs> ou... ou vamos fazer é. a gente tem o um nome para te dar aí <laughs> né, que é isso porque é isso e eu ensino isso então na minha vida eu peguei e, e tá tudo bem sabe e eu fui entender essa espiritualidade então hoje eu posso trazer uma técnica única posso mas eu queria mais passar quando vocês me chamaram foi que eu falei eu queria mais passar a vida eu queria mais passar uma experiência eu queria mais contar eu vim com uma cabeça. Eu acho que assim, hoje eu já me dou o direito de, por exemplo, ir para uma rádio e fazer 23 minutos e não anunciar. Eu não preciso anunciar nada, entendeu? A minha audiência já procura, ele já entra em desespero. Eu vou fazer, vou anunciar para você ficar tranquilo. Vou fazer o fechamento de corpo, dia 11 de junho. Meu, as pessoas estão desesperadas para que eu abra as inscrições. Eu estou mais ou menos abrindo, elas já estão desesperadas. Aí meu web designer lá fez um site que não está legal hoje, vai ter que mudar amanhã. Eu estava olhando hoje na reunião e tá algumas coisas que estão erradas. Ele pegou de um local, sei lá o que, que ele fez. E mesmo assim, as pessoas estão comprando. Porque elas não olham mais, porque é uma confiança que você cria. Isso é incrível. É incrível você ser uma pessoa verdadeira, ser uma pessoa confiável. Isso é o que eu mais ensino, meu. Eu acho que você vai me encontrar hoje aqui, você vai me encontrar na balada amanhã, você vai me encontrar no shopping e você vai ver o Daniel, entendeu? Você vai ver as pessoas. Eu fui em Budas Artes no domingo, foi incrível. As pessoas me abraçando, me beijando, sabe? Pá, e tal. Acabou. Ah, mas uma pessoa não vai gostar de você. Provavelmente. Você Provavelmente. comeu num restaurante lá, eu vi no Stories, né? Meu, é bom aquele restaurante. Foi bom qualquer. É... Qualquer. que era? Quinta... Quinta do Conde, acho. Acho que é Quinta do Conde, era uma vielinha lá. Eu não Cor, me lembro era aqueles coma à vontade. Em... Ah, Empório pode... São Pedro. Em São Pedro. Meu, aí, ó, Empório São Pedro. Eu nem me deu, eu, nem eu, eu, me eu deu a comida. De lá, mas eles não dão comida, não, meu. É, então não Não, não queremos mais, não. não. Não vale. Não quero Não deram, não deram comida, não. Mas a menina. Lá... Era bom, mas era bom. É bom. Meu. Não, é legal quando é bom. É bom. Falar que é barato, depois eu fui ver o preço da é. conta, não é, não. Mas é bom. É bom. Eu faço isso. Você viu o Alto da Serra, eu fiz no Instagram. Foi um doce de leite que eu comprei. Comprei em Monte Verde. não é merchandising nada, eu gostei uhum. Uhum. e eu falo vou não, é fazer incrível. a propaganda porque é, é legal, que é, é bom. Eu não tenho público, isso ah. é um problema. Eu não tenho público, eu queria alguém que pode me patrocinar, um por publi. favor. Não tenho. Meu, na verdade acho que a única, <laughs> como o universo é engraçado, né? Uh, nesse caso tirando a brincadeira, mas é caro gente, mas assim vale a pena, tá? É caro, mas vale a pena, tá? Não é que, que eu acho que o caro, eu digo que para mim não foi caro. É porque depois eu pensei para a audiência. Porque o Vitor pediu lá um polvo. O que, que ele pediu, gente? Um pato. Quando veio R$ 135 reais o pato, eu falei, pô, caro, hein? Porque é mais caro de alguns outros locais aqui em São Paulo. Sim, é, é um... Por isso que eu achei caro. Eu falei, eu recomendei para a audiência. E eu pensei, poxa, naquela dona de casa que vai lá, porque o Daniel falou e eu... Por isso que eu falei caro, tá? Então vamos retirar o caro negativo. Eu digo que caro é aquilo que você não quer. Entendeu? Eu, para mim, não tenho valor de preço. Se eu quiser uma coisa, meu amigo, pode ser o preço que for, eu vou pagar. Então, o que, que acontece? Eu acho que a, a, a história da publi, eu, eu nunca fiz. Não faço. Porque as pessoas não me procuram. Mas, como o universo é engraçado, né? É, tem um condimento. Vamos falar assim que fica melhor. Tem um condimento. Que sacola. Eu vou falar, que eu já falei até de mim, ninguém vai saber qual é. Eu tinha lá na minha, na minha escola o pessoal que fazia, fazia lanche essas coisas. Eu adoro cachorro-quente, adoro cachorro-quente. E eu adoro mostarda, adoro mostarda. Mostarda para mim é uma coisa assim. Todo mundo gosta de ketchup, eu gosto de mostarda. Eu Também gosto de mostarda. Meu, você vai no, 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 fast, no fast food? No se chama. Fast food mostarda. Eu já é. comi arroz com mostarda. <laughs> você põe no arroz assim e joga mostarda. E tem uma mostarda que o povo comprou uma vez. Eu falei, meu Deus do céu, eu não quero essa mostarda. Gente, vocês não põem isso aqui para vender lanche aqui dentro. Essa mostarda é horrível, essa mostarda é péssima. <laughs> Qual foi a pública que veio me chamar? Dessa mostarda. Nossa. Vamos fazer um negócio astral com a mostarda? Você pode ser o nosso garoto propaganda? Porque eu fui de uma marca de... Hoje, pelo que parece, eles são a maior marca de hambúrgueres do país. Eu fui a... Vamos falar, é a Burger. Eu fui o menino propaganda da ah. Burger final de ano, entendeu? Fui lá, fiz tudo. Você comprava um lanche do Burger, você ganhava um, um, um QR Code que apareceu fazendo previsão. Olha! Tal. É, Só. foi. Fui o menino propaganda do Burger, entendeu? Uhum. E Manda aí... pra gente isso aí. Não tem mais, a gente faz. E aí, essa marca de mostarda veio Vem me procurar. Em cima eu falei, eu não vou fazer, meu. Não, porque não tem... Ligão. Não, e aí eles aumentaram o preço. Eu falei, não vou fazer. Aumentaram de novo. Aí eu falei, puxa, meu, até mostarda que era boa essa grana. Mas, mil é tão ruim aquela mostarda. Você põe aquela mostarda no, no catch no... no, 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 coisa. no estraga. estraga o lanche. É, mostarda é claro. do Himalaia. Depois eu quero saber. <laughs> Chegou bomba é de tarô? Se for pergunta, não, você não, fala. É. Chegou só o um amor mesmo aqui. Então... O Cícero tá assistindo. Ah, o Cícero, é. nosso... Ficou irmão patrocinador, Conselheiro, né? Conselheiro. Aliás, é. no, no, na, na live do Apocalipse, se não fosse o Donate dele, não, não iríamos chegar, né? O Donate dele foi. É verdade, é verdade. Cícero então, que é, um grande que é Cícero. Um, um amigo, ele sempre tá mandando aí. É, muito obrigado. Ele falou sucesso aí hoje, sempre. Forte abraço. Muito bom, muito bom. Falando em começo de carreira, tem uma parte legal que eu conversei com você que aí a gente vai falar pro Sherminator que ele começou esse projeto querendo brincar um pouco com magias perigosas. Eu queria que você contasse que você brincou com calma fogo. Aí. Pera, pera, calma. Desculpa eu te interromper. Sim. Só que as pessoas estão indo no meu Instagram pessoal. Falar para me não condenar. Peixe. Com Me mesmo. que absurdo. Condemem. Ele queria você fazer magia não, negra aqui na mesa. Aí. É mentira. Magia isso é uma negra na mesa. Do, do guru. <laughs> Ele inventou isso aí. Pra, pra, pra criar um movimento. Meu, tem... é, tô... é sério. Tem gente falando, que menino idiota! Está brincando com coisas que não conhece. Você irá se dar muito mal nessa vida. e sei... Tô sério? Então, calma, vamos falar que o Daniel brincou com fogo, literalmente, no começo da carreira dele. Não sei se acha que você nunca contou isso. Meu é, é Brincou assim com né? fogo é, não. São ele São sabia fazer umas magias bem loucas é né? na verdade foi com o São Cipriano mesmo foi com isso né é que assim trabalho com o fogo brinco com o fogo mas o que ele está dizendo foi de São Cipriano eu por exemplo São Cipriano é um livro que eu fiquei louco com São Cipriano meu. eu no começo eu li São Cipriano que nem doido e tem uma história que se você pegar o livro capa preta de São Cipriano e ler ele inteirinho <laughs> Você tem que ler ele inteirinho. E deixar ele na sua casa, ele começa a causar problemas. E começa a quebrar tudo. E dito e feito. E dito e feito. Eu tive, eu, eu tenho o seu lá hoje em casa, guardadinho, mas eu não li o livro inteiro. E tinha um mas livro. ele está guardado onde Não, numa, numa então, caixa o que, que aconteceu. De, de não, meu, o que, que aconteceu? Uh, eu tinha esse livro, eu era louco, eu lia toda noite, toda noite, toda noite eu li aquele livro. E ficava pirando naquelas coisas. Nunca fiz. Porque eu sa... O livro de São Cipriano, principalmente aquele que eu tinha, que eu nunca mais vi aquela edição, era uma edição de capa vermelha com figuras pretas na capa. Né? Os desenhos eram em preto. Uh, tinha muita muita coisa do mal mesmo, né? muita judiação. Sabe? Gatos são seres abençoados, sagrados, protegem a nossa energia, protegem a nossa casa. Eu tenho gatos, amo gatos. E de uma hora para outra ali tem coisas de maltratar de gato, tem coisas de maltratar de cachorro, é muito louco isso. Só que eu adorava aquele livro, eu li aquele livro. é uma atração pelo oculto. E eu tinha um tio meu em Barretos que era vidente mesmo, Ele era vidente do vidente. E aí ele, nossa, o cara tinha muita coisa. Mas vamos contar essa história do livro. Então, mas saibam que ele era bem vidente. Aí o que aconteceu? Esse cara fez o quê? Um dia eu estava lá para ir embora para São Paulo. Meu tio virou assim para minha mãe. Eu estava tomando café na cozinha. Aí tinha uma sala de jantar. Meu tio virou e falou assim... Ô oh Marli, você tem um livro na sua casa? É, sei lá, de Cruz de Caravaca, é, é São Cipriano, alguma coisa assim. Minha mãe ficou... Não... É um livro... Com é, uma capa vermelha, tem umas coisas em preto. Porque você falou que tudo está quebrando na sua casa, né? Está tudo difícil lá na sua casa. Na hora eu ouvi. Eu assim, quietinho, tomando meu café e molhando né, o pão no, no, no café com leite, né? Porque tem que chuchar o pão ali. Eu comendo e eu quieto falando, não, não fala do meu livro, não fala do meu livro, não fala do meu livro. Minha mãe, não, não se lembra. Não. Está no quarto do Daniel. No armário dele, na segunda prateleira, no ponto esquerdo, assim, tá lá o livro. Eu falei... Eu lia toda noite, eu sabia onde estava. Falei, meu, não acredito que ele falou. Aí minha mãe, Daniel, tem um livro de São Cipriano lá. Ou de Cruz de Carvalho? Falei, tem, mãe. Lembra que a senhora queria o de São Manso e São Marco para fazer o um negócio da chave? Então, tem o de São Cipriano. Aí eu peguei, eu cheguei em casa, ela me obrigou a jogar fora o livro. Aí eu peguei, eu ia pro colégio depois, fiz o quê? Fui lá, fui para... Perto ali, que tinha perto da encruz, até não era porque era na incrusa mas aqui era um local que tinha. Botei o livro debaixo de uma pedra. Quando eu voltei do colégio, o livro não tava mais lá. Nunca mais tive aquele livro, mas realmente as coisas pararam de quebrar em casa. E aí, mais tarde, eu era adolescente, mais tarde eu fui estudar. E realmente tem coisas que são problemáticas na casa, coisas que podem ser. Eu não gosto muito desse termo, mas são coisas amaldiçoadas. Por causa dos seus criadores. Então não é brincadeira que algumas coisas, dependendo de como você aciona elas, tal. E a história que você fez um olho assim, de hum, São Marcos e São Manso, é que tem um papo que os antigos usavam, que eles enrolam a chave assim, aí eles põem no meio do livro, aí você fica segurando o dedo assim, assim. Aí você invoca um espírito, e o livro tá aqui, né? Aí ele roda, sozinho. É muito louco. É muito louco, mas eu não sei se funciona. Mas é louco, é Que dá um medo, dá. É tipo aquela história do copo que você põe a mão assim, o copo fica rodando. É São Marcos, São Mano. Você compra, põe a chave assim, aí você enrola, amarra com barbante e amarra aqui. Aí você pega, faz lá uma oração, invoca o espírito que está lá perto de você e fica as duas pessoas. Aí você fala: Eu quero saber não sei o quê, Aí o livro roda sozinho. É muito louco. É muito louco. Se funciona, se é o seu dedo rodando, eu não sei, mas. Como é, que tá é o, o chat o... aí tá ficando doido com esse não, papo o, ou não? os nossos seguidores aqui de Portugal, muitas pessoas de Portugal, nossos queridos. É, aliás, nós estamos muito internacional, hein? Estamos muito estamos inter... mesmo. Já é. vi várias pessoas aqui. Austrália, de... tudo que é lugar do mundo. Japão, é. França, todo mundo mandando DM. Suécia que mandou lá é, sempre. Muito legal. Eles estão falando aqui o seguinte. É. Que estão falando aqui que lá em Portugal eles têm um, uma, uma coisa popular lá que diz que quem lê esse livro fica louco. É verdade. E aí parece que mesmo at, até a versão em PDF é perigosa. É, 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 é o livro é perigoso. O livro é perigoso. A é gente, gente conversou, o Daniel não vai lembrar porque ele atende muita pessoa, a gente conversou, é que você, ficou, você queria mexer no YouTube, eu fiquei a tarde inteira com você Sim. lá em 2016 e tal. E aí a gente começou a conversar de coisas perigosas lá. <laughs> É, e que eu considero, pelo menos, né? E você falou que tinha, acho que no YouTube, é, uma coisa em latim que era perigoso ouvir. O... Eu sei qualquer. É... Que eu tinha perguntado da Xuxa. Ah... Todo mundo gosta <laughs> muito da Xuxa satânica. <laughs> Bom, vamos lá. Uh, primeiro um beijo pessoal de Portugal. É muito legal vocês terem audiência em Portugal também. Amo Portugal. Amo, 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 Tem uma audiência imensa em Portugal. Depois conto essa história. Mas sobre o livro, sobre o que tem no YouTube? Tem um filme que chama A Profecia do Demian que a ah, o como que chama o agora ferrou né não é CD não é vinil é DVD a VHS ah, é. PlayStation PlayStation não <laughs> uh, o streaming dele é. se você tocar o, C... o eu vou falar CD gente vou falar é, CD ao contrário. se você usar o C... não, não não precisa ser ao contrário não? se CD você não tocar não rodam, o fazer. CD inteiro dele, na sua casa, ele invoca energias negativas, porque ele é uma invocação completa. O CD da profecia. É uma missa negra? O que, que é? É uma missa negra. Da profecia. Seria mais ou menos ah, uma é um missa filme? negra. É um filme. Da profecia, ah, que teve tá. os quatro uh, episódios, que era um menininho que nasceu, ele tinha o número 666, é. e aí conta Eu toda a história, ele é o um anticristo. Filme. É antigo. O Colley vai colocar lá. Saiba invocar o demônio na sua cara, um corte já. É. e não é bom. nunca isso. faça isso. Não é, faz, deve ser bom invocar o demônio. Não, não, mas não. então em Hollywood é um filme, é. Mas se você pensar, Poltergeist, quantas pessoas morreram? Quase todos é isso, o fato de ser um filme, de um fato de ser uma obra pensada no entretenimento, é. não hum. descarta o fato de que ela possa ter sido é. pensada para invocar, é. exatamente. E, e, né? mas, e o DNA. Se você pegar e colocar, por exemplo, pega o CD do Exorcista, que na época tinha o Exorcista original. Põe para você ouvir. Fica lá ouvindo a primeira música, a segunda. Meu, é tão distorcido os sons que a tua cabeça, se sai de lá, você fica meio assim. É. Porque é feito pra isso, pra distorcer o seu pensamento. Então fica aquela coisa louca, ai, ah, você tá meu, num choque emocional. Peço. E tinha umas 5, 6 pessoas ali na sala, e o Daniel pegou e começou a tocar Não, não, para, para, a gente não é. teve. Ele trollou, você trollou é. todo Exato, mundo porque lá. Pega, é pesado o negócio. Eu vou tocar aqui. <laughs> é, não, será bom de ter um exemplar, mas agora me veio não aqui uma, uma ideia na cabeça: seria bom de ter um disco da Xuxa, esse disco satânico é pra, mesmo, não é, pra é, botar cara. no nosso é O da Xuxa, até hoje eu não, não sei se é. Verdade, não, isso não, é a história, não é não. Papo é, não é, não é mais é um item curioso da história. É só um o disco. Cultista. Eu já fiz, um fala Vendido. que eu te escuto. Foi sobre esse disco. Sobre, sobre é a Xuxa. é tudo balela. Fala é. que eu te escuto? Da, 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 da Record. Da Record, filho. eu o já primeiro fiz primeiro programa. Vezes. Acho que foi, né? Você ah, não é, eu fiz vários, Fala que eu te escuto. Ah. Eu fiz, na verdade, três vezes. Aí cheguei uma hora que eu não quis mais fazer, porque meu, eu tava viajando. E aí eu mandava pessoas do meu espaço. Mas A Record, é... os pastores me procuram. Eu sou uma pessoa amada, aquele assim. Mas <laughs> eles não falam que o que você faz é coisa do demônio? Não, não. Bruxo, ex-bruxo, conta verdade. Bruxo, Não, verdade. Não, é? não, eles não falam nada. Especialista <laughs> em área espiritual vem falar sobre satanismo. Bora falar sobre ah, você tá. Especialista tal. É. e tal. Mas você ele... falou da Xuxa lá? Falei da Xuxa, foi a primeira que, que, participação. Que, que... Que... A matéria era exatamente isso. Se a Xuxa tinha um pacto com o, o demônio. Eu falei que não, entendeu? Era simples assim. Até porque se ela tivesse, eu não ia falar, porque vai que ela mande alguém em mim. É. <laughs> não, mas eu falei que não, não tinha mesmo. Não, é, é porque a gente está falando desse negócio de, de evangélico, a gente tem uma dificuldade muito grande aqui que os evangélicos é difícil, e os crentes não né? gostam da gente. Não façam isso. Eles têm que entender por... que não, não tem isso. É. é que eles não entendem, porque é um processo de símbolos, né? E eu acho que, assim, de novo. A gente tem que entender o que é lúdico e o que é verdadeiro. Hum, é, isso. é exatamente. Sim, sim. Então, por sim. exemplo, uh, o lúdico é aquilo que mexe com a sua mente, é aquilo que mexe com a tua criança interior, é a sensação, é tão gosto, gente. Vocês não têm noção do como é gostoso vir aqui. Eu não sei se vocês deixam o povo vir aqui, vocês vão deixar o povo deixa? A gente vendeu o ingresso e vendeu. E vendeu, vendeu o ingresso, vendeu um show bola. É. mesmo. Pra sentar ali no sofá. É incrível. E o sofá é bom. O sofá é, é bom. Sentar no sofá. Tem que tá. pegar, meu, vim aqui e curtir, porque meu, você tá entrando num mundo cê Harry tá Potter é, aqui. é o mundo do Harry Potter. <laughs> Só que o que acontece? Eu acho que a pessoa ela não entende isso, ela não consegue entender que aquilo não faz parte da tua crença pessoal, né? Ninguém vai pegar ali, ficar com a vela e ah, vou fazer o um negócio. Tudo bem que ele quis fazer uma janela aqui, né? Tentou. Tentou. É, é uma coisa. Foi complicada. ver. Ele vai se ferrar eu lá nas dele. Seu é um menino não sei. idiota. Foi bonito, entendeu? É uma fanfic. É uma, é, fanfic. uma brincadeira. Não acreditem é. nisso. a escola esotérica era na no Halloween. Eu fui nessa época. Bem, era bem lúdico. No Halloween. Meu Nossa, Nós uns bem feio lá. Eu fiquei com medo na escada. Lúdica, você tem que ver o que eu fiz na minha casa no Halloween agora. Você levou tudo para lá? Eu levei tudo, não. Eu comprei mais coisa nova. Nossa. Eu fui a, a sensação do meu condomínio. Vamos lá fazer uma matéria. Meu, impressionante. A de é. é. Halloween. Foi um fenômeno. <laughs> e eu filmei para as pessoas, mostrei nos stories. Foi incrível. Eu dei 300 sacos... De... 299, porque teve uma das pessoas que estava na festa e pediu para levar para a mãe dela. Tre... 299 sacos de doce. Fora a festa que eu dei e a decoração. Foi fotografada. É, Ficava fazendo imenso, carro, meu é. Imenso. Eu imenso. amo Halloween. Então, quer dizer... Nossa. E você põe o assustador. Você põe... Eu tinha uma bruxa uh, na... numa árvore que eu tenho na minha casa lá, voando. Meu, eu tinha um, um, uma caveira Isso é muito legal, sabe? Então... Agora, o papo do evangélico, às vezes, eu acho que tem evangélicos evangélicos. Eu acho que o evangélico <laughs> é, é, tem um cara que é revoltado com a vida dele, que ele não é só o evangélico. É o evangélico, é o homofóbico, é o racista, é o, uh, o neonazista, é o transfóbico. É o cara que não entende que a vida dele não tá boa e que, na verdade, ele quer jogar isso pro outro. Uhum. Você entendeu? Pode ver que toda pessoa que. Tem um preconceito ou tem uma limitação ou é um hater, vai procurar a vida dela. Foi o que eu falei: eu não tenho haters, né? Uh, e eu sou muito feliz por isso. Eu não tenho pessoas que entram no meu canal, até porque pouquíssimas que entraram, meu amigo, você não tem noção. Você não tem noção. Eu tô em live, eu já cheguei a botar para fora. Chegou a botar pra fora. Eu vi, eu, teve um cara que um dia entrou numa live, ah, é engraçadinho, eu falei assim, meu amigo, fora, fora da minha live agora. Porque aí você vai ver o que o bicho vai pegar pra você. Porque comigo é assim, fora da minha live, agora. E ó, já vou começar falando da tua vida aqui e vou expor você. Aí, meu amigo, aí o bicho pega. Gente. <laughs> e, e detalhe: e se eu pegar e continuar, eu vou pegar o teu nome, aí você vai ver o que eu sou capaz de fazer. Porque é assim que funciona. Você entende? Então, o que acontece? Porque a pessoa, ela faz o bullying, porque isso é bullying. A qualquer momento, o preconceito é bullying. O bullying é preconceito, o da boca para fora. Aí ah, eu ofendi tal pessoa, foi da boca para fora? Não foi da boca para fora, não. Tava aí dentro de você. E é no coração para fora. Exato. E você pisou em alguém, acabou. Então esse cara que faz isso com você, esse cara que mexe com você, é, indiferente de ser um cara religioso, de ser um cara neurótico, de ser um cara chato, sabe o que ele está fazendo? Ele tá negando a ele mesmo. Ele tá não vivendo a ele mesmo. Como que a gente quebra isso? Virando para ele, falando assim, meu amigo. Isso é só com você, ou eu não vou te dar atenção nisso. E aí, parece que aquela força se perde. Você só abre espaço para ela com aquela força se perdendo, porque você não deu atenção. E aí, se você tiver que dar atenção, me chama que eu resolvo. É. <laughs> e teve, tem um pessoal evangélico aqui que falou que eu estou errado. É. Tem, dele está falando, Ale, você está errado, eu sou evangélica e terapeuta holística, mas é uma evangélica né, mais ah, legal, mas tá tem muitos. Ele né? Muito falou, falou que isto está mudando. Ela falou que pessoas que têm bom. que entender que a espiritualidade não está em quatro paredes da igreja. É, mas que os grandes. E sim, você. Os nomes, eles já convidamos todos os grandes. O do, do católico aceitou, da Umbanda aceitou. Os, os grandes, né? Ah, eu, sei, eu conheço, tem muitos. Eu tenho, eu tenho bispo, que são meus seguidores. Você é um amigo do discípulos. Malafaia, não? Não, não sou. Mas eu vi muito ele tem no começo. Tem bispo bom para indicar para gente, amigo seu? Eu tenho uma galera. Eu posso ver, eu vou perguntar para eles. E super de boa. Porque assim, eu, por exemplo, eu falo uh, em 2020, quando 2019, quando eu me separei, uma das coisas que eu mais fazia no meu dia a dia, que foi quando eu me separei de 14 anos de casamento, era ouvir louvor. E, e assim, e tá tudo bem. E foi muito legal, porque um dia foi muito engraçado. Eu ainda tava na escola esotérica lá, porque eu mudei em 2020. Foi maravilhoso. Eu sentei no carro, peguei meu celular e abri. E tava tocando um louvor. Você acredita que eu perdi seguidores? E eu adorei. Eu adorei perder seguidores por uma coisa assim: o esotérico, a pessoa que também lida, é muito engraçado. Ela não quer. Uhum. Que o outro critique, mas ela é a primeira a criticar. Uhum. E hoje eu falo abertamente, Meu, tem louvor que eu adoro. Por exemplo, você pega um Raridade do. Eu não sei o nome do, do cantor, mas a música Raridade. Uh, meu, incrível, sabe? Você pegar, você olhar e falar assim, poxa, quando você não tá bem, você ouve aquela música. Uma vibe boa. É uma vibe boa. Eu não preciso de uma música que vai me condensar ao negativo. Por exemplo, eu sou muito devoto de Virgem Maria. Tanto é que eu tenho vários quadros dela, é, que eu gosto da imagem de Maria. Mas eu não consigo fazer Ave Maria. Porque, é, como que é? é mas é, me livra do mal, lá, pecadores. É porque, assim, Ave Maria, cheia de graça, pecadores. Livrar-nos do mal, pecadores. Eu não sou pecador. A igreja me plantou como pecador. Eu não sou pecador. Para com isso. Que pecador é esse? Por que, que sempre eu vou ser pecador? Por que, que sempre eu vou ter que pagar por uma situação que, né, que as pessoas vivem falando? E hoje eu abro isso publicamente e não me condenam. Eu falo, por que que eu tenho que pagar porque Deus botou o filho dele aqui e o filho dele morreu por mim na cruz? Será? Não. Não me peça para fazer isso, não me peça para me sentir um culpado, porque aí eu vou ter que ficar sempre implorando o perdão de Deus, eu vou ter sempre que ficar pagando para os sacerdotes, porque isso é muito claro. Eu estava vendo isso uh, na Páscoa agora. Eu fui ver algumas matérias de Páscoa, porque eu ia fazer um vídeo da Páscoa, eu fiquei horrorizado. Eu fiquei horrorizado. Porque o cara falava assim. A Páscoa é um momento de você é, ficar em, em introspecção, porque você tem que saber que Deus deu o seu filho e ele morreu por nós, e ele morreu por nós, e você tem que sentir isso, porque ele morreu por nós. Ui, pesado! Não, eu não, não, não quero. Eu sou espiritualista livre. Eu não quero isso. Pelo amor de Deus, você imagina? Você chegou. Imagine qualquer pessoa. Imagina seu pai, sua mãe, seu filho, sua filha, seu marido, sua esposa, se matando por você. Você vai se sentir culpado o resto da vida. Então quer dizer, aquele que verdadeiramente ama a imagem do Cristo desta forma, vai se sentir culpado o resto da vida. Aí você vai fazer uma oração. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, suas vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, Pecadores, rogai por nós pecadores. Então quer dizer, eu matei o Filho de Deus, eu sou um pecador. O que mais que você quer mais, meu? Eu tenho que seguir dez mandamentos, que um deles é não fale o nome de Deus em vão. Oi! Só tinha dez mandamentos, o cara pegou e foi lá e colocou um deles, não fale meu nome em vão. É isso mesmo. Estuprar podia. Hum, que legal, né? Ter guerra. Matar pessoas, tudo isso podia. Isso não tinha que estar lá. Bullying podia. Que destrói a vida das pessoas. Mas assim, ai, ah, não fala meu nome? E aí vem com Deus que fala, que quer saber com quem você dorme, onde você vai, o que você come, o que você faz, o você, quanto você quer da tua vida? Ah, meu amigo, isso não é Deus, não. Isso é uma vizinha chata que você tem lá. Que... <laughs> ai, com quem você saiu hoje? Ai, não fala meu nome, hein? Ah, é preguiça disso, né? Preguiça, né? Isso, isso daí foi uma criação do homem, sabe? Isso foi uma criação do homem. Deus é o todo sabe Então, quer dizer, grandes mestres como Jesus, como Buda, como Krishna, que foram representações do homem. Grandes uh, filosofias como os Orixás, que são nada mais, nada menos do que a visão africana da natureza. A, a visão africana, indiana dos deuses, que são as matérias, as naturezas. Isso sim existe. Mas isso é classificado como positivo. Então. Uma das coisas que eu acho que é assim, quando a gente falou de evangélico, não, hoje a igreja começa a ter uma visão diferente. E hoje muitos não tem como, né? Foi o que eu falei, hoje padres me seguem, hoje padres são meus discípulos. Eu tive um padre que acabou de deixar dois anos atrás de ser padre, porque ele falou, ah, chegou uma hora que ele falou, ah, meu. Ele estava lá no meu ritual, fotografaram ele no meu ritual com uma tiara que a gente usa, com a triluna aqui, aí o. O cara, ela falou, não, não, você vai ser afastado, o arcebispo, falou, você vai ser afastado. Ele ficou um ano afastado, depois ele falou, ah, quer saber, não quero mais, Tô fora. Só que a igreja dele, ele fazia pregação em cima daquilo que era uh, aquilo que eu ensinava. Porque foi o que ele falou, Daniel, o que você fala é real, não tem contrafatos, não há argumentos. Entendeu? Então é muito louco você pensar aquilo que já ocorreu da religião. Hoje eu acho que assim, o princípio é, Quer ter uma religião para te melhorar? Maravilha. Essa religião começou a te bloquear, te travar ou começou a incentivar você a maltratar outro ser humano? Cai fora, porque não vale a pena. Cai fora porque não vale a pena, porque teve um doido lá o, sei lá, o Papa Pio IX, que a gente falou de gato hoje. Meu o cara chegou um dia porque ele teve um problema com gato. Eu fui estudar a história dele. Ele teve um problema com gato na infância, que o gato arranhava ele, não sei o quê. Um dia o cara veio e falou assim: "Todos os gatos são do capeta e os pretos são bruxas, hein? A Europa foi lá e matou todos os gatos. O que aconteceu? A peste matou um terço da população europeia. Um terço da população europeia morreu pela peste. Porque matar os gatos? É isso. Isso é religião. Isso é vida. Hum. Então quer dizer, o Papa Francisco foi lá defendeu os homossexuais de uma maneira, foi xingado por muitos. A igreja agora meio que se dividiu lá do ortodoxo e o pessoal que segue o Papa Francisco. Pô, meu, o cara tá pregando amor. E, e lógico que tinham que tirar o Bento XVI, né? Ó, vocês veem. Um dos meus discípulos, mestre de pentagrama, é dono de uma loja no Vaticano. É, tem lá 15, acho que 14, 15 lojas. Uma delas, da, das três maiores, é do meu aluno. Pode ir lá bater na porta. Você olha as três lá, chega lá e fala: ah, aluno Daniel. É, ele virou: o Bento XVI era o Papa que não vendia. As pessoas não compravam Bento XVI. As pessoas continuavam com Bento XVI comprando João Paulo II. Porque João Paulo foi incrível. Era um cara, era peregrino, o cara ia em tudo quanto é lugar tal. E aí, quando o Bento XVI teve que sair, porque não tinha como, a igreja estava muito fraca. Até no país, no Brasil, vejam como eu, estudo, eu gosto de estudo: o Brasil é o país mais católico do mundo, sempre foi. De uma hora para outra, começou a perder, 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 porque a gente se tornou um país evangélico. Aí falaram, é melhor tirar. Põe alguém na América do Sul que seja mais pop, e Francisco é pop, né? O Papa Francisco é muito pop, e brinca para colocar. Porque o cara. E mesmo assim, quando ele começou a ser muito pop, começou a falar de é, preservativo, de homossexual, não sei o quê. Foram lá e travaram o cara. Entendeu? Então você vê como a, a, a religião é muito política. Então, eu acho que. Uh, aquele que é o cara que te ofende aqui é o cara que chega para você e fala não isso não é legal é um cara frustrado com a vida dele e naturalmente não segue e não pensa entendeu eu acho isso você falou de animais você tem quantos gatos aí eu tenho eu tinha três até duas semanas atrás e um deles partiu fiz um vídeo muito bonito no YouTube em dedicação a ele, ele tinha 17 anos hoje eu tenho dois só tenho dois gatinhos bonitinhos e estou pensando talvez vou ter um terceiro, não sei. Mas estou preservando os Eu não vi lá de é, fora gato, você tinha um cachorro ou não? Então eu não, tentei não, não. um cachorro, cheguei no dia, eu fui visitar o canil porque eu falei ah eu acho que é legal condomínio, vou mandar com o cachorro tal e eu fui visitar o canil e eu saí de lá com um bicho no colo. Eu só fui visitar, eu só queria pegar o bichinho. E a, e a dona do canil, e eu não vou dizer que a dona do canil não foi incrível, porque é um canil incrível, é um canil muito bem cuidadoso. Acho que ela entendeu que eu queria o cachorro. Acho que ela gostou de mim. E eu pof, saí com o cachorro de lá. E quando eu estava saindo o cachorro, que eu vi que eu estava saindo o cachorro, eu virei para ela e falei assim, ó, oh, deixa eu te explicar uma coisa. Eu vou testar. Tudo bem? Se eu pegar e uh, não funcionar, eu posso te devolver o cãozinho? Uhum. E eu não vou querer o dinheiro de volta. Porque eu, eu não acredito que você compre um animal. Eu acredito que você pague o serviço de um canil. Uhum. Eu não acredito. Comprei um cachorro. Não. Eu paguei o serviço do canil. Porque ela tem funcionário, ela dá vacina, ela faz o dois. Então eu não posso pegar o dinheiro de volta. Entendeu? Pelo contrário, ela estava me ajudando nisso. né Até tinha pensado em adoção, mas eu estava com muito medo que meus gatos não aceitassem. Muito medo, muito medo. E aí o que aconteceu? Eu tentei um mês, um mês e meio, postei para audiência, tal, pastor, tal. Mas eu tava tendo um problema muito sério. Os meus gatos são mais velhos. E o pastor não tava, ele é um pastor, era um pastor alemão que ia ficar muito grande, ele vai ficar muito grande, é um cachorro incrível, né? Ele vai ficar com 45, 50 quilos. E o, um deles, que é o meu gato preto, não se deu bem com ele. Não se deu. Um mês e meio eles estavam ali. Nisso, o meu gato mais velho, que não foi por causa do pastor, porque a gente tomava muito cuidado com isso, ficou doente, muito doente. E aí o que acontece? Meu, você vai duas vezes por dia no hospital, porque você tem que fazer a visita, você tem que dar o suporte. Aí, de uma hora para outra, você não consegue tanto. Aí, o, o gato ficava preso, o cachorro ficava preso. E aí eu comecei a olhar, ver aquilo, e eu descobri. Eu... Eu sei adestramento, eu sei adestrar, não sei adestrar o avançado, mas o básico total ali eu sei. Contratei adestrador, tudo. É o que, que eu vi que eu, eles nunca poderiam ficar sozinhos, nunca poderiam ficar sozinhos. E o gato ele batia, dava aquela patada e o cachorro rosnava. E não era era um pastor doce, mais bravo. Ele era o alfa da matilha. O que, que é o alfa? É o líder. Um líder nunca vai aceitar apanhar baixar a cabeça não vai então o que que eu vi um dia mais cedo ou mais tarde eu não ia estar tá perto e ele ia dar uma patada e o eu... e ele não tem culpa porque ele é um animal ele tá só se defendendo ele não pensa assim este é o, o gatinho que me odeia desde quando eu vim para cá e me bate desde quando eu era pequeno você entendeu e aí o que acontece? Eu optei por devolver para o Canil, a mulher aceitou, me ofertou, falou, o dia que você quiser ter um pastor ou um Jack Russell, você me fala, se você quiser dar de presente, Daniel, porque você é um cara incrível. Eu falei, obrigado, obrigado, fiz uns stories para ela tal, é uma pessoa incrível. Mas eu falei, não, deixa. E aí eu devolvi o cachorro num dia, no dia seguinte meu gato faleceu. Então quer dizer, então tinha que ser, porque aí se o cachorro tivesse lá, eu também não ia estar na pegada, porque eu ia querer ficar mais com os gatos. Porque os outros dois gatos sentem, não tem como. Gato hum. é um bicho que te ama, né? Então, não tem como. É, só comentar aqui que piscou, o Subota piscou a luz verde. A gente hum. recebeu aqui um super chat de 50 dólares. Muito bom. Da nossa amiga Fernanda Silveira, mas ela não mandou nenhum comentário. Ah, foi só. Hã? Ah, tá. Esse do Luiz Franco? É, quando for perguntas, a é, gente essa, vai fazer. Essas aqui a gente deixa pro final? Ixi, então eu perdi. Eu perdi. Só tô vendo Eita. da... Ah, Só eu... tô vendo da... da... Lê daí, Tornada então, Silveira. Gui. Você tá com o Mike aí? Hum. Hum, Tem que... um aqui da Ana da Silva. 20 é. dólares. Ah, tá. O que, que ela falou? É, tenta ajudar vocês quanto poder abraçar a todos quidos. <kids. risos> Estou US, United States, mas sempre brasileira. É, a, a nossa audiência está muito internacional, isso está me impactando. Está, tá muito internacional. Está mesmo, muita gente da Austrália, da Europa, do Canadá, da França, muito legal, muito legal, a gente gosta. posso aí nos comentários, e amamos também você do Brasil, claro, mas que é a maioria, provavelmente, mas é impressionante como assuntos paranormais chegam sempre para o exterior chega. com uma força que eu não imaginava. É, a gente vai virar a maior referência... Na maior biblioteca paranormal do mundo em breve. Em breve. Em breve. Com certeza. Falando em paranormalidade, contínuos hum. sim Tudo bem, a gente já, a gente já percebeu que, que é. você é um humano diferenciado. É. Quais são hum. seus poderes paranormais? Quais são meus poderes paranormais? É, a gente, porque, porque a gente estava conversando tá aqui... né é, a gente tava até, gente, Só até preciso até, de água, tá, pega, vamos já pegar, tá lá. pega dois copos. Quiser, que já banheiro facilita, tal. Imagina, imagina, gente. É a gente, tava, a gente A gente teve um certo impasse com relação a, ao, ao título da live de hoje. Sim, né? sim, tivemos. E aí a gente tava comentando agora há pouco aqui nos bastidores sobre os, os graus de paranormalidade. Hum. E aí, você é considerado um, um vidente poderoso, Sim. Né? então a vidência, né? Então a gente considera que a capacidade de prever o futuro, hum. é dentro da escala paranormal, Obrigado. é uma das mais extremas que existe. Sim, Sim porque você fala, pô, tudo bem. É, a capacidade de ler cartas, ler mão e tal, aquela coisa, tudo isso é, é algo que pode ser estudado e aprendido, né? Mas sim, sim, entendi, sim. Mas, a carta sim. Mas aí essa capacidade que você tem da alta assertividade dessa evidência que você falou, inclusive do seu tio? Sim, meu tio também tinha. Meu, mas não era, não era meu tio de sangue, hein? Não tem nada a ver. Ah, tá. Detalhe, ele era casado com a irmã do meu avô Então, quer dizer, não tem nada a ver de sangue comigo. Eu não tenho ninguém na minha família que teve essas coisas. Ah, daquela coisa, minha avó era bruxa e tal. É bonita a história, mas eu não tive, entendeu? É, então, a, a, a... prever o futuro é uma coisa que está no do top 5 ali do, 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 dos eventos paranormais mais extremos que existe. Então, mas eu, eu, eu não concordo com, com a previsão do futuro top. Vamos lá, vamos ah. começar a entender algumas coisas. Vamos lá. É que a, a gente vai ter que ir para um assunto um pouco mais técnico. Primeiro, vidente. O que é o vidente? O vidente, na verdade, ele é um cara... Algumas pessoas me chamaram de vidente, uhum, sim. sim. Não é uma base principal. Na verdade, foi o que eu falei. Como ninguém sabia o que me chamar, alguns me chamam de vidente, outros de tarólogo, outros de espiritualista, outros de esotérico. Enfim, até tanto é que eu... eu uh, você tem uma base ali? Eu, eu levei para as pessoas... Nomes. Então, por exemplo, ninguém se intitulava esotérico. Quando eu comecei no Rony, todo mundo ou era astrólogo, ou era tarólogo, ou era cartomante. Eu ia no Rony Von, que era o programa que eu pertencia, e eles me apresentavam como o quê? Como esotérico. A partir dali começou a ter o termo esotérico sendo intitulado como uma pessoa que tem um conhecimento vasto sobre várias coisas. Entende? Só que, assim, o que é o vidente no dia a dia? O vidente no dia a dia é uma pessoa que vem aqui, pega um copo d'água, ele bate o olho na água e ocorre. Você entendeu? Necessariamente, eu acredito na vidência nesse patamar? Não. Não. Não acredito. Eu acho que você é capaz, sim, de chegar a um certo ponto. Mas, assim, 100% o vidente consegue acertar? Não. Porque se ele, consegue acertar, se ele conseguisse acertar. A primeira coisa que você ia ver, algum vidente acertaria que nós íamos ter uma pandemia? Qual vidente acertou? Nenhum. Ninguém. Só a banda que a gente trouxe aqui que escreveu uma <risos> letra <risos> profética. É. Pode ser. Eu vou te mandar esse link depois, vou falar com os black escreveram anda. uma letra de música que preveu exatamente aqui o que aconteceu. Você não teve um vidente. Não teve que... mesmo. Não teve. Não teve, não teve. Não teve Isso. um que falou assim: é. vai rolar um vírus. É. Podem falar o que quiser. Não teve. Essa tem razão. Entendeu? Sim. Teve uma mulher que surgiu num programa e que depois foi descoberto que ela ela mentiu no programa. Se a gente uhum. achar que ela fez um, uma armação, que era, acho que era espanhol o programa, mentira, é totalmente localizado. Entendeu? Então não teve ninguém que previu. Eu acho lindo isso. Porque eu não nunca trabalhei com vidência. Que é um outro programa que eu sempre neguei e adoro, pessoal, beijo pra todo mundo lá. No Fantástico. Eu nunca participei das previsões de final do ano do Fantástico. Por quê? Porque eu não quis. Eu sempre é. falava, não vou. Eu não é. gosto dessa coisa de prever. É. Ah, não estou dizendo que, por exemplo, que nem dia 21 de março agora, eu faço o programa Mulheres na TV Gazeta. Se você for lá no YouTube, se o pessoal está no YouTube, vai lá no horóscopo do dia 21 de março da TV Gazeta do Mulheres. Eu falei, essa semana vai explodir a guerra. A Regina Von Pato virou para mim e falou assim, nossa, mas você acha? Eu falei, eu torço que não. Eu sinto que vai, mas eu torço que não. Estourou, dia 24 de março. Rússia invade a Ucrânia. É, a gente recebeu vários DMs sobre, isso. sobre essa sobrevisão. Mas eu não gosto disso, porque o que acontece? A vidência não é uma coisa você é assertiva. O que eu já vi, eu não vou citar nenhum nome, de pessoas famosas que a gente chama por aí fora, Teve até um que foi muito engraçado. Ele registrava cartas, ele fazia vídeos no YouTube, o deixava privado, se estourasse, ele. Ah, oh, você... soltava. Eu soltei, você viu? Oh. <laughs> não, gente, não é assim. Não é assim. Você entende? Às vezes ocorre uma situação. Duas semanas antes de ocorrer um acidente que eu nunca queria que ocorresse, que foi a minha. Se a... você pegar a foto mais curtida minha, sou eu e a Marília entendeu? o meu Instagram bombava. Você diz a Marília Mendonça, pra... minha querida amiga, paixão. Duas semanas antes eu falei, meu, haverá um problema de uma grande celebridade no programa Mulheres, que é o que eu pertenço e é que eu, aonde o único local que eu faço previsões. Falei, vai dar problema, vai dar problema, vai cair alguma coisa, um avião, alguém vai morrer, alguma coisa vai acontecer grande porcaria que felicidade da minha vida pegar e ver uma pessoa que participou da minha vida não como amiga pessoal de sentar aqui e ficar tomando cerveja não mas como música como vida você entende legal ou previ isso não o que, que acontece o vidente ele não tem controle sobre a vidência. não existe como porque se ele tivesse ele pegava os números da mega sena não existe mas você tem Flashes da linha do destino. Lembra que a gente falou lá no começo do programa? Da linha do destino. Então eu bato o olho, eu, opa, acontece uma coisa com você. E o vidente, ele só tem um pouco mais de percepção por isso. Só que isso não é só o vidente que tem. Todo ser humano com um pouquinho de treinamento consegue. No sonho. Você sonha com o que vai rolar. E você sonha e acontece. Só que se você treinar um pouquinho, você consegue isso. Existe o clarividente. Quem que é o clarividente? É o cara que vai ver energias condensadas ou energias sutis que estão. Então, por exemplo, o cara olha aqui e ele fala assim: tem um espírito ali. Necessariamente não precisa ser um espírito desencarnado. Pode ser uma, um poltergeist, pode ser uma projeção de um ectoplasma que ficou lá e que gerou um miasma. O que, que é isso? A energia vital de um grupo de pessoas gerou uma energia condensada. E isso se torna tipo um fantasma, né? Então, na escola esotérica tinha isso. Aquela casa teve um casamento. Uhum. E o que aconteceu? A família inteira, antes de ser escola esotérica, todo mundo ficou olhando a noiva descer, que era uma menina loira. E desceu aquela escada da escola. Você imagina a família inteira, feliz, apaixonada, chorando por aquela menina que desceu. Quando nós entramos lá, o pessoal que era um pouquinho mais sensível falava: tem uma loira que desce aqui na escada. <risos> <risos> não, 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 não. Com o um vestido branco. Com um vestido branco. <laughs> tem uma loira que desce aqui na escada. E aí a cabeça do ser humano já começou. Tem uma loira que está aparecendo na janela. Aí tem uma loira que está aparecendo na janela. Agora eu vou contar uma coisa aí. Segredo total, total, pronto. <laughs> Ó, merece. Eu não sei nem se pode pedir, mas merece 500 mil likes esse segredo aqui nesse <laughs> vídeo, hein? Segredo total tinha um iml atrás, um iml não, um ah uma área da faculdade de medicina da unip hum. com os corpos todos, um necrotério um atrás necrotério. da escola esotéria. Exatamente Nossa. parede com parede. Vixe. Aí o povo pirou. Nunca ninguém soube disso. Aí o povo ficou louco do, da, da escola. Porque tem espíritos. Porque eu ne... Não estou dizendo que eu não ouvi um dia. Um dia estava eu, coordenador, nós estávamos lá e estava todo mundo batendo papo, duas horas da manhã, daqui a pouco a gente. Usou, Bum! A gente, meu Deus, o que está que subindo lá na, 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 na vi, edícula né? que tinha do outro lado. Quando a gente foi, eu e ele, fomos subir aquela escada que tinha, a gente só viu um vulto fazendo assim. Vum! Meu Deus, os dois saíram correndo. Eu, eu não vou subir lá dentro. Então, quer dizer, devia ter algumas coisas, mas a loira não, era só um ectoplasma ali. Então, quer dizer, o clarividente, ele consegue captar esse tipo de coisa. Ele consegue ver isso. E tem o cara que trabalha com premonição. Ele é um cara premonitório. O que que ele faz? Ele tem uma sensação de que algo vai acontecer. Só que o clarividente vê. O espírito vê energias, vê isso. O vidente capta a linha do destino e o premonição ou premonitório ele capta como é feito o futuro. Energias mais a sua mente. Então, quando eu vou jogar um tarô, por exemplo, eu olho e vejo como está a tua mente. Tua mente está assim. Como que estão as energias à tua volta? Estão desta maneira. Se eu mudar na consulta a tua mente, eu mudei o teu futuro. Porque, ou eu mudo as energias ou eu mudo a tua mente. Qualquer coisa que eu mudar, qualquer um dos dois que eu mudar, eu mudei o futuro. Se eu mudar as energias à tua volta, eu mudei o teu futuro. Se eu mudar a tua mente, eu mudei o teu futuro. Então, o futuro ele é feito por isso, pela essa somatória. Então, o que acontece? Um bom tarólogo, na verdade, ele é um cara de oráculo. Ele é um cara que está ali vivenciando a tua história. Então, ele está batendo um papo, ele está conversando. Que, que é bem isso a consulta. Você vai falando, você vai falando aqui, vai falando ali, vai falando ali. Aí você falou, vai rolar isso, vai rolar aquilo, vai rolar aquilo. Mas assim, se você não quiser que role isso, você tem que mudar isso. E acabou. Isso é muda. Você entendeu? Então, esse é o caminho do Vidente, do Clarividente e tal. E aí você me perguntou qual é o meu dom maior. Né? Eu acho que assim. Uh, eu não sei qual o dom maior. Eu, eu sei que eu faço coisas que para mim são uh, fora do comum. Mas que eu não preciso, sei lá, eu não faço isso todo dia. Então, um exemplo. É espontâneo, é isso? Espontâneo, algumas coisas necessárias. Meio sem querer, talvez. Meio, é... Você não tem o controle de, de algumas oh, coisas. Eu assim. já trabalhei muito tempo com, por exemplo, uh, casos de polícia ou casos de clientes meus. Que chegavam para mim e falavam assim. Uh, sei lá, vou pegar um caso de uma cliente minha. Um dia ela ligou lá na escola, era umas 11 horas da manhã, virou pra Márcia, que era minha secretária também, é, continua sendo, virou e falou assim, preciso falar com o mestre. É, ela virou, Márcia falou assim, mas o que, que foi? Tal, tal. Não é assim, você não liga na escola e fala comigo, isso não acontece. E aí o que aconteceu? Meu irmão foi sequestrado. Bem, meu irmão foi sequestrado, bora subir. Tá bom. Aí... Ela, ó, oh, mestre, tal pessoa tá aqui na linha, falei, ó, oh, o que, que foi? Né, você tá me parando. Ela falou, falei, não, porque o irmão dela foi sequestrado. Entendi o telefone e falei, aí, você já ligou para a polícia? Ela falou, não, tal, tá, mas eu não sei o que eu faço, tal, tá, eu tô perdido. O cara falou para não ligar, tal. Tá. Falei, faz um negócio, vem para a escola. Ela chegou lá era meio-dia. Ela chegou na escola. Aí eu virei e falei assim: Ó, oh, o negócio é o seguinte. Uh, deixa eu ver aqui. Deixa eu parar aqui e tal. O irmão tava vestido assim, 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 assim. Teu irmão é assim, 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 assim. Ela é tal. Tá, Ele subiu mais ou menos por esse período? É. Tá. Qual é o bairro anterior da escola? Do, do bairro que você tá a escola, qual é o próximo bairro? Ela falou: esse. Tá bom. Vamos abrir o Google Maps. Abri o Google Maps. Tal. Tá, Olhei assim. Peguei, olhei, eu tinha visto que tinha um riozinho atrás, tá, eu procurei o rio, tá, procurei, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Então, eu virei e falei: Ó, oh, teu irmão tá nessa rua aqui, ele tá numa casa assim, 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 desse formato, assim, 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 assim. Uh, provavelmente teu irmão vai ser morto amanhã às 3 horas da tarde. Me dá até às 8 horas da manhã de amanhã, não, me dá até meio-dia de amanhã para tentar solucionar. Se não for, pode procurar a casa que eu tô te falando, da cor que eu tô te falando, do local que eu tô te falando, e manda arrombar a casa, porque ele vai ser morto às 3 horas entendeu? E oito horas da manhã do dia seguinte, aí eu fiz meus paranauê, entendeu? oito dias da manhã do dia seguinte, os sequestradores viram e falaram assim: "Pode ir embora. O senhor vai embora, depois o senhor nos paga, tal, abriram a porta. O cara saiu pela casa onde eu falei, no local onde eu falei, na rua onde eu falei, e tudo certinho. Isso é um poder paranormal, é um poder paranormal. Eu precisava naquele momento, eu fazia, faço, faço isso, faço. Vou fazer para todo mundo que me ligar? Não. Entendeu? Vou provar para todo mundo? Vou para a TV fazer isso? Não, não, não preciso disso. Você entende? Mais fácil não fiz uma vez, entende? Porque eu acho que assim, é uma necessidade de ocorrer. Então, por exemplo, uh, às vezes você precisa de alguma coisa e vem, entende? Mas é uma necessidade, é uma coisa que ocorre. Quantas vezes já fiz isso? Uma pancada. Não foi uma única vez. Então, consigo. Você me dá um objeto, eu pego o objeto. E falo sobre o objeto? Falo. E paranormais fazem isso? Um dos queridos que eu também tenho, que foi na escola, tocou ritual para mim e tal, é uma pessoa que eu sei que tem um carinho muito grande por mim, que é o Edu, veio aqui com vocês, entendeu? Que ele, ele ganhou para o, os paranormais, né? O Edu Scarfon, um cara incrível. Não veio ainda. Ele, não veio. ele vai vir. <laughs> o Edu não veio aqui? Ele não, não veio. Mas vai vir. Edu... Estou te chamando, Edu. O Edu vai vir, entendeu? Então o que acontece? É um cara incrível, entendeu? Ganhou os paranormais. E, e quando teve os paranormais, por exemplo, a maior parte dos testes que as pessoas passaram ali eram desse tipo. Quando eu olhei, eu fui convidado, logo em junho, antes do programa sair, eu falei: ah, não vou, não, né? Ali foi assim. Não vou, não tem audiência, não tem nada. Eu falei, ah, não, tava tá estava bem, o cara, Não vou, não vou. Quando eu vi o programa, eu pirei. Eu falei, meu Deus, eu. Tá nesse programa, eu quero botar a mão ali e falar: aconteceu isso, aconteceu isso. E, meu, e é muito assim. Então, isso é uma coisa que eu faço, mas isso não é só meu, hein? É que eu nasci com esse dom desperto. De Qualquer pessoa que estudar faz. Igual. Igual, igual. Então, você pegar um objeto, ler, porque a gente deixa nos objetos as, coisas, as energias. Então, isso não é do Daniel. É importante saber disso. Uma pessoa que estuda corretamente, ela faz igual. Ela faz igual, ela capta coisas, ela é capaz de fazer isso. Entendeu? Mas ela tem que estudar. Ela tem que se dedicar. Então, por exemplo, uma das coisas, que nem a gente falou de viagem astral. Meu, incrível. É uma coisa fora do comum. É uma coisa fora do comum. Eu faço? Faço. Entendeu? Chego, você me fala, ah, tá, opa, vamos lá na tua casa. Eu chego mentalmente e falo, oh, tua casa assim, assim, assim. Você entende? Então eu acho que são coisas que você vai experienciando agora. Se você me falar assim, Daniel faz uma projeção astral agora aqui. Meu, é que nem academia. Se você não treina todo dia, não é que o teu corpo não tenha memória muscular, né? Um cara que já foi sarado, ele começou a treinar de novo, ele vai ter mais facilidade. Mas você precisa treinar. Você precisa treinar e estudar. Tudo é técnica. Todo mundo faz. Olha, tá, muito tá doidão, muito interessante é. não não achei achei bem legal achei gostei gostei, gostei. chegou gostei. pergunta ou é é mas isso Cara, assim é... eu, eu, eu entendo e já explicaram isso algumas vezes aqui pra gente chegou uma aqui eu vou eu vou ler já hum. é, mas eu acho que mesmo com muito estudo ou através da busca do conhecimento esse dom paranormal ele ele não se manifesta em qualquer pessoa com o problema é o estudo o problema é o estudo se você falasse para mim hoje se eu chegaria ao ponto de ter tanto conhecimento e tantos estudos e tanto desenvolvimento uh, como eu construí na minha vida eu falaria para você não sabe por quê porque eu comecei a desenvolver com sete anos meus pais se separaram o meu primeiro a minha primeira evidência de dom foi naquela época tá e aí a gente deixa para outra história mas o fato é assim eu comecei a jogar porque minha mãe ela começou a pesquisar para saber o que, que esse moleque tá passando quem é esse moleque e ela comprou uma um jogo de banca que vinha um tarô então eu comecei com sete primeiro que assim eu já estava na umbanda né com três meses de idade eu tive uma hemorragia <laughs> opa caiu opa ah lá. Foi. são os espíritos uhum. ah. então o que acontece a gente pegou... É. Vou resgatar aquela câmera aqui. Lá. lá, pode ir lá. Não, pode continuar. Então, o que, que acontece? Com três meses de idade, eu estava num processo que, assim, eu tive uma hemorragia nasal. É, Tentaram achar de tudo quanto é lugar a cura. Parou no meio de um terreiro. tava lá no terreiro da Umbanda, que foi onde eu fui batizado e tal. Então, eu estava envolto naquilo. Com sete anos, meus pais se separam. Começam mais dons. Então, eu já tinha um contato com a Umbanda. Com sete anos, eu começo a vivenciar uma história de dons que estavam ali aparecendo, captar coisas, falar nomes tal. Com nove, minha mãe me dá um tarô. Começo a jogar tarô. Meu, incrível. Entendeu? Então, a partir dali, o dom foi desperto. Por quê? Porque aí eu comecei a doutrinar. Não basta você ter o dom. Todos nós já tivemos o dom. Todos nós já tivemos um momento que a gente sonhou com algo que aconteceu. Quantas vezes você pegou e falou, nossa, essa pessoa me ligou agora. E você olhava e a pessoa tinha te ligado? Quantas vezes você pensou numa pessoa, puta, a pessoa podia ver tal? Você, mandou. E mandou. Até na coisa de você, por exemplo, bater o braço. Você vai lá e faz. Ah, aí você segura um pouquinho e para de doer. Aquilo é uma aplicação de energia. A pessoa tem o dom. A pessoa consegue. Ou às vezes a pessoa aqui, né? o pessoal depois conta aí nos comentários. Eu quero saber quantos tiveram os dons. Tem que escrever nos comentários, que eu quero, eu vou ler. Nossa, eu quero ver. A pessoa chegar e falar assim: Meu, uh, nossa, eu queria tanto que parasse de chover. E parou de chover. Aquela menina que fica brincando, às vezes, com o vento. E ela brinca, brinca, e o vento vem. Ué, então todo mundo tem. Só que a pessoa vai lá e ela doutrina o um estudo? Ela não doutrina, ela não estuda, ela não se dedica a isso. Por quê? ela tem conta para pagar ela tem é. ou funcionário ou a empresa para resolver ela tem uh, hoje em dia ela tem a série para assistir ela tem o canal paranormal experience para assistir <laughs> entendeu e, e para você desenvolver tudo isso tem exercícios dedicação né? tem tem exercício um dos exercícios que a gente faz para captar aumento da não façam isso em casa, crianças. Não uhum. façam nem fora de casa. Para você aumentar o teu poder de, de captação de energias, uhum. é você andar de costas no ah, meio é? de uma floresta. Caramba. E aí, dependendo da situação, a gente vai aumentando esse grau até você andar de costas o dia inteiro, andar de costas sem olhar. Só que eu chego para os alunos de magias, minhas primeiras turmas, e aí você fala: tá andando? Legal. Você tem que sentir a árvore. Você não pode bater. Então eu ia pro horto florestal que tinha várias árvores ali, uhum. e fazia o povo andar de costas. Aí eu chegava: "Corre de costas". De costas? Sem olhar. Se você não sentir, lógico que é em níveis avançados. Eu nunca tive um aluno que saiu de lá machucado. Caramba. Pensa, se tiver uma pessoa atrás de você, é só você pensar. Tem uma pessoa te olhando ali atrás. Mostra fazer assim. Você sente. Você sente. Por que, que você sente quando alguém está te olhando? Fica olhando para uma pessoa ali nas costas dela e fica olhando fixamente para a pessoa, a pessoa vai virar. Ela ah. vai olhar. Então é uma tendência natural do ser humano. Só que a gente não, por exemplo, num caso desse, a gente não desenvolve o processo de captação de uma árvore, que é um ser vivo. E aí você vai aprendendo isso. Então você vai aprendendo a captação você vai aprendendo a entender o processo e aí a coisa anda então coisas que ocorrem no dia a dia e que a gente esqueceu e que a gente esquece então por exemplo você fala de magia de conexão né é um efeito paranormal <laughs> foi mais para trás mas o que acontece como que as mulheres se comunicavam com seus maridos que iam para a guerra e ficavam três anos lá na guerra não tinha WhatsApp, não tinha celular, não tinha nada. Ela pegava uma bacia d'água, fazia umas invocações, encantamentos, um encantamento, fazia assim pá, e olhava o marido. E comunicava com o marido. Acendia uma chama de uma fogueira, o marido sentava do outro lado lá, que ela tinha ensinado, e fazia comunicação. Como que você faz isso? Isso é do ser humano, isso não é o Daniel que trouxe. Sabe? Isso, hoje a gente vê a mãe, né? Quando ocorre uma coisa com o filho, a mãe já. Opa! Aconteceu alguma coisa com o meu filho. Às vezes, uma pessoa que você ama muito, opa, aconteceu uma coisa com aquela pessoa. Então, a gente tem coisas a mais. O mundo globalizado, lógico, começa a ficar muito menor a situação. Hoje, para que, que eu vou ficar treinando, por exemplo, eu vou treinar uh, telepatia para quê? Ou eu vou treinar captar você para quê? Eu ligo para você. Oi, tudo bem? Como que você está? É muito mais rápido. Quem procura isso, às vezes, aí vai pelo mal. E aí não consegue. Aí cria um aspecto negro, tal, parará. Por quê? Porque a pessoa, na verdade, ela quer fazer um... um, um como que chama? É, uma técnica para dominar a outra. Aí, aí não, é, não é por isso. Aí você começa a se prejudicar, porque você começa a deixar de ser você. É, para descobrir se a pessoa tá traindo, né? Sempre essas é. histórias. Viu? É, eu. Vou desenvolver telepatia te para descobrir se tá me traindo aqui. É. É, mas é, e, e não tem mas Eu acho que assim. Uh, todo mundo que, que foi traído, a pessoa se trai, é o que eu falo. Eu, por exemplo, no começo da minha carreira, eu respondia muito se tinha traição. Hum. Hoje ninguém me pergunta, porque se me perguntar, meu. Uh, vai tomar lambada, sabe? Vai tomar uma lambada, porque eu vou falar assim, meu, você está você tá se traindo. É aquela coisa. Se alguém te trai, ou é porque você escolheu errado e a pessoa já era assim. Sabe aquela mulher que fala assim, né? O dedo homem. Podre. Não, não é nem do podre. Aí eu era amante dele. Aí ele demorou três anos para se separar. <laughs> e aí agora ele casou comigo. E ele nunca mais vai me trair. Uhum. Por quê? Porque você é linda. Porque você é lindo. Você já era amante. Ele já sabia fazer isso. Ela já era amante. Você já sabia fazer isso. Acorda para a vida. Então, quer dizer, já entra na possibilidade de que pode rolar alguma coisa. Ou já entra naquele embalo, ó, você curte quanto curtir, depois você quiser outra pessoa, tchau. Ou se você quiser, uma três logo e resolve a vida, sabe? Pega um aquariano, um aquariano, pô, meu, tá, tá perdido. Aquário é livre, escorpião, sabe? É, eu se... falo isso todo programa, o guru não gosta. Ah, o quê? Do trisal. É, mas, meu, que viva, cada um faz o que Eu tenho uma, uma frase que é uma, uma eu acho que é uma das frases que mais me definem hoje que eu não paro, sabe, bordão. Toda vida é uma vida. Ninguém pode condenar nada. Meu, tudo é certo, tudo é verdadeiro desde que seja para cada um. Você não fez mal a ninguém, Problema é seu. Então o que acontece? Então, a traição é isso. A pessoa se trai ou a pessoa escolheu errado. Não é que ela escolheu errado, ela se enganou ao escolher. Porque quem já tem costume meu foi o que eu falei ai quero me relacionar com um aquariano a cabeça de um aquariano não estou dizendo que todo aquariano trai ao contrário mas todo aquariano quer inovar e se você é aquela pessoa que vive sempre aquela vidinha sabe é, sabe você não tem movimentação você não tem aquela uhum. coisa por mais que o aquariano ele escolha você mora ele cansa mora ele cansa você então, tem que ter movimento sabe ele quer inovar também aquariano, não precisa inovar toda hora. Mas ele quer inovar. Mas é um signo que precisa disso. Então, quer dizer, você respeita a estrutura da pessoa. Né? Então, mas se você fica aquela pessoa... É aquele papai e mamãe chato pra caramba. É aquele arroz e feijão que você come todo dia. Ah, dá vontade de uma pizza de vez em quando, sabe? E aí a pessoa reclama. Porque você não faz. Você não projetou. Preguiça dessa gente. <laughs> e já que você falou de aquariano, o ah. é, que, que você tem a dizer sobre... Qual que é o seu signo, Guru? Aquário. Então você Aquário. gosta de uma aventura? De maneira nenhuma. <laughs> ah. Mas gosta de inovação. Inovação sempre, claro. Inovação, não tem... Ah, coisa. é a diferença. É, um, é inovação. São diferente, coisas diferentes, coisas diferentes. Tem razão, tem razão. É aquela coisa... Por exemplo, cada signo tem uma, uma, uma característica dentro da, da, do sentimento, da sexualidade. Ares. Ares é todo toda pessoa ariana, o que, que ela quer? Conquista e estabilidade. Está errado aquele que fala assim: nunca deixe um ariano se sentir seguro. tá errado. Se você não deixar um ariano ou uma ariana se sentir segura, mais tarde cedo ou mais tarde, ele vai te meter o pé e vai sair e vai embora. Porque Ares ele quer conquista, mas ele tem que se sentir seguro. Porque tem que pensar assim, ele é um carneiro que está batendo numa porta. Só que se ele não tiver um chão firme, ele não bate. Então ele não vai fazer. Um carneiro não é idiota ao ponto de pular para bater na porta. Você entende? Então é só você imaginar. Quando você quer entender um signo, tenta olhar para o animal que representa ele. Fica fácil. Então, por exemplo, Ares está aqui, tem a porta, que é o Ariete. Aqui tem que ter o chão. Então, quando ele vai bater, ele vai fazer isso. Se tiver um fosso, ele não pula e bate. Então, Ares é o signo que ele quer te conquistar, mas ele tem que se sentir seguro. Quanto mais ele se sentir seguro junto com você, mais ele vai tentar te conquistar, mais ele vai te dar, mais ele vai te dar. Entendeu? Então, ele vai sempre conquistar, ele vai conquistar. Touro é um signo que quer você para ele, porque touro é aquele que vive em rebanho. Você vê que as vaquinhas vão tudo junto, e precisa estar tá perto. Então, o taurino é mais ciumento, é um signo mais ciumento, é um signo mais estável. Ele não vai ficar ali a toda hora, mas é um signo que gosta da coisa. Né? Deu de de um espaço ali, como o Ares. Ares é um signo que ama a sexualidade. Touro é um signo que ama a sexualidade. Entendeu? Então, o taurino gosta, mas tem que estar tá perto. Então, Touro é um signo que gosta de casar, é um signo que gosta de vivenciar uma relação. Gêmeos. Todo geminiano e geminiana uh, eles precisam de comunicação e liberdade, então você tem que. Uh, gêmeos gosta de ouvir, gêmeos gosta de ouvir sentimentos, gêmeos gosta de ouvir uh, a, a relação, então isso vai trazer sempre uma vontade. Então, se eu ah, vou ter uma relação com o geminiano, vai ter que falar, vai ter que falar alguma coisinha, vai ter que falar alguma besteira, ou vai ter que conversar e vai ter que fazer coisas porque o gêmeos ele, ele tá num movimento. Se você ficar uma hora nas preliminares com gêmeos, ele não vai estar tá afim, não. Com a menina não vai estar tá fim, porque é uma hora. A não ser que você mude muito de movimento. Ele não gosta de coisa muito estática. Já câncer, sim. A canceriana e o canceriano gostam de relações que têm um sentimento, que têm um amor. Só que, como eles são um signo lunar, eles têm oscilações. Então, você tem que respeitar as oscilações cancerianas. Leão precisa de muito. Ai, né? Tudo tem que ser muito. Ah, sabe, não pode ser uma coisinha mais ou menos, entendeu? E Leão é uma pessoa que gosta de ter uh, a, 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 às vezes ser servido, né? Leão é rei. Leão, a Leonina é rei, leão, a Leonina quer isso, o Leão quer isso. Então é uma coisa de ter ali. Virgem precisa estar tudo organizado. Tem que estar mais ou menos metódico, né? Virgem é aquela coisa assim, né? Precisa acertar aqui, vamos fazer isso certinho. <laughs> Virgem a, um a é meio chata as coisas, né? Mas não, mas virgem, virgem, eu acho que o nome virgem caiu muito bem a virgem, porque virgem, uhum. se não tiver muito seguro das coisas, não funciona. Aí você tem Libra, que gosta da beleza, tem que ser tudo belo, tem que ser tudo maravilhoso, tem que ser tudo mais gostoso, mas conta muito com o visual. É, Libra não gosta daquela coisa, ai, não tá bonito. Se, mesmo você descansando no domingo em casa, você tem que estar tá bonito. Escorpião, o pessoal fala, todo mundo fala, escorpião é o signo do século. Não é. É o signo da, da profundidade. Eles gostam de profundidade. Então ele vai topar um fetiche, ele vai topar uma coisa inovadora. Não é inovadora, mas é uma coisa que já se conheça e que vai te levar a coisas muito intensas ao sentimento. Então é aquela coisa que tem que ser intenso. Por isso que eles são fortes nisso. Mas a relação é igual. E aí você tem Sagitário que gosta de brincar no meio da festa, entendeu? Esse daí se chama para todo mundo, tá feliz, tá sempre brincando, tá sempre curtindo. Você tem Capricórnio que já demora muito tempo para se entregar, entendeu? Aí Aquário que tem a coisa do inovador, tem que ter inovação, não é aventura. Sagitário é muito mais aventura do que Aquário. Aquário precisa ser inovado. Então ficou só na mesma coisa, Aquário cansa. O enche as pacientes. Ai, ah, não, preguiça. E peixes que precisam do sentimento. Peixes precisam, porque elas gostam, eles gostam. Aí tem que ter muito sentimento. Só que assim, se você não deu sentimento e segurança, eles, ó, somem. Somem. Pronto, falei pra todo mundo. Porque Foi Eu um... sei que se eu falasse só de aquário, o povo reclama, reclama depois. Ah, meu, não, falou só de aquário e que... tal. Não. É, o chat gostou. Já aqui. mais um belo, Chá... co um belo é. corte já. É, o chat fica... sexo <laughs> e os signos. Colhe. É. Já passa. É, meu, é, meu, é muito show. É. Muito bom, muito bom. Aí, deixa eu só ler então alguns super superchats rápidos aqui que a gente recebeu. Um aqui que foram 30 euros aqui da Travesti Galáctica. Olha, Faz que tempo bela, que ela não mano. aparece aqui, a Travesti Galáctica. hein? É. Ela tá falando aqui que ela perdeu o apocalipse, mas ela tá aqui pra... Pra ver o Daniel. para dar um... para mandar um beijo da Irlanda. Olha lá, tá aí da Irlanda. Olha, lá. Olha que beleza. Irlanda. E ela tá falando que gosta muito do podcast Paranormal, diz que é irresistível. Tá pedindo pra gente chamar o Jefferson Viscardi. E o Maicon Pitas. Maicon Pitas? Será que isso é um, um bullying disfarçado de nome? Não, é o. Não, não, não. não é aquele menino americano? Eu acho que é, não é? é... Do médium? Não sei. Tem aquela bem mulher bem. e tem aquele menino. Tem um, tem um loirinho lá Peter. que se chama é, Henry Tyler. Que ah, é o, o Henry risco. Tyler. Desculpa, não é Michael Peter. É, o Henry que que Tyler. O que ele faz, os menino? Cara, assistindo no Netflix isso aí. É, Porque saiu ele agora. Era ele, é antigo, ele era do I. Ele é antigo isso aí. Cara. Bom demais aquele negócio Começou com lá. a menina, é. que era da, da, de Miami. Ele chama Medium. Você consegue reconhecer nele um cara... Power ou não, você que Consigo. É... O que, que acontece? Eu assisti um, o primeiro capítulo do, da, da série dele. Isso é possível ser feito? É. Ah. Eu faço essa, essa história uh, igual. Mas tem que lembrar uma coisa. Você tem um pouco de leitura fria também ah. que conta. Mas o que ele faz é real. É real. A não ser que o programa montou a imagem a edição, dele. É. Mas eu vou dizer uma coisa. O que é visto no programa, tanto da médium quanto do médium, são coisas reais. reais, são totalmente possíveis de fazer. Ela fala de espíritos e ele também, de pessoas desencarnadas. Então ele tem uma captação tal. Lembrando que na minha visão indifere se você acredita ou não em desencarnados. O desencarnado de qualquer jeito ele se tá forte em você, mesmo que não seja o espírito da pessoa, você tá com aquela poxa, aquela pessoa que eu perdi e tal, ela vai estar tá na tua aura, ela vai estar tá ali é. e aí a pessoa capta e fala. Ele, ele vai dando, bem preciso, razoavelmente, sim, né? Sim. Ele, ele fala assim: ah, tem uma pessoa aqui com o nome, P.E., não sei o Ele começa a fazer uns riscos meio aleatórios num caderno e vai pegando coisa que os mortos estão é. falando e passando pra. É, e é real, assim, real que eu digo no sentido, não é uma encenação é, drama, é, sei, dramaturgia. É, uma é um sim. documentário. Sim, sim. sim. É um é, documentário. É, legal, é, legal, é legal. legal. Eu fiquei só curioso, você comentou o caso do. E qual da que minha... é o seu signo? Capricórnio. É, ele é cara de Capricórnio. Eu ia falar que ele é Capricórnio. É, por causa da, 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 da centralização. Aí eu até achei. Eu não ia o teu signo, porque é o que acontece? Olha só, eu ia falar primeiro. Isso não precisa. Eu ia falar e não ia acertando. Mas é a forma como você pergunta. Você tem cara de Capricórnio. E aí eu pensei, meu, ele é Capricorniano. Aí quando eu estava citando os signos, quando eu falei, Leão. O guru fez assim, olhou de lado assim. Eu falei: será que ele é leão? Mas eu não posso. Eu falei: ah, mas também isso não faz assunto agora. Entendeu? Mas tem cara de Capricórnio. Que o Capricórnio é um signo mais terra, né? É um signo mais. É, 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 eu digo que Capricórnio é o signo racional que tem uma grande emoção por trás. Então quer dizer, ele tem aquela coisa do. do, do eu, eu tenho que ser racional, mas ao mesmo tempo tem aquele coração. Então isso é muito incrível. Então dá para perceber, entendeu? Essa linha Capricorniana, entendeu? Boa. mais ou menos tem umas coisas básicas nos signos, lógico que assim tem pessoas que falam assim ah eu sou ariano, mas eu não tenho eu não sou típico ariano eu não pareço ariano tudo bem, tem um ascendente, mas no fundo se você bater um papo, mesmo aquilo que a pessoa não aceita ela tem, não tem um ariano que não seja ansioso ou uma ariana, todos são e vão ser, não tem como eu posso, ah mas todo ariano é estúpido, não a maioria a grosso, maioria. né? É, a, a grosso, estúpido. Não, mas a maioria é. Mas e aquele que não é? Você vai perceber que, na verdade, ele foi tolhido. E aí ele se torna uma pessoa fechada por um motivo pessoal de alguém que colocou aquilo nele. Hum. E na maior parte é uma pessoa que não cresce tanto na vida porque ele precisa soltar. Ariano gosta de soltar, Ariano é, é o impulso, Ariano gosta de falar, Ariano, ah, sabe? E se não faz? Ele está tolhido aquilo. Então, eu já conheceria arianos que estão assim, né? Aquela coisa, aquela. E aí você fala, gente, você é adotado, né? Isso, <laughs> você não tem, você nasceu em Ares, entendeu? E, e, na verdade, é que a pessoa teve uma criação muito castradora. Aí, não tem como, entendeu? Não, legal. Na verdade, eu queria perguntar do caso da menina que teve o irmão sequestrado. Hum. O irmão? Sim. Aí você falou que você ia fazer um, um trabalho para resolver a situação. Mentalização, eu... só isso. Eu não faço nada com, não, não gasto um centavo em vela. Mentalizei e pedi para que houvesse senhor. uma libertação ali. E foi. E, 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 Aí nesse caso você influenciou a, a, a energia, a mente do sequestrador. Exatamente. Que acabou soltando a pessoa. A lá. pessoa. E sem eu ter uma técnica específica para isso. Eu acho que assim, não existem algumas coisas, não existem técnicas, existem verdades, entendeu? Uh, é muito difícil as pessoas entenderem que a sua vida se compromete com aquilo que você vai obter da espiritualidade. E Mas é real. Pera, como é que é? Repete: vou... que a sua vida ah. se compromete com aquilo que você tem na sua vida no dia a dia, real. O ah. que, que eu estou querendo dizer? Eu não vivo um ritual e faço um ritual para a vida me dar algo. Eu não faço uma oração, me conecto com Deus com aquele momento. Quando eu estou no banheiro, Deus também está lá. E acabou. Deus está 24 horas por dia, porque Deus não é humano, Deus é uma vibração, ele é o todo. Então esse microfone é Deus, esse copo é Deus, esse tarô, essas pe... tudo. Tudo é Deus. Eu estou no todo e o todo está em mim. Porque é óbvio, se eu estou no todo, eu não tô uma parte separada. Então o todo está em mim. E isso é full time. É 24 horas por dia. Então, o que acontece? A diferença entre uma pessoa fazer um ritual... Ah, não é isso aqui, e eu chegar e falar... Deusa, minha mãe, lua, me dá isso? É exatamente o ato da minha vida no dia a dia. Então, eu sou uma pessoa que... A pessoa, se ela me acompanha no Instagram, ela vê qual é a minha vida. Se ela está lá na minha vizinha... A minha vizinha, vai falar com a minha vizinha. Eu não vou chegar aqui para você e falar assim: ai, ah, eu sou a pessoa mais doce do mundo, ai, ah, eu sou a pessoa Não tenho essa, não. para com isso. Não tenho, sou, sou explosivo, brinco mesmo, sou uma pessoa brincalhona, falo besteira, sabe? É isso. Eu sou quem eu sou. E eu, não, e, e eu vigio, né? Eu acho que uma das frases bonitas, aí sim eu gosto de uma frase cristã que fala: orai e vigiai. Então eu acordo de manhã, eu acordo de manhã abençoando o meu dia, eu acordo de manhã olhando a minha vida. Eu, por exemplo, eu, eu tenho vários. Eu não chamo de testes, porque talvez todo mundo passe por isso, mas na minha cabeça, assim, quantas vezes eu vou num, num restaurante, às vezes num, num bar, às vezes num, num local, e a pessoa erra a conta. Uma porrada, uma porrada de vezes. Sabe? A pessoa chegar assim, por exemplo, eu fui uma vez num dos restaurantes do Atala, aí, e tava lá o garçom esqueceu de colocar uma garrafa de vinho. Vem cá. Ó, oh, tá faltando aqui. Eu faço, normalmente eu faço de sacanagem. Primeiro eu falo assim, ó, oh, tá errada a conta. Aí isso cara, ô, errado o quê e tal? Não, não, tá faltando uma garrafa de vinho. Põe a garrafa de vinho aqui. Então, quer dizer, então na minha vida, eu busco sempre ser o cara justo, ser o cara certo. Não é o cara que vai agradar todo mundo, mas é o cara que lembra. Então, por exemplo, eu não vou ofender a tua vida. Eu não vou falar mal da tua vida. Ah, mas tem gente que você não gosta? Tem. Tem histórias negativas que você vai contar? Tem. Lógico que tem. Lógico que tem. Eu não vou enganar uma pessoa. Então, por exemplo, uh, a pessoa me fez um mal, eu vou chegar aqui e falar: não, não vou falar. Não vou falar. Eu não estou falando mal de você, só estou contando a minha história. É diferente. Eu vou falar mal de você quando eu te critico, quando eu falo da tua vida, quando eu acho que você fez isso. Então, a espiritualidade, quando você começa a lidar com ela desta maneira, é impossível ela não te atender. É impossível. Por quê? Ah, mas você é santo. Se santo é você ser você mesmo, não prejudicar nada, nem a ninguém, viver no bem, ter o bom coração? Sou. Mas não é isso que se chama santo. Santo é uma pessoa que praticou três milagres e que é, dedicou-se à vida cristã. Não. Aí eu não sou santo. Então quer dizer, e qualquer ser humano pode ser isso. Então eu explico sempre para a minha audiência, sabe? Não és ninguém. Porque você lesou alguém, é você que está se lesando. Porque uhum. você tem uma lei de ação e reação. Gente, a lei de ação e reação não funciona. Só num dia. É que nem eu adoro esses vídeos no YouTube que falam assim: faça a lei da atração funcionar. Hoje. Gente, a lei da atração funciona. Se ela é uma lei, ela funciona. Deus não pensa. Deus age por leis universais lei de sincronicidade, lei de mentalismo, lei de ação e reação, lei da evolução eterna. Acabou. São leis. Ó, você leu a lei, é aquilo: toda ação gera uma reação. Então, para. Você fez o um mal aqui, um dia você vai ter esse mal voltando. Esquece. Pode pegar uma pessoa. Agora, mais uma frase polêmica. Estuda, vai atrás, faz que nem eu, vai ser voluntário em casa de idosos. Chega lá para uma pessoa e fala assim, depois que ela ficou três meses doente. Passou de três meses, eu digo que é assim, meu amigo, você está pagando alguma coisa. Boa, Daniel, mas isso é triste, minha mãe está aqui há um ano doente. Conversa com ela, pergunta a história dela. Uhum. A minha avó ficou doente um é, ano isso e é meio. Real, isso, isso aí é real, não dá para negar. Não dá. É a doença como caminhão-livro um que o guru adora. Sim. Não, não dá, Deus. meu amigo. É. Você pegou, você começou a ficar doente, você tá pagando. Porque você não vai pagar na outra vida. Então quer dizer, eu faço mal para você hoje nessa vida, aí eu para Deus e falo assim: Ô oh, Deus, vamos fazer um negócio? <laughs> na próxima. Eu pago na próxima. Vamos dividir em três encarnações. Porque <laughs> esse... E aí seria uma baita sacanagem. Deus te traz com aquela pessoa. Ela, ninguém se lembra do que aconteceu no passado, mas vocês vão pagar uma coisa, vocês vão resgatar algo. É bonito para livre espírita. Adoro o livro espírita, li vários. Por exemplo, só de Chico, eu li mais de 40 livros do Chico. Adoro toda a coleção Nosso Lar, Obreiros do Bem e tal. Zibia, então, amo de paixão, Zibia. Amo. Entendeu? Divaldo, amo de paixão. Uh... Inês D Pereira. Divaldo amo. Franco incrível tá tentando né vamos ver se a gente consegue via internet né? incrível ah. pessoas incríveis mas são histórias que eu não entendo como isso eu não acredito nesse processo porque eu acho que Deus não é isso então a espiritualidade ela te abençoa quando você é e é assim que acontece então você fala isso é um dom seu não eu chego para uma cliente minha eu falo assim ela chega para mim e fala assim olha eu... faz para vender esse apartamento aqui para mim eu cheguei para Deus e falei ó oh, vende e vendeu ah o que que você fez você acendeu vela tal eu fiz um ritual meu para minha cabeça para a cabeça é legal você fazer um sabe você fazer o ritual para tua cabeça é gostoso sabe eu dei aula de dança cigana durante um tempo Meu, não dá para você dar aula de dança cigana vestido de bermuda você tem que vestir um lenço, você tem que botar uma bota, porque você entra no clima, uhum. sabe? O clima te faz. Então o ritual é para fazer a... o teu cérebro. Mas tudo é aqui. Só que tudo é aqui somado às energias que você rodeia. Então se na tua vida você é um cara que não acrescenta, é o que está falando é de viver o ritual. Né? Não fazer o ritual É, de viver o ritual Então quer dizer, você pode acender uma vela Você pode uh, fazer, por exemplo Tem um ritual que eu faço O número de pessoas que vendeu imóveis Com o ritual que eu tenho lá no canal Que é o ritual do café né? O pessoal ama Porque é, quando você fala de venda de imóveis Você fala de café Então eu fiz lá um ritual, um dia o pessoal pediu Eu falei, vou fazer um vídeo do café uh, Tava lá, tava fazendo um negócio Falei, vou ensinar, aí eu fiz mas é o ritual. eu falo, gente, só que para você vender uma casa, você precisa disso, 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 disso. E aí o que acontece? Eu explico como é o processo mental, explico como é o ritual, e a venda. Só que a pessoa tem que lembrar: se ela não tem uma vida equilibrada, não adianta. Não adianta. Ela não faz o processo, né? Então, uma pessoa. Ah, eu vou fazer o ritual para vender a casa, mas eu não quero vender a casa. E aí não vai. Não vai. Não tem como. Você entendeu? Porque você não projeta isso. O ritual ele é um expansor da sua própria vontade, entendeu? Então são essas coisas que eu faço, por exemplo. Então quando eu pedi na casa do sequestrador, eu simplesmente tinha um sentimento muito puro, aquela sensação. E era uma pessoa, era uma família que já estava, já era uma família que eu atendia há muito tempo. Iam seis pessoas em todos os meus cursos. E aquela mulher que teve o irmão sequestrado, que eu nunca nem tinha visto aquele irmão, era a mulher que estava me pedindo. Você imagina uma família que estava comigo quase dois anos e meio. Todo o curso que eu fazia na escola, seis pessoas. Seis pessoas. Ela comprava na loja que nem doida. Ela recomendava para todo mundo. Eles traziam gente. Sabe, eu acho que eu também estava envolvido emocion... naquela emoção. Uhum. Bora, vamos fazer. Entendeu? Legal, hein? Vamos falar do tarô? Vamos lá. Tem o tarô Atala. O que é esse tarô Atala? Que esse tarô Atala, eu trouxe um para você e um, para o guru, oh. presente para vocês. Que coisa maravilhosa. para geral, geral. geral, tá lá. Tarot Atala. O que, que é esse tarot? A gente pode abrir? Pode, abram, fiquem à vontade. Vamos fazer o unboxing. O Tarot Atala é um tarot, foi o primeiro tarot do Brasil com as 78 lâminas descritas e... e... Com o significado das cartas, uhum. né? Então isso é legal, porque Marcélia, por exemplo, todo mundo começa com Marcélia no tarô, né? Uhum. Só que você chega nos menores, aí. até hoje eu confundo paus com espadas, né? Porque é, os gladios, porque é difícil você ver. E aí eu resolvi fazer o que os, os tarôs gringos, né? Vamos falar assim, gringos, fica mais uhum. fácil. Os tarôs in, uh, estrangeiros faziam. Que era o quê? Representar em todas as cartas. Então... Foi o primeiro, hoje já tem outros tantos, né? Mas assim, é um tarô que você aprende fácil as cartas. Ele foi feito para alunos para aprender rápido as uhum. cartas. E ao mesmo tempo, às vezes, mesmo para quem não sabe muito o jogo, né? Então, você tem 22 arcanos maiores. Tem o Ganesha e o Pentagrama Tem o Ganesha e o Pentagrama, exatamente. Tem o Ganesha e Pentagrama. Muito bem feito. Realmente tem nível gringo. E aí, o que acontece? Você uh, chega ali, você tem os arcanos maiores, que na maior parte da pessoa tem que estudar, mas você tem um oráculo também, né? Aí. Por quê? As cartas dos arcanos menores vêm com colinha. Então você pode você próprio tirar a carta, fazer uma pergunta é... e vir com a colinha. Vamos porque ter... tá lá escrito. lá. A colinha tá aqui. Peraí, tira as... Nossa, Não, peraí, é. deixa Essa eu te aqui... mostrar. Não. Não. Ah. Vou te mostrar. Bom, aqui, ensina ó. a gente aqui, vamos ver. É. Te... Os arcanos maiores, é. a palavra arcano significa mistério. Mistério? É. Ah, ótimo. Eu perguntei isso aí outro dia numa última live e ficaram rindo da minha cara. Ó, o que, que, que significa tarô? Tarô significa caminho de vida. A palavra tarô significa caminho de caminho vida. Caminho de vida. Tá? Excelente, muito legal. O que, que é o arcano? É o mistério. Então você tem 22 arcanos, que são esses aqui. Que são os 22 mistérios de vida. Hum. Eles são divididos em três ciclos: de 1 a 7, de 8 a 14, de 15 a 21, e com o viajante, que é o louco. Por isso que o louco é zero. Hum. Ah, ele é zero ele não hum. tem número. Então você tem isso aqui. Isto aqui foi o tarô tradicional. Esse tarô aqui foi o que nasceu. Hum. Para algumas pessoas falam, né? Esse tarô aqui nasceu no Antigo Egito, tal, parará. Outros falam que nasceu no Atlântida. Eu falo que nasceu em algum canto. Como eu não achei lugar nenhum, a, o final mesmo, enfim. Só que você tem o baralho comum aqui, que são o quê? Uh, aqui você tem 22 cartas, aqui você tem 56. Se você lembrar, ah, o baralho comum tem 52, Daniel. Aquele baralho de buraco, de tranca, tudo. Então, mas aqui tem quatro cavaleiros. Porque Na antiga Europa, aqui diz que os ciganos que trouxeram da Índia levaram, passaram no Egito, colheram o tarô lá, pegaram as lâminas de ouro do Egito e aí levaram para a Europa. Quando chegou lá, falou, falta quatro cavaleiros. Faltam os cavaleiros, porque era conquista, conquista, conquista. E aí somou. Então, você tem 56. Isto aqui é cartomancia. Então, as de copas, dois de copas, três de copas, quatro de copas. 5 de copas. É a carta do baralho. Só tem um cavaleiro a mais. Aí você pode falar rainha, dama, rei e a princesa que é o valete. Tá? Então isso aqui são quartas. E aí o que que acontece? O que que eu fiz? Eu peguei e desenhei com a cor e com a chamada da carta. Então, por exemplo, o as de copas, você vê uma taça transbordando. Aqui você pode não entender. Você fala uma taça transbordante, pode ser, sei lá, não dá para sentir. Como os ases não tem como você representar de uma maneira tão... Porque o as é o poder, é a carta do poder. É o poder do naipe, né? Então, eu não tinha como representar de outra maneira. Então, a pessoa teria que ler. Mas, por exemplo, um dois de copas. Vou tampar aqui. Se você olha o dois de copas, o que que simboliza para você sem ver o significado embaixo? Eu vejo duas mulheres se beijando. Duas mulheres? Sim. Então você está precisando de um oculista. Eu já senti vibracionalmente. Não, duas mulheres. É, parece. Tem, tem duas mulheres é se gente. beijando. Gente, peraí. O que que tem? É um homem e uma mulher. É um homem? Não, não é. não. Duas Eu... mulheres. Tudo bem, mas que sejam tá duas bom, mulheres. Vamos é, lá. Minha mente só enxerga isso. Só enxergou duas mulheres. É, tô vendo. Tá bom, mas o que que, que é. você imaginaria? Tá, dois de copas. Tô vendo dois copos aqui. <laughs> então o que, que você acha que essa carta significa? A união. União. O ah, que mais pode ser? A fidelidade, lealdade, cumplicidade. Paixão, união. É isso. Dois de... Eu fiz o quê? Coloquei. Eu nunca tinha imaginado que parecia duas mulheres. É, é, que parecem dois... duas mulheres. É um homem e uma mulher. Não, não, acho que não. Será? <laughs> nunca tinha olhado isso? Que louco! <laughs> E olha que, eu não eu sou artista, ah, eu tenho um artista que eu coordenei, mas realmente, você olhando aqui, parece uma sombra assim. Marinês, marinês. É a Marinês Bastos. Bastos a marinês Bastos. Duas mulheres. Parece, mas. Parece, parece é mesmo. Parece. Parece. Sim. parece, olha que doido. É. Gente, um, um tarô de, com diversidade, né? Como que chama Lógico. lá? Lógico. Olha só, porque é verdade, aqui parece mesmo. É, duas mulheres. <laughs> Nunca tinha visto isso. Olha que impressionante. Então, o que acontece? O tarô, ele hum. vai nisso. Só que o que acontece, em todas as cartas você tem duas colinhas. Então, se você pegar e não sabe jogar tarô, você pegou e embaralhou ele aqui, hum. vai embaralhar ele aqui para você. Você embaralhou, então você quer saber, por exemplo, sei lá, você mentaliza depois, lógico, não precisa de consagrar, mas você tem que ter um respeito a isso. Quero saber sobre... Ah, não vou falar do programa, não. Quero saber sobre... Uh... Uma pessoa. Quero saber sobre uma pessoa. X. Hum. Vem aqui e tira uma carta. Tá. Movimento e proposta. Hum. Não entendi nada. Fiquei pensando. Falei, gente. Hum. Movimento e proposta. O que, que hum. significa essa carta de movimento e proposta? Se. Estou perguntando de uma pessoa, eu quero saber se a pessoa vai me fazer algum movimento, alguma proposta, o que, que ela vai me Mas propor? Mas tem que ter uma pergunta aí, não tem? Não, eu perguntei de uma pessoa. Eu falei, eu quero saber se é essa pessoa é só não só tem, pensei é, isso. Tipo, ah, trabalho. Não, perguntei. Ah, tá. Quero saber dessa pessoa, quero saber o que que ela sim, tem para mim. É. Um movimento, uma proposta. Aí você tira mais uma. Ah, movimento, proposta, individualidade, seus domínios. Hum. Então o que acontece? Bem, ela tem uma proposta relacionada aos meus domínios. As coisas que eu tenho. Aí você tira mais uma. E aprendizado, mediunidade. Então você vai sentindo isso. É lógico, isso é o básico que você faz com o tarot. Isso é hum. muito básico. Mas é assim, a pessoa vai sentindo e vai olhando a carta. Peraí, peraí, então tá mostrando. Poxa, tem um rapaz aqui, tem uma mulher. Pô, então tem a ver com relacionamento, é uma proposta de relacionamento. Você entendeu? Então você vai projetando. Isso é a primeira base para o aluno aprender. Aí o aluno vai conseguindo aprender, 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 até o momento que o aluno chega para você e fala assim: olha, essa pessoa está passando por isso, passando por isso, está pensando assim, está fazendo isso, ela faz isso na sua vida e ainda por cima ela vai ver isso com você. Por isso que foi um tarô criado para ensinar. Porque ele tem um oráculo com cola para os alunos aprenderem e aí depois eles aprendem os 22 arcanos. Tá, então deixa eu, deixa eu ver aqui. E, isso aí tá é? vendo aonde, Daniel, quem quiser comprar na em casa? Verdade, é, tem bastante gente pedindo, inclusive. Então, na verdade, o que acontece? Eu fiquei mais de dois anos sem vender o tarota ala. Eu acho que a Márcia liberou 40 tarots para um site que foi a simbólica, que é um de venda de tarôs. Eu não sei se eles colocaram ainda para venda, mas eu sei que ela estava fazendo uma chamada. Uhum. E a escola está começando a revender agora. Porque ficou muito tempo sem vender. Porque assim, o que, que eu pensei, guru? Hum. Uh, nós estamos com um atraso muito grande de. Como que chama? De correio, de coisa. Ah, meu, dor de cabeça. Você vai vender, vai chegar depois de três meses, a pessoa vai reclamar. Fica bravo. Então o que acontece? Então hoje, se você falar assim, tem venda do Taruatala? Atala todo dia não tem um dia que eu não receba uma pessoa pedindo tarotala. é aqui já no chat tem umas não e, e inclusive é, não tem um é, dia é, mas é, a gente não tem a venda ele ainda, é um gente. negócio que figura assim como um, uma espécie de se você não quiser aprender a jogar é um enfeite muito lindo de deixar uma mesa é, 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 ele é bem é, é uma arte né a... só que uma coisa que a gente vai fazer não, eu tô é lindo. pra montar eu acho que daqui Sei lá, esse, esse, esse vídeo vai estar tá rodando, nós estamos aqui no mês de maio, uhum. entendeu? Mas eu acredito que até julho, mais ou menos, eu vou liberar um site do Taruatala que vai ter a versão digital, porque eu tenho um público muito grande em Portugal. Uhum. E em alguns outros países menor. Pra você vocês terem uma base, uh, é só você fazer um cálculo. cento do meu canal hoje, 6% do meu canal hoje é português. Português. De 1 milhão e 800, faz o cálculo de quanto dá isso. Meu, dá mais de 60 mil portugueses. Seguindo, 70 mil para um país do tamanho de Portugal, é muita gente. É muito. E quando eu fui para Portugal, as pessoas me reconhecem na rua lá. Olha que legal. Eu, eu achei muito incrível. E aí, o que acontece? E eles não, não dá para chegar lá. Pelo, leis, YouTube. Pra... pelo YouTube? Pelo YouTube. No, não pela televisão mais. Acho que mais pelo YouTube. YouTube, né? YouTube. YouTube. YouTube a, televisão, é... a, a televisão é assim. É mais para para a galera mesmo, para o povo. O povo mesmo, que gosta da TV. Está ligadão. Mas muita gente assiste de Portugal lá pelo YouTube, pela, pelo canal da Gazeta. Ah é? Passa lá? Assiste. Não, assiste pelo canal da Gazeta. Ah é? Passa lá? Assiste. Oh, Não, assiste pelo site, que ah, tem lá a Gazeta ao vivo e tal. É, um streaming e eu ponho. Da Gazeta. A Gazeta põe no YouTube o horóscopo e tal. E aí o que acontece? Eu fiz uma versão totalmente digital, que só os alunos do meu curso têm acesso. Eles podem imprimir. Aí eles para estudar, eu falo, imprime primeiro em baixa ah, qualidade, SP, faz a anotação ah. e depois imprime incrível. e manda plastificar. Então ficou incrível a situação para os alunos. É muito bonito estar o atal aqui. Querido Otala, <laughs> diga-me. É, eu acho que eu aprendi um pouco. Mano. Você pode fazer um teste? É, vamos vai lá. Você. Vai, eu vou tirar, posso tirar para você? Manda aí, vamos <laughs> embora. Vamos tirar. Mas como é que faz? Então você tem que fazer. Baralha uma... primeiro. Tá. Cuide pra carinho. Agora. Exatamente, é isso. Cartomancia. Cartomancia. Quem quiser é, consultar as cartas do Xerminator. Um real. <laughs> manda um real aí, ó. Que eu vou, vou abrir aqui. Não, não fique mandando. Ó, oh, vou te não dar, manda dar uma não. dica. Não. Ah, fala. Se você tentar embaralhar assim, seu baralho não vai durar não nada. Não vai durar nada. Você sim. vai fazer o quê? Segura aqui com uma ah. mão. Pronto, segura todo, fecha ele assim. Tá. Aí você faz assim: segura de um lado Seguindo. e do outro, puxa duas puxa, puxa. as cartas. Assim, ó, ó, ó. Ah. Segura aqui com uma mão. Sim, aqui. Sim. Não, ó. Assim. Olha assim. a minha mão. Assim? Assim. Vamos ai, lá. Ai, ai. Isso. <laughs> Agora você se puxa ah. aqui do meio. Ah, tá. Joga para frente. Ah, tá. Puxa pro do meio. Tá bom. Joga para frente. Tá bom. Puxa do meio. Porque o é que prendi, acontece? Prendi. Se você pegar o baralho e bater assim Atrito, fizer assim, né? ele abre. Todos os baralhos, se você começar a fazer assim, ele estraga. Entendeu? Se você pegar ah, assim, e forçar, abre, abre a borda, né? É. Então, ou você faz solto, você vai soltando aqui. Com o tempo, você vai ganhando. Aqui, ó. Aí eu vou soltando, jogo pra cá, jogo uhum, pra lá. Uhum. A dica pra embaralhar um baralho é isso, gente, ó. Você vem pra cá, pra cá, pra cá, pra você estraga o baralho rapidinho. Tá. E aí você, hoje em dia, então, baralhos estão um valor maravilhoso pra Quanto, você Quanto custa esse tarô aqui? Por exemplo, um tarô Atala, que são os tarôs é. nacionais, hoje você tem o valor dele a é 170 reais. Uhum. 170 Então, reais. cuida com carinho. Agora, se for um, um importado, hoje. Os tarôs importados estão em torno de 250, 350, 400, dependendo do tarô. Entendeu? Então. É... Por quê? Porque o custo de impressão. É, é muito bem feito. Ficou né? muito caro. É. E cada vez mais. Porque tem coisa, por exemplo, que nem no Taro Atala. Você vê, a gente botou na caixinha. Porque eu queria, e eu falei, meu, tem aquela folhinha aqui de ouro, né? Aquela... Não, ficou, tá, tá bonitinho. Então, às mesmo. vezes, tem tá que bonito. botar ourinho aqui é, e tal. Que é, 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 é o Ganesha. Aí você faz tá aqui, tem tá ouro tá bonito, em tudo tá quanto é canto. Meu Deus do céu. Aí o cara, você chega lá pro cara e fala assim, meu, faz esse baralho pra mim assim. Ele fala, não, mas isso daí é Como importado, né? É? É. Isso daí, o dólar... A impressora da eu, Alemanha. Eu nunca entendi uma coisa, né? O dólar sobe e tudo aumenta. Aí o dólar chegou quase agora a quatro alguma coisa, e nada abaixou. <laughs> Eu não entendo essa bodega. Mas quando aumenta o dólar, tudo aumenta. Agora, engraçado, né? Aumentou quando chegou lá quase em 6,70, aumentou tudo. Agora caiu, não abaixou. Agora aumentou de novo, continuam as coisas aumentando. Eu acho impressionante, né? É Impressionante. Você acendeu alguma luz aí, Gui? Alguma coisa? Ele acendeu uma luz é, laranja, a gente nunca viu. Tá, vamos lá então, Inédito. ó. Então significa que eu posso dar um minuto aqui, ali, né, naquela coisa? Pode, ah, pode, isso, quando aproveita... você tá vibrando, Na... vocês estão é... vibrando aí. Sem eu, eu vou lá, fazer, o merchan, LED, então, fazer, o fazer o merchan, então, faz o merchan. fazer gente, segura aí. É, vou aproveitar e fazer o merchan. Nosso merchan aqui, Gui Ritzo subota, é da Bruxarina. Coloca aí a, o... É bom que a gente tem mais de mil pessoas aqui com a gente, Coloca o banner da bruxarina, que é o quê? Que são essas maravilhosas velas aromáticas. A gente nem abriu hoje aqui pra gente sentir esse cheirinho maravilhoso aqui. Incrível. Hum, dá uma... Capim-limão. Capim-limão. É maravilhoso. É fantástico. Então, a bruxarina você compra pelo WhatsApp, direto com eles lá. Quando você entra no WhatsApp da bruxarina, já tem lá um monte de opção. Mas... Essas velhinhas que a gente tem aqui na mesa, que estão aqui com a gente, elas são feitas sob medida. Então tem que passar o um nome completo, tem que passar a data de nascimento, o signo, e você vai falar qual que é a sua intenção com essa vela. Se é para meditar, para relaxar, para ficar mais alerta. Aí eles vão montar uma alquimia específica para você, específica para o seu ser. E aí você vai receber sua velinha em casa e você vai poder fazer o seu ritual de prosperidade, de benevolência, de felicidade, ou pode comprar a velhinha para assistir junto com a gente, tá? Então tá aí, ó, o nosso banner na tela, a bruxarina, esse cheiro é maravilhoso. Não tem ninguém que venha aqui que não Deus. fique encantado com a bruxarina. É verdade. Realmente... É verdade. É um produto premium, a embalagem é bonita, é. o cheiro é inebriante e é maravilhoso. É Bru isso aí. Bruxarina, underline, bruxarina. é só procurar é. no Instagram e tá o banner aí. Maravilha, não perca a oportunidade agora no Dia das Mães, hein? É verdade, bruxa... é um excelente presente você pro Dia, Dia das, das pensando, Mães. Você tá pensando, vai dar é. de novo aquele coisinha de sempre, né? É. Vai lá na Bruxarina, você vai, a pessoa vai ficar surpresa. Hum, nossa, o cheiro é muito bom. Fantástico. Eu né? gosto dessa aqui muito. Essa aqui ela tem o quê? Ela tem um cheiro. Parece que é um, um cheiro mais doce, talvez seja uma pitanga. É uma delícia, é cara. Eu gosto muito. É viciante, é muito bom. Tá, então você compre aí a sua velhinha, de presente para sua mãe, a bruxarina. Procurem eles lá no, no Instagram ou direto no WhatsApp. Também tá aí, tá bom? É. E a gente vai iniciar aqui os nossos trabalhos com o tarô agora, né? É, agora eu Vamos, vou. Vamos, quem já mandou aí, depois a gente dá uma segurada também, porque é para é. não explodir de vez. Então, é... a gente vai fazer uma live especial. Por favor. Pode entrar? Pode, claro. A gente vai fazer uma live especial em breve. Vai, ah, é, gente, eu já volto. Pode, é, o, é, o Shermanator vai tirar, vai lá. eu quero só ver daqui. Então, manda. o jogo aí. Mande, não, alguém tem que manda um super chat alguém aí de, de qualquer valor, que eu vou tirar as suas cartas agora. Eu vou, eu vou mentalizar aqui. Então, ó, é a carta do Sherminator, tá? Eu acabei de, de aprender. Nossa. Eu aprendi rápido aqui, aprendi vão um, um aprendizado instantâneo. Porque o, o ataque. Oi. Você podia tirar a minha, né? Meu aniversário tá chegando. É, lá. Ah, vou tirar do Subota, então. Qual que é Fala aí, Subota. Qual que é a pergunta? Vai. Pergunta a data é da pergunta. Vai. Pergunta? É, faz a pergunta aqui pro chat que então, eu vou que, te responder. O, que, o que, que você precisa da data do que? Não, não. Eu, eu só preciso da sua. A, a, você seu, quer mentalizar pelo nascimento? Vou, vou mentalizar, vai. Fala a data do seu nascimento e faz a pergunta aí que eu vou. Eu tô seguindo aqui, claro. o meu professor tá aqui no banheiro, vamos lá. O nascimento é 9 de maio de 78. Uhum. uhum. A, a pergunta eu tenho que falar em voz alta? É, faz bem. em voz alta, vai. Eu quero saber se nós teremos terceira temporada. Olha. Hum... Vamos ver, hein? Vamos ver. Se prepara, hein, Gui? Se prepara, vamos lá. Vou tirar a primeira carta. Ixalá! Hum. Vamos ver, hein? Pode a luz lá, se quiser. Primeira carta aqui, hein, Atala? Rainha de Ouros. Rainha de Ouros, ô, ô Gui, essa, essa carta aqui, ela está dizendo o seguinte, que você, para ver a terceira temporada, você tem que se livrar da, da sua vaidade, você tem que olhar para dentro de si, você tem que se livrar dos, dos seus medos também, para poder atrair coisas novas entendeu para você poder se entregar verdadeiramente de corpo e alma para esse projeto aqui vamos tirar mais uma aqui tá. agora vamos lá hein continuar aqui hein ó tirei mais uma carta é o Reis de paus aqui ó ó que saiu aqui eu vou ler Uau. aqui então tô juntando aqui a sedução com da rainha de ouros com o rei de paus e diz o seguinte aqui ó Gui, que você vai gerar uma amizade muito sincera aqui ó nesse projeto e que essa amizade ela vai te trazer muita sabedoria também sabedoria. então vai vir uma, uma sabedoria através de uma amizade verdadeira e sincera eu vou tirar agora a última carta aqui Uau. agora e vamos lá então para sua responder a sua pergunta eu vou tirar aqui Pode, vamos lá e agora saiu aqui o três de paus e ne, e essa carta aqui ó juntando com amizade e, e também essa questão da, da vaidade pessoal <laughs> ela está dizendo que você precisa trabalhar muito a, a conciliação a harmonia através da, da de uma de uma forma é, como se fosse uma diplomacia para que as virtudes de todas as pessoas que estão junto com você é, é, elas consigam ser amplificadas através da sua amizade sinceridade e através da sua conciliação que você vai em, enfrentar momentos difíceis aqui Pra essa terceira temporada acontecer. Mas você, através da sabedoria, vai conseguir encontrar uma harmonia. Muito bem. Uau. Não vai bater no, aí? no tarô aí. Ela vai então, estragar mas, o tarô. uma coisa. Eu vou te ensinar uma coisa. Ah. Eu gostei... De... <laughs> da Olha minha só leitura. como que você fez. Sim. Vamos aprender tarô agora. Vamos. Você fez uma coisa incrível. Você falou. Hum. Você não teve medo. E aí eu vou dar uma dica para quem quer aprender tarô. Tá? que eu acho que é funcional principalmente para jogar para si mesmo e para os outros. Da onde você tirou que você vai enfrentar problemas? Isso para mim aí. De onde eu tirei? É da onde. não tem nenhuma carta aí dizendo, ó, está escrito. Gente, está escrito diplomacia, virtudes, amizade sincera, sabedoria e a última carta está escrito o quê? É, sedução e vaidade. Da onde você tirou que vai enfrentar problemas? Porque como a primeira carta tem vaidade, eu entendi que a, a sabedoria ela ia servir para trabalhar uma harmonia através da diplomacia dentro do próprio ego dele, que poderia impedi-lo de criar uma conciliação entre essa, esses, esses positivos da prosperidade. Então, mas e os problemas, onde está mesmo? Está justamente na diplomacia, que ela é a solução, é a harmonização. Então você encontrou solução e harmonização. De novo, olhe para dentro do seu interior e aí nós vamos voltar lá no começo do programa. Na verdade, dentro de você existe uma sensação de que haverão problemas a serem enfrentados. E aí você não tinha visto isso na sua vida e agora você está projetando. Então, para a terceira temporada, o que, que o teu acreditar, o que, que a tua lei de atração está fazendo? Atraindo problemas. <laughs> Vê? Exatamente. Guru! Você viu, você viu que foi você que falou. Porque não tá nas cartas. Aí é. quando eu te perguntei, você começou a justificar. Sim, sim. Não, não, não tá dentro de. Não tá na carta. A carta é bonita, ó. Vaidade, são cartas bonitas, são cartas legais. É. E você foi arrumar problema onde? Então o que acontece? A pessoa é. que quer jogar tarô pra ela, ela não joga porque ela, ela põe a verdade dela nas cartas. Ou uma pessoa que quer jogar pra outra, ela também quer botar a verdade dela então hum. quer dizer não você não tem se a carta tá escrito ó você vai passar por um processo de muita sedução você tem que tomar um pouco de cuidado com a vaidade hum. tá mas pense que você vai ter uma amizade sincera que vai te ajudar muito com sabedoria você entender tudo isso é muito legal você usar a diplomacia as virtudes para você conquistar a terceira temporada vai trazer um resultado muito legal, até porque tem amizade, tem esse caminho de você se sentir melhor, e tem lógico, uma diplomacia que vai ser como você vai ter que lidar com pessoas chamar pessoas, convidar pessoas e tudo isso vai ser incrível acabou, você Entendi. não precisa falar nada tá Melherei. escrito, já evolui então, mas você tá pensando que vai ter problema na terceira temporada. É, é, porque a primeira já foi tão. A primeira foi trágica. Terrível. Vamos o, fazer o seguinte. O Ale... Oi, Guru. O, o, o Atala, ele salvou o presente de aniversário, hein? Porque você tava me dando um presente aí meio amassado. entendeu? Uhum. <laughs> é. Embrulhou aí, ficou bonito. Aí eu gostei. É. Fala aí, vai, Guru. É. Fala aí. Deixa aí eu deixar a luz acesa ali. Não, não tem, tem problema, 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 não, não, não. Mas aí fica o Alien ali aparecendo, gente. É, Vocês têm ele, que assistir ele, aqui. Ele... Ah. Eu vou lá, peraí. Vai ele lá que você energia. vai pegar mais. É. Tá é, dor, entendi. O Daniel, o Daniel vai agora tirar pro, pro paranormal de verdade, que essa do Sherminator foi terrível. Não, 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 fui, não. foi. não Tava no caminho certo. Ó, o que custa um milhão, não, não, você tá eu, batendo. Não, eu, só, eu só me desviei um pouco. Eu só projetei traumas passados na minha leitura. Então, mas aí que tá. Como você tira os traumas passados na sua leitura? Entendendo que aquilo foi o passado, entendendo que aquilo fez parte do teu crescimento. Uma coisa que é muito legal, quando tem um elefante rosa na sala, comente dele. Não adianta você tentar esconder aquilo que foi negativo. Não é aqui no programa. Não, mas a se gente, teve alguma coisa. Bastante isso aqui. Eu acho, mas se tem alguma ah. coisa que incomodou, que bateu, você ah. fala assim, meu amigo, eu, isso aqui para mim me doeu. Isso aqui para mim foi duro. E aí você percebe aquilo que te incomodou. E aí você ressignifica aquilo. Você tem que ressignificar como. Toda dor, ela não é legal. Toda tristeza, ela não vale a pena. Mas todas elas devem ser res não é ressignificadas. Que não vale a pena. ressignificadas. Então, por exemplo, Puta, tem um cara lá que meu, só causou aqui no programa, que não foi legal, que não me ajudou, ou que me traiu, ou que não sei o quê. Se você não ressignificar aquilo na tua cabeça... Aquilo vai minando você no teu poder. Então, às vezes, eu digo assim: é muito mais prático. Se você não pode dar na cara daquela pessoa, você pega uma almofada, nomeia o nome daquela pessoa e pega, e chacoalha, e fala. Detalhe, hein? A pessoa vai sentir do outro lado. Ela vai sentir. Porque, lembra aquela história: toda energia é emanada. Mas o fato é assim: aquele fiozinho, nossa, te pega. Por isso que eu falo para o povo, não, não engole, não fica. Lógico que a gente tem que ter educação. Mas você pisou no calo? meu, é, Sabe, se for necessário, vai lá, conversa com a pessoa, tira a situação. Mas não fique engolindo e levando aquilo, porque senão, complicado. Vamos lá, vamos fazer o Daniel tirar para o paranormal. Não. Por quê? Eu preciso não, explicar mas, isso. Calma, ah. deixa, eu, deixa eu tentar uma última vez. Ah, eu já aprendi Ei. de novo, já estou numa vamos vibração lá, lá. diferente. Já estou numa nova vibração. aqui. Sim, vamos sentir. Mas daí a gente já vai para a sua. Tá, vou passar para você. Pode, eu quero. Tá, então vai. Quer ah, alguma coisa? Aí. Eu Vamos quero saber uh, de um projeto hum. profissional que eu tô fazendo agora. Eu quero saber hum. do meu próximo uh, projeto, do meu próximo lançamento, daquilo que eu tô gerando. Tá. Vamos lá, hein? Eu tô, tô sentindo aqui. Ó. Tô sentindo, tô sentindo. Vou pegar uma carta aqui. Vou pegar essa aqui, ó. Vamos lá, hein? Atenção, atenção. Cinco de ouros. Ixi, Maria. Privações e doenças? Pera aí. Deixa eu aumentar deixa eu Você não precisa. Você pode escolher uma das duas palavras. E você Ah, tem tá. Que... Já captei. Então... E você tem que pegar. Quando sai uma carta negativa, é. até para você entender se ela tá falando de um passado, de um presente, o que, que tá rolando, você tem que tirar mais uma. Você não pode ficar no negativo ou só com uma carta, a não ser que você mentaliza. Uma carta. O certo sempre é assim, para a pergunta são três. É, eu vou tirar mais duas. Mas se você falar, eu quero a resposta em uma carta. Tá. Aí o que sai foi. Tá, mas aí eu primeiro leio essa ou eu jogo as outras duas? Joga as outras duas, você não sabe o que são as privações. Ah, então tá bom, tá bom. Então vamos lá. Tô mostrando. Tá, privações, galera, eu beleza. Então, vou jogar agora mais uma. Olha, de novo você tirou a carta da amizade sincera e sabedoria. E tirei agora a nostalgia e prazer, seis de copas. Coloca todas aí. Então, essas cartas foram tiradas pelo então, Shermanator tá tá pro Atala. Então, ah. pensa, só Vai fazendo o cálculo. Tá. E vai pegando. E aí, o que acontece? O próprio Tarô já sabe que você sabe parte da minha história. Então, privações e doenças, amizade sincera e sabedoria. Nostalgia, que é ficar preso ao passado e prazeres. O que, que ele está te falando? Ele terminou a tua resposta? Não. Então você tem que entender o que ele está te mostrando. Às vezes ele só está te mostrando aquilo que está acontecendo. E aí você pode tirar mais cartas. Entendeu? O que, que você acha que está falando ali? O que eu acho que está falando. Vamos ver. Deixa eu, Deixa eu... Deixa eu olhar aqui para elas aqui. Vamos lá. Eu acho... É legal você olhar, até porque você vai ver a carta. É, eu acho o seguinte. É... E observe a imagem, né? Que é importante. Eu acho que uma, uma amizade sincera. Não, você tem que ler na ordem. Ah, ler na ordem. Uhum. A tá. ordem importa. A ordem importa, tá. Eu acho que, então, que para esse seu projeto dar muito certo e decolar, você vai ter que fazer escolhas e você vai ter que. Né, efetivamente passar por privações aí não tá escrito escolhas aí não é escolhas e privações não, não privações são... e doenças não tem hum. palavra escolher não tá vendo tá, gente tá, tá, tem tá que, bom você tem que falar assim ó é. eu vejo que você é. se não passou você, está, você pode passar por passar... um momento de privações, privações de doença então o que acontece você tem que ser aí você pode dar um conselho aí vem o conselho você pode ser cauteloso com isso você hum. tá sabendo que eu passei por uma doença que eu tô em tratamento e é real e tá tudo bem entendeu falta ainda uns dois meses porque o médico falou era nove meses de tratamento eu já estou bem mas projeto né então não abraça aí como você já sabia da minha história como tarólogo, você já devia falar assim. Deixa eu te falar uma coisa aqui, ó. Tá me dizendo aqui que você tá... Você me perguntou de um projeto profissional, né? Uhum. Eu quero te dizer que a primeira carta que sai aqui, olha só eu fazendo agora. Uhum. Primeira carta, como se você fosse eu e eu fosse uhum. você. Primeira carta que me sai aqui é de doença. Nós batendo um papo aqui, você comentou para mim que você tá fazendo um tratamento médico, porque você trabalhou demais. Você quer um projeto? A primeira coisa que eu vou te falar, vai com cautela, vai com calma. Vai com calma. Você tem sabedoria para tocar esse projeto sem se desgastar tanto. Agora, não fica no passado. Preso é... no passado. E fazendo o mesmo que você fez no passado, porque senão vai dar errado. Você tem poder para não destruir a tua saúde novamente para construir esse projeto. Aí você precisa de mais uma carta para ver se o projeto vai dar certo. Aí na tua cabeça você mentalizaria: o projeto vai dar certo? Pá, tira mais uma carta. Então, você vê que o tarô. Ele é um, um setor inteligente. Ele sabe. É, assim, é muito legal você fazer uma jogada. Sabe quando que eu acho divertido? Quando eu faço assim. Eu vou. Hoje até tem a rádio, né? Mas na rádio eu não jogo tarô. Eu vou para mulheres. E aí tem uma, uma coisa chamada Tarô Responde, que eu faço, né? Que é tirar duas cartas e tá, tal. E aí eu faço o programa na Gazeta. Aí eu tiro e faço uma pergunta. E eu sou teimoso, né? É variando, teimoso. Aí eu tiro e sai aquela carta. Sei lá, sai a carta da lua. Aí pá. Aí eu vou pro Instagram, sete horas eu faço, tal. Eu pergunto. E sai a carta da lua de novo. Aí eu vou para outro, não sai a carta da lua, mas sai a carta da roda da fortuna, que tem mais ou menos a similaridade daquilo. O tarô, enquanto aquilo que você é, está passando não terminar de passar... Ele não vai parar de responder a mesma coisa desde que você saiba jogar. Então aqui o Tarot sabia que eu estava olhando e que eu iria falar. Uhum. Ele te jogou a carta certa. Só que ele não te respondeu, ele só tomou um cuidado. Cuidado com a privação. Hoje, antes de vir para cá, uh, você imagina, hoje, por causa de tudo isso, eu estou fazendo, ó. Eu faço rádio, que é, voltei para rádio por um auxílio à rádio, fui convidado. Então estou fazendo a rádio. Faço TV. Eu tenho dois canais no YouTube. Eu tenho dois Instagrams. Eu tenho um Facebook. Eu tenho dois canais do Telegram. Eu tenho uh, três conjuntos de e-mail. Eu te... Gente, é muita gente. Então, por exemplo, eu já respondo: Gente, eu não leio direct de Instagram. Uma vez ou outra, não adianta me mandar direct no Instagram. Não leio. Não é uma vez ou outra. Uhum. Hoje, às vezes, ela vem aqui no programa, eu vou dar uma olhada. Poxa, será que já entrou alguém novo que não me conhece? Tal? Aí eu dou uma olhada. senão não, leio. Não adianta. Ah, eu quero isso, mas não faço. Por quê? Porque é um desgaste muito grande. Agora, num novo projeto, e o projeto eu falei de lançamento, uh, nós vamos ter dia 11 de junho o fechamento de corpo. Existem duas coisas que eu falo para todo mundo na minha vida. Faça o fechamento de corpo, faça a queima de karma. Por quê? Fechamento de corpo te protege contra qualquer energia negativa. Qualquer coisa que alguém tentar fazer com você, inveja, macumba, olho gordo, manja negra, protege. E a queima de karma queima as besteiras que você fez na vida na ação e reação. Então. A gente está precisando disso, Guru. Vamos comprar um. É online, né? Agora é online, é online, é online 100% online. Então, por exemplo, o fechamento de corpo é no dia 11 de junho, sempre no meio do ano. E a queima de karma sempre no final. Então, esse projeto que eu estou fazendo é o fechamento de corpo. Você uhum. imagina? Só que é tantas redes para que eu faça. Se eu tiver que fazer tudo isso que eu estou fazendo aqui, eu vou me desgastar de saúde. Por isso que tem a amizade sincera. Vai devagar sabedoria. Muito mais a sabedoria. Legal, gente, quer fazer o fechamento? Maravilha, vai ser bom para você. No ano que a gente acabou de passar por todo um processo complicado, podemos entrar em outro, a gente não sabe como esse vírus reagiu, tem a guerra aí, tem todo o processo, quanto mais você se proteger, melhor é, você entendeu? Um detalhe que, assim, a... todos os esotéricos não falaram de previsões, eu falei de uma previsão para mim e eu digo, tem que errar, que 23 é o maior problema. 2023, isso eu fiz uma previsão em 98, 2004, 2007 e 2012. Quando a gente chegou lá em 2012, todo mundo falou: o mundo vai acabar? Eu falei, não. Mas 2023 o bicho vai pegar. E eu espero que não pegue. Eu espero que eu tenha errado. Eu espero que tenha sido só a pandemia que a gente é, passou. Realmente você acertou. Eu espero que não. Eu espero que não. Torço muito que não. Entendeu? Porque o que eu sentia era uma coisa muito negativa. Mas eu não vou esperar acontecer. Eu vou me proteger. Então é isso. Então, eu acho que aquilo que eu te perguntei é isso. Então, olha como ela responde. Mas por que, que o Amizade Sincera você é, é, descartou essa? Porque na verdade. Não tem nenhum amigo que vai te ajudar nesse seu projeto. Não necessariamente. Pode ser, eu tenho um amigo que vai, me ajuda sempre, que está ali comigo. Show de bola. Ah. Mas você pode ir pra sabedoria. Porque você está falando de mim. Então você tem que ter sabedoria para lidar com a doença. Agora, você vai sentir, você podia ir para um outro caminho. Agora, o que você não pode é sair da carta. Você não pode, ah, escolha, ah, não sei o quê. Porque aí você começou a colocar a tua vontade. E não aquilo que eu estou vivendo. Eu entendi. entendi. O tarô é muito assim, tem que ser específico. L literal. E aí eu, eu tiraria uma última aqui para saber. Pra ver é se esse. vai dar certo ou não. Tá bom, então. Então, por exemplo, vou tirar uma última aqui agora. E, gente, eu peguei aqui, ó, dadinhos, que aqui é incrível. Tem um monte de coisa lá, deliciosa, Esse mas é zero. É zero. É, é. é zero, porque eu não posso comer açúcar estou então, em dieta. A última aqui, olha só que carta boa! Dez de copas. Então, olha. Foi legal o é. que você viu agora. Qual palavra você vai escolher? Realização. Então você viu, você tem duas palavras. Você vai falar, ah. vou casar com o projeto, acabou, né? Vou ficar lá com o projeto. Não, realização. Não, mas eu posso falar que você vai achar, esse projeto vai te trazer um grande amor. Não, não. Aí, aí você já começou a criar. <laughs> você tá falando de trabalho, <laughs> ah, não. Não vai. Meu Deus, eu ia ler o seguinte aqui: eu falar através desse trabalho, o que vai começar com uma amizade sincera, vai terminar com muito prazer e vai te gerar um casamento. Podia também ser. Não estaria errado. Mas aí você vai sentir. Por isso que eu estou falando. O tarólogo tem uma hora que ele vai aprendendo e ele vai sentindo. E aí ele vai percebendo para onde que ele vai, entendeu? Agora, uma das coisas que eu falo sempre. O tarô bom e o tarólogo bom é aquele que não quer ser vidente. É por isso que assim, eu respeitei, eu acho assim. No canal estava lá escrito Daniel, tá lá, vidente tal, é vidente. Porque eu falo, não é feio ser vidente. Mas eu sempre digo, o tarólogo não é vidente. Por quê? Porque você não pode querer Achei achar uma vida. solução para o futuro. Você é, vê energia. Sem ficar estritamente. Gente, foi incrível uma situação. É, eu cheguei um dia e decidi, foi muito louco, né? Eu queria devolver o cachorro, mudar de Alfaville. É, eu não sei o que mais eu queria. E aí, o que, que aconteceu? Eu fiz uma jogada, tá lá no meu YouTube. Tudo bem que eu falei que ia ser de uma hora, deu mais de um, uma hora. Que é um negócio assim, como jogar tarô para si mesmo. É um vídeo assim. E eu começo a jogar para mim. E a primeira coisa que eu falo, galera, eu quero mudar. Eu quero realmente, acho que não vai funcionar o cachorro, tal, parará. Uhum. E um baralho começa a jogar para mim. Foi muito impressionante. A primeira coisa. Uh, e eu tava com um negócio para fechar com, com uma equipe profissional não ia fechar com outra e eu achava que aquela era certa bem o Tarô falou para mim não fecho com essa fecho com a outra hoje eu sei que foi melhor não deu cachorro agora mas provavelmente não vai ficar com você mas eu vi que não era para dar agora realmente foi muito bom que ele ficou aquele período porque ele equilibrou um monte de outras coisas ele gerou várias mudanças na minha casa que foi importante e a mais engraçada de tudo não mude. Como não mude? Estou decidido a mudar. Liguei até para o corretor. Não quero ficar aqui. E com o tarô, ele falou: Não mude, porque na verdade você não quer mudar. Você quer estar aqui. É que você não está vivenciando isso. É que você não quer. E aí eu parei para olhar para dentro de mim, que é aquela história que você fez agora com você. Que eu falei: Ó, cuidado, você está achando que na terceira vai dar problema. E eu olhei para mim e eu falei. Realmente eu adoro minha casa. Eu acho minha casa linda, eu acho meu condomínio maravilhoso. Eu quero muito a mais paz, eu gosto dessa coisa. Eu amo ver estrelas. Em São Paulo, você não vê estrelas. Eu amo, e lá eu vejo estrelas. Só que o que, que me incomodou? Por exemplo, prestador de serviço. Ó, oh, Eu até fecho o braço na hora. Você fala de prestador de serviço de Alphaville, eu fico triste, gente. Se você mora em família é prestador de serviço, me procure se você é bom. Se você uma privada, cara, ferrou. Acabou. No meu condomínio tem 72 obras. Não existem 72 equipes em Alphaville. É, são 22 condomínios considerados de luxo. Joga que cada um tem 10 obras. São 220. Fora, esses são os de luxo, fora os outros que tem. São mais de 30 condomínios em Alphaville. Então, quer dizer, não tem mão de obra. O povo lá, às vezes, te trata, o prestador de serviço, na sua grande maioria, te trata como um cara assim. E acho que o povo faz, você mudou para Alfavília e você é rico. Sabe? Você ganhou na Mega Sena, você não trabalha, você não faz nada. Então aquilo me doía. Então, o que, que eu estou fazendo hoje? Se eu preciso de alguém, eu pergunto para a pessoa: você vai me atender? Não, tudo bem, então obrigado. Tchau. Vou procurar em São Paulo. Eu prefiro pagar. Uh, a condução do pessoal de São Paulo para ir para lá do que eu ficar uma Refém. duas três quatro cinco semanas pra você tem uma base a irrigação da minha casa olha como que é coisa lá em Alphaville, que é engraçada a irrigação da minha casa eu entrei em agosto eu sabia que eu ia mudar né e aí eu fui lá pedir para os caras tal pra, poxa me ajuda tal tá, tá. sabe quando eles eu consegui que eles arrumassem parte da irrigação em janeiro Agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro. Seis meses para conseguir. Tudo bem, eles foram lá arrumar a coisa. Aí eu virei para eles e falei assim, tá, tá bom, agora eu preciso pagar. Nós estamos em quando? Maio. Maio? Eu não consegui pagar até agora. Eles não deram o valor para mim pagar. Como não? Eu quero pagar, gente. Eu ligo para lá, já liguei três vezes. Já mandei o WhatsApp, já falei com várias pessoas. Eu só quero pagar. Me deixa pagar! Você tem noção de uma cidade que é assim? Então, o cara, pra você conseguir ele fazer, arrumar um negócio seis meses. Pra você conseguir pagar, pagar você vai demorar seis meses? Chega uma hora que você fala, não vou pagar mais. Aí você fala, como é que você faz isso com o universo? Não dá. E ainda não paguei a irrigação de casa. Se você tiver a irrigação, me faz pagar. Por favor, <laughs> manda o boleto. Ajuda aí, né? Ajuda, eu quero pagar. <laughs> Vamos lá, então. O que acontece é o seguinte. É. A, a gente vai pedir para o Daniel se ele pode tirar aqui para o paranormal, Sim. claro. O Master, que era o meu antigo podcast, o Daniel tirou. E ele falou que iria haver um rompimento. Hum. E houve o um rompimento. Como todos sabem, o disso. Master Podcast acabou. De perguntas para Mas como foi isso, Guru? Porque eu, eu achei gravado? que você tinha se enganado. Não, tá lá, é um corte até. tá, ah, no, é? ar, tá no ar isso aí, tá no YouTube. Ah. Não só. Eu não sei se tá, mas. Não, tá, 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 tá sim. Tá não mesmo. só tem a entrevista inteira, que é longa, mas tem um, um cortezinho. Daniel Atala prevê o fim do Master Podcast. Você julgou e falou: ó, ano que vem, ano que vem, não, certa data, que acho que vai haver um rompimento. E, de fato, houve. Eu nem sabia. Sim, foi um negócio bem legal. É... Bem, bem não, terrível. Foi terrível, não. mas é. foi, ver... foi, foi, legal foi real. Partes, e não, sim. e foi bom porque eu tô aqui também. É, sim, sim, então, sim, então, é. então muito bom. Então é uma, é um. Agora todo mundo que tá ali na live vai, vai, ver agora uma jogada muito legal. Então do paranormal agora. <laughs> Chegou medo? Hein? Gente, você acredita essa história? Eu não me lembro do teu caso, uhum. mas eu tive um programa da Globo uhum. que eu fui convidado para estreia estreia. <laughs> Olha, eu não me lembro o nome do cara, mas enfim, é melhor nem falar porque globais não gostam que sejam falados isso. Uhum. É, os globais. Não fica muito feliz com isso. A gente falou que os globais fazem rituais satânicos, né? É, não fica muito legal. Esse ele. corte explodiu lá. No... Mas eu sei que, meu, eu fui lá e ele me chamou pro programa. É que eu não me lembro o nome, ele era um antigo cara da MTV, senão eu até falo porque também, também não tem isso também, frescura. É porque eu falei, falei mesmo. Uhum. Entendeu? Qual foi o cara que ia ter na, na Globo Casé. Casé Peçanha. Acho que era esse. Eu não sei tem, se era careca. esse. Isso. Eu uhum. sei que ele ia ter um problema na Globo. Aí perguntou se ia dar certo. E aí eles chamaram alguns esotéricos pra fazer. E todo mundo falou que ia dar certo. Lá vai. Atala. A Atala. Eu ia falar a besta do Atala, porque o cara ficou puto. Com... Quer dizer, não pode falar isso. Ficou doido comigo. Meu. O programa não vai, durou dar nada. Não, vai dar certo? não, vai dar errado. Não deu dois capítulos. Eles é, fizeram o primeiro, é não me colocaram. O segundo foi selador. Sim, mas é. Que? Não durou. Eu, eu, eu Foi horrível. E eu, eu, eu virei e falei, horrível, eu é. eu falei: não vai dar certo. Nossa, Tinha o cara que não que queria maravilha. gravar comigo. É. Deu maior escândalo no, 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 no então, estúdio. E daí? Eu falei: meu, você eu não sou obrigado a falar mentira, pra você o que você uma quer coisa. ouvir. É. Pra mim, saiu não, é não. Não e, vai e dar certo. E deu o que deu, né? E deu o que deu. deu o que Entendeu? Que tá, eu, última certo. pergunta, então. É. É, tem diferença você estar é. abrindo o Oráculo Tarot e eu? estar abrindo oráculo do tarô? Sim. As, as cartas elas vão dar a mesma resposta? Não. Não há é diferença quem manipula. Porque na, sim, porque na verdade é quem enxerga o tarô. Então por exemplo eu tenho um método que é meu. Eu comecei a jogar tarô com nove anos. Ninguém me ensinou. É, claro. Então eu aprendi daquela forma. Então quando os meus alunos jogam é uma coisa. Agora um outro tarólogo que também é muito bom. Sei lá a gente pega um grande tarólogo e ele é muito bom. Uh, ele tem uma visão diferente. Eu vou dar uma carta para você que é muito fácil. Papisa, a Papisa para mim, quando eu era criança, 9 anos de idade, pô, a Papisa é um relacionamento incrível, é um relacionamento maravilhoso, é um relacionamento show. Por quê? É uma mulher casada com Deus, que é melhor casamento que esse. Mulher é dona, ela é esposa do dono do mundo. Então, para mim isso é maravilhoso. Para a maioria dos talólogos, eu acho, posso dizer que acho que uns 90, 95%, uh, que não são meus alunos, vão falar que a papisa é um relacionamento furtivo, é um relacionamento que se esconde, porque a freira esconde, a vontade, você entendeu? Mas eu não tinha essa noção como criança. Então, se uma pessoa está jogando tarô para mim, por exemplo... Eu vou lá com o tarólogo, ele vai jogar para mim, eu não consigo interpretar o que ele tá lendo, porque o tarô tá falando com ele, uhum. a não ser que for um aluno meu. Uhum. Entendeu? Então, é exatamente isso. Por quê? Porque tem essa visão. Estão perguntando como consagrar o tarô, é difícil, é fácil? É verdade, perguntaram tem Muita mesmo. gente falando. Então, você tem que usar os quatro elementos, é. entendeu? Você tem que saber usar os quatro elementos, que é você fazer um, um trabalho de harmonização com quatro elementos, pelo ar, pelo fogo, pela água e pela terra é que é um pouquinho mais complicado demoraria um pouquinho mais para explicar. Não, tudo bem, é só brasil. que Tem que fazer os passos. Mas pás. eu não sei nem se eu tenho no canal isso. Eu acho que hum. não, só no curso. Só no curso. Só no mas curso. Tem que ir atrás de. Curso. Mas não é nem porque eu não poderia ministrar é aqui é um... falar. É que demora aí um tempão. Uhum. Não teria tá. para a gente falar. Vamos Entendeu lá. gente? Podia ter um promo code né do paranormal lá no curso lá para ganhar um desconto de 10%. <laughs> Opa, a gente pode pensar no próximo tarô. Eu ia ministrar tarô agora, mas por uma orientação espiritual eu eu o, o pessoal está esperando eu faço uma vez por mês um, uma vez por ano curso de tarô sempre uhum. em abril né aí abril não rolou porque eu, eu tava com essa situação do meu gatinho e aí eu falei não vou fazer e agora em maio ia acontecer o tarô só que uh, por uma orientação espiritual minha e por todo o processo que eu senti uh, eu optei por não fazer porque na verdade eu tô fazendo um trabalho que é uma limpeza espiritual. Quando você quer se limpar espiritualmente, você faz 30 dias de oração no mesmo horário ou no mesmo período, hum. que tem que ser uma oração consciente. Como eu comecei a fazer no dia 2 de maio e eu tô fazendo nesse novo canal, eu optei por não jogar tarô. Então, o próximo curso meu de tarô vai ser provavelmente em julho, em julho. Aí vai ser em julho. Aí eu vou falar, trago para vocês aqui. Muito bom. Paranormal expert Então, per, qual que é, faz a pergunta aí. A mesma puro. que eu fiz no Master. Sem medo de ser feliz. Então, faça. Pode falar a verdade. Se o programa Paranormal Experience vai ter prosperidade, vida longa. Olha. Uh, eu vou dizer uma coisa assim. Uh, as três primeiras cartas são cartas de grande poder. Então tem tudo, tudo assim. Tudo pra dar certo. Tudo pra explodir. Entendeu? Porque vocês tiraram a carta do número 15, que é uma carta de grande poder, é uma carta de grande evolução, principalmente pro trabalho que vocês estão fazendo. Entendeu? A carta do Imperador, que é incrível é, é, é o poder e a carta do Sol. Eu acho assim. O que vocês precisam para colocar mesmo a mente, né? Porque eu falei assim engraçado ter dado tão certo. A primeira hora eu não acreditei. Eu vi que deu uma suspirada meio Lógico, desconfiada. Eu achava que ia dar mal. Eu achei, ah. achei que ia dar ruim, que não ia funcionar. Sim. Porque pelo pouco que eu ouvi ali algumas coisinhas. Posso pegar pode, pode virar. Pelo pouco que eu ouvi esse baralho gente é o Tavo Glione, que é o meu bisturi central, né? Apesar de eu ter o Tarot Atala, é o Tarot que eu amo de paixão. Já está esgotado, não tem mais, mas enfim. Uh, então o que acontece? A primeira ordem eu achei que não ia dar, porque assim, eu já ouvi algumas coisinhas, assim, então eu presto atenção no que vocês estão falando. Uhum. Eu quero mudar a cabeça de vocês desse, desse processo. Mas eu olhei e falei assim: meu, engraçado, deu muito certo, muito rápido. Aí eu falei, opa, o que está que acontecendo? Hum. Então vai dar certo? Vai. Aí eu perguntei, por que, que tá? Porque a carta da lua, com a carta da do mundo e A Papisa fala uma coisa aqui para vocês. Elas falam assim: Eu acho que vocês já tiveram coisas à volta de vocês que não foram tão legais. Eu acho que vocês já tiveram pessoas que tentaram bloquear. Eu acho que o principal é: vamos conversar, quem é a equipe, vamos falar a equipe, mas a equipe que comanda, a equipe central, pá, vamos conversar. Tá... Vamos largar o. Vamos largar isso, vamos abandonar isso, vamos tirar esta lua, vamos tirar essa coisa da, da, de lembrar daquela pessoa, de falar aquela situação, ou de pensar aquela mágoa, ou de tirar essa tristeza, sabe? Abrir o coração e não para os outros, porque não é um momento de guerra, é um momento de libertação, é o um momento de falar assim: eu não quero mais isso para a minha vida. E entrar em harmonia, o sucesso vai ser muito grande. Aí o sucesso é grande. Eu gosto, eu acho que o sucesso é grande. E eu perguntei do só so, sozinho, porque com o guru eu tenho todo um carinho, toda uma amizade, já falei isso. Eu falei, não, não, será que o Ale é bom, é legal? Quer saber, Quer saber se o cara é bom. Quer saber se ele está legal. Isso é a carta do carro, sim, você é legal. Sim, você é um cara legal. Então, o que acontece? Então, isso para mim trouxe um resultado. Então, ele eu já sei, só que eu acho que assim, talvez vocês devam ter tomado algumas Pancadas, algumas pauladas e detalhe especificamente. Eu vejo uma questão de duas traições e fofocas envolvendo essas traições. Eu não sei, eu sinto duas pessoas, eu sinto duas situações que envolvem o problema, que envolvem a situação e aí vocês ficam com uma mágoa. Tem uma específica, mas tem uma segunda situação e talvez aquilo fique ali, né? Incomodando a gente. Tem isso, né? Às vezes a gente tem essa coisa de se chatear coisa Eu também já passei por isso. E tá tudo bem, entendeu? Então aí o que eu acho, eu sempre digo, é ou abandona ou marca. E aí vai atrás. É. Eu não sou aquela coisa bonzinha, não. Eu tive um cara lá no meu condomínio que quando eu peguei, eu dei um escândalo lá no condomínio, porque o povo de lá, eles se achavam uhum. até um certo ponto. Ninguém chama ninguém de menos. Ninguém fala que as pessoas invadiram, né? Porque o povo pira. Né? Algumas pessoas ali se achavam. E aí, um cara pegou na hora que eu dei um escândalo que mudou toda, mudou toda a estrutura do condomínio, viveu uma outra vida, mas no meio dessa confusão, o cara me chamou de marmanjo histérico. Eu só gravei o nome dele. O nomezinho dele aqui, ó. Vou conversar com o senhor. Isso correu em fevereiro. Em abril, eu estava lá na reunião do condomínio. O cara não foi. E eu estou aqui, ó. Você não me faz mal, mas o seu nome está aqui, meu filho. E se eu não falar um oi para você, porque a primeira vez que eu encontrar ele, eu falei assim: meu amigo, eu não sou um marmanjo histérico. Próxima vez que você falar assim comigo, lembre-se que eu sou um bruxo e que não vai ser bom para você. Tá bom? Então assuma a sua vida. Porque você estava errado, não eu. Entendeu? Você estava fazendo, uh, sendo preconceituoso com as pessoas. Então eu acho que, assim, quando a gente tem um mal na vida, ou abandone ele por inteiro, ou marque e no próximo momento você encontrar. E não é sair na porrada, não é nada. É só falar, não gostei, você estava errado. Acabou. Sabe? Tira o problema. Tira o problema da tua frente. Você não precisa. Sabe, a submissão, aquela coisa de engolir, de se magoar, de bloquear o seu crescimento, nunca vale a pena. Ou abandona. Entendeu? Ou põe o nome na pimenta mesmo e queima no caldeirão. <laughs> né? Já vai de uma vez. Ah? Muito bom. Foi feito aqui. Vamos ver os, os superchats que tem aqui que chegaram. A gente faz aqui, ó. Boa. A Ana da Silva, hum. ela falou: Meu nome é Ana da Silva, nasci em 2 de 10 de 1961. Quero saber sobre minha vida espiritual daqui para frente. Ana da Silva. Então, a gente já falou da Ana. Né? É a mesma jogada que de que carta. A... Falou. Acho que ah, foi a Ana foi... que fez. Ana... Uh, uh, foi a uh, primeira. Uh. Que eu acho que ela falou da espiritual. E eu volto a falar. Olha só que legal. ó. A carta, poder ela tem, mas ela tem que estudar e continuar no foco. E ela está no caminho certo. Que boa. coisa, hein? Cici Pauline Guter. 2 do 2 de 66. Com todos os fenômenos estranhos acontecendo. Na minha vida devo trabalhar sozinha a minha mediunidade? Impossibilidade geográfica de locomoção. Moro no interior do interior. Não, eu acho que é assim, ela tem que estudar, ela tem que focar em estudos. Continua acompanhando o Paranormal Experience e aproveita, vai lá e acompanha o Daniel Atala. Entendeu? Lá eu ensino bastante, bastante sobre espiritualidade e ela vai aprendendo. E tudo isso é de graça. Edilson dos Santos da Silva, meu nome é Edilson, nasci em 15 de abril de 72 e gostaria de saber sobre a nova empresa que quero montar na nova cidade que estou morando Macaé, Rio de Janeiro. É, ele Macaé. mandou duas vezes aqui o Edilson do Santos da Silva. É. Vai mostrar em Macaé. Então, eu acho que assim, vai dar certo, mas não é o momento exato. Ele tem que prestar mais atenção na estrutura, no planejamento. Estude um pouquinho, mas fique atento ao momento de montar essa empresa. Eu acho que assim, tem que ter um estudo do local, um estudo do negócio e um estudo da situação mundial. Então, o negócio é muito bom. Mas tem que tomar um pouco de cuidado. Sei lá, vamos supor. É... E se estourar uma guerra? Não vamos nem falar nisso. Mas hum. se estourar uma guerra? Abrir um negócio Aliás, agora. falando nisso, o que, que hum. você sente sobre isso? Assim, mas sem eu tirar. Eu tenho muito medo. Você muito, muito. acha que vai rolar uma terceira guerra mundial? A gente tinha uma previsão, foi o que eu falei. Eu peguei dia 21, fui lá e falei que ia ter. Teve dia 24. Aí eu disse que até essa guerra iria diminuir bastante a vibração e depois ela vinha num processo complicado. Só que o maior problema que nós tínhamos era até o dia 16 de abril, hum. astrologicamente. A próxima essência astrológica complicada é em julho para agosto. Passou isso, dificilmente teríamos que ter uma guerra. Porque astrologicamente não teria acesso. Uhum. Você entendeu? Então, se tiver, a gente está falando em julho, entendeu? Se tiver. Mas isso é a astrologia que está dizendo, não eu. Hum. A, a Mari a Mari Fase Fase sempre está aqui com a gente, é, sim, né? sim, Eu sim. não li essa aqui. É. É. Ela adora o canal e vocês, estou muito feliz de ter ajudado a segunda temporada, ela sempre ajudou mesmo, manda superchats. Pergunta pro Atala, por favor, se eu vou casar e ter filhos ainda nesta vida. <laughs> Nessa vida é boa. Eu acho que você tem que mudar um pouco o teu sentimento, o teu foco. Eu acho que você tem que mudar um pouco a tua base de emoção. Você vai casar e mudar, mas você precisa mudar bastante. Sabe? A carta da roda da fortuna, do mundo e do enforcado. Ela tá travada nela mesmo. Uma dica real, uh, não necessariamente para um curso. Se um dia você quiser fazer um curso comigo, maravilha, vai no canal. Vai no canal lá, assiste. Uh, pega o Espiritualidade Livre com a Tala, que eu faço todo dia. É um canal novo. Foi o que eu falei: tem 19, 19, 19 mil pessoas. Mas vai lá todo dia, você vai tirar 10, 12 minutos, 15 minutos do seu dia, no máximo. Eu não faço vídeos agora maiores do que 15 minutos. É 10, 12 minutos. Assiste. Você vai mudando a tua cabeça, você vai mudando. É que nem um remédio, você tem que tomar todo dia para curar. Às vezes a nossa mente você tem que tomar uma pílula diária para você, sabe, reciclar. Sabe, eu fiz uma coisa que eu queria para mim, que era um sonho que eu tinha de chegar num local sem religião, sem um cara gritando para mim que eu tinha que fazer isso ou gritando aleluia. E eu parasse e eu ouvisse uma coisa que tivesse a ver com a vida. E eu fiz esse canal, entendeu? E eu acho que hoje muda a vida das pessoas. Ela, se é uma pessoa de, de carinho, tá sempre apoiando o canal, continue, os meninos são incríveis, sabe? Mas eu acho que aqui me mostrou cartas de introspecção, de dor. E que ela não se solta. E ela tem tudo para se soltar, porque ela tem a carta do mundo, né? Então, tá. ah, tem uma pergunta aqui bem moderna. Hum. O David Breno Nantes, 8 do 5 de 2001. Hum. Conseguirei virar pro player de Valorant? Ou devo desistir e seguir, é, e seguir em frente sem isso? Ele quer virar um pro, pro player, jogador de games? É, na Twitch TV, provavelmente, é coisa bem moderna, é uma pergunta incrível. Né? Eu acho que assim, ele tem total potencial, ele precisa estudar isso e fazer um alinhamento uhum. correto para isso acontecer, senão ele não vai conseguir. Precisa ter um plano de ação. Só ser, não. Eu, eu tenho um aluno meu, eu fiz até no Instagram esses dias, eu atendi um, um menino lá que ele fazia a mesma coisa, ele ganha dinheiro com games. Né? Uh, até eu, eu tenho um youtuber, amigo meu também, que, que não sei se você conhece, que é o Lucas Clash também, que tem uhum. um canal absurdo. Entendeu? Um canal grande pra caramba. E também no jogo: tem estratégia, não é só jogar. Você tem que saber fazer, você tem que saber movimentar. Uhum. Esses dias mesmo eu vi um cara que faz jogo, esse eu não conheço. Meu, o cara tem 10 milhões e ele só joga. Ele tava mostrando o vídeo da placa, não sei porque que apareceu para mim. Não, eu sei porque que apareceu, que eu jogo é do uhum. Entendeu? Que é um jogo do, do PlayStation, amo loucamente. E aí apareceu o cara. Então quer dizer, eu acho que ele é muito bom no jogo esse cara. Mas ele precisa estudar o caminho para chegar lá. Se ele estudar, ele vai se bem, porque ele é bom de jogo. Não é só ser bom de jogo, né? É, não é só ser bom de jogo. Toca do Furão, manda aqui. Olá, seus lindos. Meu nome é Adriana Queiroz. 30 de 11 de 78. Vai demorar muito para a nossa casa vender? Estamos doidas para fazer essa mudança. Não, acho que não. Dá para vender. Acho que tem que só verificar um pouco do preço aí, dar uma analisada como que você está fazendo. Faz o ritual do café que eu já citei hoje aqui. Vai lá no canal, procura o ritual do café. Tá bom? Cristina Moreno, meus queridos. É, queria um conselho para o trabalho. Estou com dificuldade para empreender. Queria saber se estou no caminho certo. Cristina Moreno Ishikawa, 17 de 6 de 85. Eu acho que ela tem que mudar tudo. A cabeça dela está travada. O fato de empreender, ela não está entendendo. Empreender não é abrir um negócio porque você tem coragem. Empreender é você ver todo o planejamento para esse negócio e assumir os riscos que ele tem. Isso é empreender. O empreender as pessoas entendem como, ah, eu vou abrir um negócio? Não, empreender até o próprio empretec, que é aquele curso famosíssimo de uma das instituições aqui brasileira, que foi da ONU, que ajudou a Alemanha a crescer. Quando você chega lá, eles falam assim, eu acho ótimo. Empreender é você saber os riscos que você vai correr e buscar entender esses riscos e assim tomar atitude. Então é você sabendo. Você não faz o empreendimento, não é você se jogar sem saber os riscos que você pode ter. Isso é empreender, por isso que ela está errando. Luiz Franco, boa noite. Meu nome é Luiz Otávio Franco, nascido em 7 do 10 de 81. Minha pergunta é: o que o universo e a espiritualidade precisam que eu saiba? Gratidão pelo podcast, ter podido continuar. Um anjo grande da guarda te protege, continue vibrando na sua mente no positivo. Eu acho que assim, é, coloque-se no melhor. E sobre relacionamento amoroso, perceba como que você está reagindo às relações. Eu acho que você precisa estar estruturado no seu amor para se sentir melhor na vida. A Renata manda, chame o Vick Vanilla. Nós já chamamos, ele não veio, mas podemos chamar novamente. A Samia Beças manda, quero deixar meu oi para vocês, que eu estou amando o bate-papo. Sou muito fã do podcast e do Daniel Atala. Beijos para vocês, Samia. É, vamos ver aqui mais, acho que eu... Mais três no máximo. Tá, eu acho que encerrou aqui então, também. Que não, calma. Calma aí. Porque eu estou precisando da dieta agora. Agora e eu Gilson já comi do dadinhos, dos Santos da Silva. mais dadinho, gente. <laughs> Mandou o Edilson Santos, ele mandou só aqui, mas não é do Tarot. Tem um é. bloqueio ou karma em relação ao dinheiro, mas ele não mandou, o Anderson, não mandou é. a data, não mandou tá. nada. Eu, então, eu queria tá. aproveitar então. Fala só... pra ele, Anderson. Cabeça, meu. Muda a cabeça, começa a estudar. Eu acho que lá no canal eu tenho a ideia do mente bloqueada, mente sonhadora e mente próspera. Procura essa, essa teoria, esse bloqueio sai. Eu ensino sobre isso. Eu queria fazer uma última aqui então. Sim querido, manda. Pera eu vou só pedir aqui data de aniversário. Hum. Alguém é, é é o que acontece. A gente começou esse projeto aqui hum. em, em quatro pessoas. Certo. Então esse estúdio aqui foi construído por mim pelo guru e pelo Wagner. Certo. Então, tudo que está aqui foi construído pelas nossas mãos. Sim. Né? O projeto ele é meio tudo bem, mas a gente fez tudo junto. O hum. que acontece? A gente idealizou esse projeto junto, aqui, junto com o Wagner. Hum. E, há duas semanas atrás, o hum. Wagner foi diagnosticado com câncer no pâncreas. Hum. O câncer é super terrível. Os médicos falaram que ele tinha seis meses de vida. Hum. Ele começou a quimioterapia semana passada. E aí, ele quer saber aqui. O que, que vai acontecer? Ele é dia 16 do 11 de 74. Então é o Vagnão, as cartas do Vagnão. Se ele vai superar esse câncer, o que, que vai acontecer? Olha, uh, Vagnão, eu acho que assim, não saiu nenhuma carta de morte, não saiu nenhuma carta de desencarne. Isso é incrível, né? Eu acho que assim, você tem um tratamento à frente. Você tem um tratamento a ser enfrentado. E isso é primordial. Ele tem que focar nisso. Eu quero me lembrar do Reinaldo Gianicini e do. Eu não sei o nome, mas do ator do... da série Spartacus. Uhum. Os dois foram diagnosticados ao mesmo tempo, com o mesmo tipo de câncer, extremamente brutal. Pode procurar isso na internet. Entendeu? Os dois ao mesmo tempo, com o mesmo tam o mesmo tipo, o mesmo o mesmo momento agressividade. da agressividade, o mesmo momento da saúde, tudo. Igualzinho. E ambos estavam com a morte decretada. O Janeikine foi lá, procurou espiritualidade, se focou em entender a vida, mudou muitos os conceitos do Janequine, vamos lembrar um pouco. Estuda a história do Janeicine. O marido da Marília a Gabriela mudou bastante as histórias, né? Teve aquele sócio dele lá no Rio de Janeiro que tinha a história da cobertura, que eu não sei como foi aquela história. Só para a gente entender que houve uma mudança de atitude do Genekin. Mudança de vida. Ele está vivo, né? E o cara lá o Spartacus não mudou, focou lá na coisa, não entendeu a cabeça. Porque não é só a medicina, é a medicina é, é o suplemento, é o que eu não abandono nunca, mas a mente comanda. Então, quer dizer, quando eu olho isso, meu, incrível, né? Então, o Janeikine viveu e o cara não. O que, que comandou? Qual foi a diferença entre os dois? A mente, entendeu? Uh, e isso, e indiferente, antes que alguém fale, ah, mas o Janeikine procurou um cara que fazia coisas erradas e não sei o quê, e parará, e parará. Uh, eu não acho que ele procurou coisas erradas ou não. O cara fez coisas erradas, isso todo mundo sabe, entendeu? Mas o fato é a mente do Geneikini. Sobre o cara que fez coisas erradas, é um outro podcast para a gente falar. <laughs> que foi a procura daquele cara que foi processado e foi preso, por eu, sorte. Eu nem, tô, nem é, sei de nada. É um, um dos caras tá... mais famosos do mundo, porque foi o João de Deus. E ele ah, teve já contra... é? É, então E assim, indiferente do que o cara fez, o cara não fez. Eu não tô aqui para falar do cara, eu estou é. falando a fé do Janequim. Sim. Vamos pegar uma outra pessoa que também já foi momentos que falaram, não vai ter? Ana Maria Braga. Hum. Ana Maria Braga já passou por quatro, entendeu? E não para de fumar até hoje, né? <laughs> ela fala isso. E Se tá tudo bem. Cigarro, é. Então o que acontece? Eu acho que é assim. É, pegar esses exemplos é importante para a mente de uma pessoa que teve um diagnóstico tão pesado assim, né? Eu olhando aqui nada nenhuma, eu tirei seis cartas nenhuma falou da carta da morte uhum. porque teria que sair para sair morte física teria que sair a morte a temperança e a carta da, do enforcado juntas nesse conjunto não saiu tirei mais um aqui fala do enforcado Fala da, do, do imperador e do papa. E o enforcado aqui está falando sobre o tempo de recuperação. Num tratamento forte, ó. É... Imperador e, e papa, que é o tratamento. Então não sai. Então, para mim, mostra ele passando por um tratamento forte, tendo que se cuidar, mudando da cabeça, mas eu não vejo desencarne. Daniel, e se você tivesse visto, você falaria. Não, eu não falaria toda essa explicação. Eu teria falado simplesmente assim: não, eu acho que ele precisa se cuidar bastante. Uhum. Entendeu? Eu não falaria que ele iria, mas eu não ficaria. Não, não daria tantas provas para você, Wagnão, ficar bem. Entendeu? Eu, então eu quero que ele veja. É, é legal intensificar isso, é legal ver histórias de sucesso. É legal saber que pessoas passaram por isso. É legal entender. É a história do elefante rosa. Eu não posso fugir daquilo. Eu tenho que entender aquilo e falar o que me trouxe isso? O que me fez passar por isso? E aí eu vou mudando a minha cabeça, eu vou mudando a minha cabeça, eu vou mudando a minha cabeça, eu vou mudando a minha cabeça. E aí a coisa vai mudando. Tá? Boa, vamos para a foto. Gui. Então vamos lá. O que você tem aí mais fácil ali? Deixa eu ver aqui. Eu acho que é um link do YouTube. Não, hum. do Instagram, eu acho. Não, nos convidados acho que tem. Não tem? Hum. Ah, não, tá aqui é mesmo, tá aqui. Tá aqui, tá aqui. ó. Coloquei aí, tá então. no ar já? Beleza. Então, você pode falar com quantos anos você tá agora, Daniel? Eu tô com 47. 47 anos. E aqui nessa foto, quantos anos você acha que você tinha? Meu... Um chute. Mesmo que não seja preciso. Eu Os acho. Dois, três. Que... talvez. Eu sou péssimo disso, mas deve ser um ano? Um, dois, no máximo, um dois, pelo no tamanho, máximo. né? Acho que é um ano? Acho que é um ano. Então, quanta coisa que você já não passou, né? Daqui até aí. Uhum. Quanta mudança, quanta experiência, quantos tombos, quantas alegrias, quantas vivências. Quantos tarôs, quantas pessoas lamentáveis, quantas pessoas alegres. Muita coisa aconteceu na sua vida, né? Sim. Eu queria que você pegasse aqui o pequeno Danielzinho uhum. no seu colo e desse um conselho de agora, de 4-7, pra ele. O que, que você falaria se fosse possível essa máquina do tempo? Que conselho que você daria para ele? Uau! Nossa, as coisas que eu pensei não eram boas. Mas pode falar, você vai ser verdadeiro fazendo isso. Sim, sim. <laughs> a gente gosta de respostas espontâneas. Porque essas são as perguntas que todos os convidados respondem, as últimas sim, três sim. perguntas. É que é muito séria essa pergunta, né? Eu acho que. É a que a vou... primeira sensação que me deu, hum. mas eu acho que não. A primeira sensação que me deu, eu, eu sempre, como falei, sempre sou honesto nisso. Eu diria, eu diria para ele assim, mande mais as pessoas para PQP uhum. com mais facilidade, né? E Entendi. eu pensei em pessoas específicas, pessoas de família, <risos> pessoas <risos> uh, de colégio, sim, sabe? Manda, mas se essas pessoas não tivessem feito tudo isso comigo, sim. eu não seria quem eu sou. Então eu acho que eu, o conselho que eu daria para ele é assim, meu faz a mesma coisa, você vai chegar lá, você vai ter sucesso. Porque tudo que tudo que mudasse foi o que eu falei. Eu sou um cara hoje. Gente, se eu contar, teve um momento da minha vida tempos atrás, alguns anos atrás que eu falei, pô, meu, passei por, por um relacionamento abusivo, um relacionamento tóxico, sabe, vivi coisas, briguei com peso, passei por fadiga adrenal, mas eu digo que eu sou um cara tão realizado na minha vida. Eu sou um cara tão, tão do bem e eu sou um cara que. Eu acho que eu não mudaria. Então eu falaria para ele: meu, continua com a tua fé. Eu acho que isso traria, porque isso foi a minha construção. A minha vida foi essa construção. Então eu tô bem, tô bem, tô Falei. feliz. Mas Falei na hora deu, deu raiva. não na deu, hora não ir, daria imediato. uma coisa. Mas se ele fosse assim, com certeza essas pessoas estariam saído de perto e não teriam construído. Você imagina, foi o que eu falei, eu passei anos de bullying, eu passei anos de brigas familiares, humilhações, e o cara é uma quatro. É, né? é, na, na, no, no, no colégio, o bullying era por algum motivo específico que você possa falar? Olha, meu, desde ser americanizado na época, eu gostava de coisas boas, desde ser mais sensível, ah, desde ser até filho do demônio. Até esse ponto chegaram, porque eu jogava tarô, porque eu tinha coisas. Não era coisa. Então boa. a criança vai te chamar de gordo, vai te chamar de feio, vai te chamar de viado, vai te chamar de filho do demônio, vai te chamar de fresco, vai te chamar. A criança nunca vai pensar numa coisa legal. Ela sempre vai te machucar. Então, eram, uh, eram coisas assim, muito drásticas em todos os momentos. eu sei o porquê que eu passei por isso. Porque era óbvio, minha mãe era professora do colégio. Então, da segunda da primeira à quinta série, eu em todas as séries eu estava entre o primeiro colocado. O colégio militar, ele faz uma coisa que é muito louca, né? Ele pega todas as séries e faz os alunos competirem entre eles. E aí você tem os três primeiros colocados. Em todas as séries eu estava entre os três primeiros colocados e muitos em primeiro lugar. Minha mãe era professora do colégio. Quando a minha mãe saiu do colégio na quinta série e eu fiquei na sexta série sexta sozinho, o que, que a criança faz? Vai para cima. Ué, era o único filho de militar, era o único filho de professor no colégio. Então, é, houve todo um choque de emoções. E, e, e houve todo um histórico, né? Minha mãe sempre foi uma mãe incrível, uma mãe protetora, uma mãe maravilhosa. Só que uma mãe que não entendia que, por exemplo, você pegar o teu filho e deixar ele entrar na sala dos professores não era legal. Aí eu entrava na sala dos professores, pegava os. Eu pegava os as bolachas e não sei o quê, e levava para os meus amigos, que eram CDFs, que eram os caras que estudavam. O moleque, a galera do, do fundão, não vê isso bem. O moleque que entra na sala dos professores não é bem visto. E ela nunca soube. E eu também não. Eu só fui descobrir quando ela saiu do colégio. Aí, meu amigo, aí reza. Aí reza porque o bicho pegou. Mas foi bom também. Eu acho que o bullying ali foi bom, porque foi como eu aprendi mais macumba na minha vida. <laughs> foi, oxe, eu treinava toda tarde botava o nome da pimenta no povo tanto é que o povo na sexta parou foi foi, foi. na sétima série eu comecei a fazer umas coisas que aí eu virei o filho do demônio porque ninguém falava ninguém mexe com ele ninguém mexe com ele aí eu fiquei o cara isolado porque uh, a pessoa mexia bora vamos pro tambor nome. bora nome lá. nossa é já fiz cada uma coisa que você não tem noção <laughs> tanto é que no começo da minha carreira na rádio imagina eu falava, Daniel é um mago Negro, Daniel é um Magro Negro, mexeu com ele até hoje. A galera da. da, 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 da não, eu não chamo de concorrência, porque não existe concorrência, né? Mas pessoas que me vêm como uh, referência, às vezes falam, não mexe com ele. E eu falo, não mexe mesmo, entendeu? Comigo e com a minha audiência. Porque assim, eu não sou aquele cara que vou ficar, ai, não, da dá, dá cara da dá outra, da dá cara da dá outra, vem cá, ó, senta a bucha aqui que você vai ver. Entendeu? Segura não, meu velho. Comigo não tem essa, não. Mas é, você botava o, o nome da pessoa na boca do sapo? Não, mas fazia umas coisas que eu não posso contar aqui, que senão o povo faz lá. <laughs> mas, mas colocava e muita coisa. E não tinha dúvida, não. E, e, e não tinha medo, e não escondo isso. Eu não fui uma pessoa até uh, os meus 23 anos, uma pessoa doce. Eu era uma pessoa. Uh, eu era uma pessoa muito, eu não chamo respeitada. Hoje eu sou um cara respeitado. Eu era um cara temido. Eu era um cara que uh, não sabia o controle do poder, entendeu? E o próprio poder te destrói. Por isso que talvez eu sofri tanto, porque é ação em reação. Toda ação de vida negativa te dá um, uma ação, uma reação de vida negativa. Toda ação espiritual negativa de vida te dá três reações negativas. Tudo que é feito espiritualmente volta três vezes. Você tem noção do que eu tinha na minha vida? Você tem noção do que do que era o processo? Porque é, o processo do ataque era ruim. Hoje eu sei. Hoje, bicho, se eu fosse para atacar a gente que faz besteira parte de mim, eu tava danado. Então eu tive que aprender tudo isso. Hoje eu entendo que aquele mal que eu causei foi um mal que eu fiz a mim mesmo. Entende agora? Não, sim, isso, isso a gente escutou de todos os convidados nossos Que sempre que você faz o mal, ele volta Mas aí você fazia lá, você fazia o ritual para atacar seu inimiguinho lá da, do sim. colégio O que que acontecia? Que, dá, um, dá um exemplo de ah, quebrava a perna sim. Não saia da escola Também Pode continuar aí que vai ter bastante coisa Você vai adivinhar tudo É aquela coisa é, Eu vou ensinar uma outra coisa eu acho que tem duas coisas aí que eu quero falar. Me deu vontade, eu vou falar. Uma, uh, eu digo uma coisa que é assim. Realmente, você fez o mal, sempre vai voltar para você. Mas às vezes você tá afim de pagar o preço. Principalmente quando o mal te bateu meio forte, entendeu? Uhum. Eu nunca vou atacar e nunca isso eu não me, não me lembro não tive nunca, nunca isso eu posso ter certeza. Medo eu de nunca pagar o preço. não, eu nunca ataquei ninguém. Mas assim. As pessoas que em certo momento me fizeram sofrer, tal se por exemplo alguém faz uma pessoa minha, ou foi o que eu falo da minha audiência que chega, uh, sei lá, porque infelizmente alguns sistemas de, de situações você tem que entender, outros você tem que intervir. O Brasil é um país que você olha e ele tem falhas, por exemplo, numa lei Maria da Penha. Numa lei Maria da Penha. Tem mulheres que são espancadas, gente. Tem mulheres que são mortas, uhum. sabe? E, e a lei não protege. Pega um caso de Maria da Penha mesmo. O cara chega ali e ele vai. E, olha, é tão absurdo. A mulher vai até uma delegacia e fala: Eu estou sendo agredida pelo meu marido. Não, mas ainda não está tanto. Uhum. Então, quer dizer, te, eu tenho vários casos, não são poucos casos. Eu tenho vários casos que chegaram para mim e falaram assim. Mestre, eu não tenho o que fazer mais. Eu só se eu chegar para o delegado, ó, tá aqui, ó. Ele arrancou meu peito, ele arrancou meu coração, porque senão ele não interage. Então, o Brasil, ele é um país, como outros países, não estou falando só de Brasil, não. Claro, se você pegar claro. uma Rússia, Rússia, eles não só hoje causam problema na Ucrânia, mas eles são homofóbicos. Homofóbicos ao ponto de agredirem homossexuais, mas agressão uhum, pesada, uhum. entendeu? Então o que acontece? Pense que a vida, toda vida é uma vida, ninguém faz pelo mal, mas também não significa que você também não possa se defender, que você também não possa fazer uma coisa por você. Claro. claro. Então, eu acho que assim, em alguns casos o mal, né? Ah, pô, vou fazer. Eu tive lá uma aluna uma vez que chegou ela sofreu, foi um dos casos mais drásticos para mim. É, você vê, ela trabalhava ela era secretária de um desembargador e ela não conseguiu o cara perseguiu ela, perseguiu ela perseguiu ela perseguiu ela perseguiu ela perseguiu ela olha meteu a faca nela cortou ela ela foi o cara ficou preso voltou o cara perseguiu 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 onde um ela chegou para mim e falou mestre o que, que eu faço eu falei faz a oração de Miguel ela era mestre em pentagrama tem um detalhe ela era mestre em pentagrama e os alunos de pentagrama tem muito mais contato com os anjos tem um acesso direto e ela fez o cara estava perseguindo ela ela estava indo para Campinas o cara estava perseguindo ela na estrada o cara a moto dele derrapou patinou um caminhão passou em cima dele <laughs> funcionou bem essa essa oração ela vai pagar aquilo provável mas o quanto mais ela precisava, a filha tinha sido agredida, ela tinha tomado uma facada do cara, o cara tinha feito ela quase perder o emprego, uh, o cara não deixava ela falar com ninguém, o cara tinha batido no carro dela. Esses dias mesmo na televisão a gente viu agora, há uma semana atrás, o cara pegou, meteu o carro, foi lá deu uma facada na menina, né? E deu um, um, uma facada no menino, deu com o carro lá. Agora saiu nos jornais. Então quer dizer, e esse cara vai preso? Não vai preso. Então quer dizer, a espiritualidade ela, ela ela não tem esse contexto da maldade, mas ela tem um contexto também da defesa, da reação e da reação que você pode ter. Então eu acho que às vezes as pessoas têm um, um processo muito complicado com isso, né? Já ah, eu não posso fazer, pode, pode fazer, sim, sabe? E eu acho que isso, quando você me pergunta o que que ocorria, você não preocupa se. Você vê por exemplo, tem um mantra que eu vou ensinar às vezes. É, é que você tem que entender um pouco desse mantra. Mas é um mantra de Buda, né? Tem um mantra que é o nam myoho renge O que, que significa Nam-myoho-renge-kyo? Eu me coloco na lei de ação e reação do universo. Você imagina um cara que te fez um mal, você vem aqui e faz assim, Nam-myoho-renge-kyo, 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 Você está pedindo mal para ele? É um belo mantra. Você só está falando, eu, eu estou te colocando... Na lei Dá de ação reação. e reação. Entendeu como você faz? Muito legal. Você não precisa... Esse é o Datina Turner, né? Datina da é, Turner, é, ela, fez. Ela, fez assim, ela fez. Ela fez Ela fez. apanhava. Tá? Sim. Então, veja você que antigamente eu botava o nome na pimenta. Hoje, eu não sendo vela. É sendo vela para mim. Eu não vou perder tempo com a pessoa. Mas assim, tem momentos que nem a gente vai fazer agora, né? Foi o que eu falei. Eu tô fazendo 30 dias de oração. Que realmente... Se alguém fez um mal para alguma pessoa da audiência, para mim, ela vai receber isso. Eu crio um espelho. Só que tem que se lembrar: toda vez que você faz uma ação, você tem uma reação. Toda vez que você faz uma ação mágica e espiritual, você tem três vezes. É a lei do três. Às vezes você quer pagar o preço, às vezes não. Vamos lá, Lei. Perguntas da. Tinha é mais é... duas, né? Vocês é, foram... isso aí. A gente Perguntas... fez a primeira? Não, ainda não. São três. Vamos lá. Pergunta. Não, não, não foi? pergunta de de taroa, não, é, pergunta... Eu sei, eu sei. As três do programa. É, né? A gente falou tanta coisa. Só pra agradecer aqui o, o Edilson do Santos da Silva que ele mandou mais dois super chats aqui de agradecimento pela sua muito leitura. Muito obrigado, Oi, Edilson. Edilson. É. Obrigado, querido. Muito obrigado. Deve ter feito muito sentido para ele o que você leu aqui. Show. Tá, então vamos lá. Três perguntas definitivas. É. Primeira delas, querido Atala. Hum, manda. É se teve alguma grande mudança, alguma grande ruptura na sua vida, alguma mudança de destino muito intensa, muito drástica, que você atribui a uma intervenção divina? o tipo, Deus mexendo ali, ó alterando algo no seu hum, destino? Em toda a minha vida. Eu, eu só consigo encarar em toda a minha vida mesmo. Mas teve uma que você falou, nossa, essa foi. Algum evento teve. que você, muito... a minha separação. Ah, é. que poderia ter demorado anos para ocorrer e que eu pedi, fiz um ritual, postei no meu Instagram e no mesmo dia ocorreu. Acho que para mim é melhor, entendeu? Foi, como é... que você foi postar no Instagram? Como... Postei. Meu Deus do céu, me porque se na verdade tem <laughs> não, muito... não é porque tem uma situação que é assim. Todo e qualquer ritual que eu faço a alguém uh, eu não posso fazer sem avisar a pessoa. Entendeu? Por isso que quando eu falo. Você. É. Ah, tá. Eu, ou qualquer pessoa do da minha bem tradição. Do mal. Eu já falo, vou fazer um ritual do mal pra você. É, qualquer, porque Se senão avisa. vira magia negra. Entendeu? Eu tenho uhum. que ter autorização. Então é por isso que até qualquer pessoa que me segue, que faz os meus ensinamentos mágicos, tem que avisar o outro. Não tem esse papo. Então o que acontece? Você tem que avisar. Então eu fui lá, postei no Instagram. Estou fazendo esse ritual para a libertação, parará-parará. Viu? Viu? tá sabendo. Tá lindo, já avisei. Entendeu? Eu só preciso te avisar. Se eu falar pra você assim, ô Alê, se você aprontar comigo, eu vou meter seu nome no caldeirão, eu avisei. Se você fazer depois de um ano, eu meter o seu nome no caldeirão, eu te avisei. Tá Entendeu? avisado. Tá avisado. Então eu fiz o canto aqui, pra, tá, coloquei, acabou. Uma baita intervenção divina. Isso é maravilhoso. Adorei essa situação. E acho que assim, e detalhe, sabe? Uh, nenhuma relação foi ruim, nenhuma relação na minha vida foi ruim, nada foi péssimo. Tudo só teve o seu tempo. Porque não é que a pessoa. Eu tenho duas queridas amigas que eu falo, né, que fizeram uma música incrível. Que diz assim: não é que você é a pessoa errada, você só é a pessoa certa de outro alguém. Tá show. Beijo, Maior Maraísa. <laughs> a Maraísa. Segunda... Me, me veio à mente esse, essa, esse nome das duas amigas. É, lógico, não é que você é a pessoa errada. Você só é a pessoa certa de outro Não é que você não beija bem, não é que você... É nada, só acabou pronto, vai. Só troca o meu nome da sua agenda de amor pelo meu nome. Acabou. Eu adoro essa música. Manda um beijo para a Mária Marés para elas repostarem esse corte. Não aqui. é? <laughs> Aparece lá. Vamos tá. lá. A segunda, segunda pergunta. pergunta. definitiva é: o que é a felicidade para você, Daniel? Tá lá. É uma habilidade. Isso eu não tenho dúvida. É uma habilidade. O mundo é o um mundo, só que cada um vê ele do jeito que quer. Entendeu? Vai chover e vai ter gente que vai achar uma... muito chato. Vai chover, e vai ter gente que vai achar lindo. Então, o mundo é isso. Acabou. Então, o que, que é a felicidade? É diferente da alegria. Alegria é você estar tá dando risada. Alegria é eu estar tá aqui me divertindo com vocês. Isso é alegria. Felicidade é a habilidade de valorização de algo. Então, eu posso estar chorando e ser uma pessoa feliz. Porque eu valorizo aquele momento, aquela história, aquela vida. Então, quando você dá valor, você é feliz. Isso é felicidade, é habilidade. Boa. E a terceira. Bela, Bela, eu gostei muito dessa. 100%, né? O Daniel não brinca. <laughs> a última não pergunta. Brinca em serviço. Não brinca em serviço. <laughs> Essa, a, aonde você acha que você vai assim que você morrer? Essa é uma pergunta legal, que aí vocês podem acompanhar de todos que vieram aqui. Onde você acha que você vai? Para o nosso lar? Você vai para o Umbral? Onde você vai? ou qualquer coisa nova que vem na tua cabeça sei lá <laughs> não sei eu acho que real eu não sei Sim. eu acho que eu acho que assim eu não eu não sou um cara hoje que acredito da forma como eu acreditei há 10 anos atrás na vida pós-morte eu acho que é uma nova jornada mas qual é misteriosa não sei, não sei. Acho que assim, não sei se vai ter o Nosso Lar, não sei se vai ter uh, Valhalla, não sei se vai ter Summer, uh, Summerland, né? Valhalla do, dos nórdicos, Summerland dos uíca, uh, se vai ser o Lorum dos orixás, não sei. Eu acho que, se você perguntar tem alguma coisa do outro lado, acho que tem Deus do outro lado. Eu acho que tem Deus do outro lado. Mas eu sei que quando eu for, eu... tem que ser um show. É, eu quero que seja um show incrível, entendeu? Eu falo que o dia que eu for, por isso que eu luto muito para ser um cara incrível e um cara do bem. Porque eu não quero ficar no hospital, eu detesto o hospital e eu não vou ficar mais do que coisa. Eu vou estar tá conversando assim, eu quero estar tá de pé, eu não quero estar tá sentado e não quero estar tá dormindo. Isso é a única coisa que eu sei. Porque dormindo é preguiça, né? Porque você não teve show, não teve festa, não teve <laughs> quente, né? Aquela coisa, ah, ele morreu dormindo, sabe? O outro, ah, morreu sentado, deu uma caída. Não, eu quero estar de pé conversando de uma hora fazer assim. Porque aí dá show, né? Aí não pode tirar do lugar, faz aquela festa, todo mundo. Aí todo mundo fala, nossa, você viu? Que incrível. Ai, coitado. Vai ser assim. Isso é a única coisa que eu sei. Fantástico, essa foi boa. Vai ter que ser um show. Ah, é lógico. A vida é um show. Eu tenho que ser um show. Eu e todo mundo Isso é incrível. é mesmo. Foi é bacana. Mesmo. Né? Amanhã teremos nossa primeira é, participação internacional, não é? Verdade. Às 19 horas, Ricardo Gonzalez, diretamente do Peru. O Fólogo vai trazer ufólogo. lá já deu grandes evidências, grandes evidências de vida extraterrestre Obrigado. e o Daniel já vai saindo já que ele morre de medo. Que ele, ele já fez no Discover, no History, no Gai, então presença internacional. Não perca amanhã, às 19 horas. Vai ser em ponto, a gente sempre atrasa, porque ele, é, ele vai dar palestra lá depois. Então, uhum. e nós vamos reagir a isso amanhã. Concluímos nossos trabalhos aqui, querido Sherminator. Concluímos, foi uma, uma live incrível. Gratidão. O nosso querido Atala. <laughs> primeira vez que estou. Frente a frente com essa figura iluminada. Iluminada. Que o Guru já é fã sempre. Que é o superstar do Guru. Gratidão, gente, gratidão. Foi incrível estar aqui com vocês. Quero que vocês tenham muito sucesso. Contem comigo, entendeu? É uma coisa assim, é muito bom muito bom estar aqui com vocês. E eu acho que assim. É... Eu já tive vários convites, um carinho aí a todos os podcasts. Eu vou começar em podcasts também. Na verdade, eu só participei de dois podcasts. Uhum. Um com um, que... um ele e um com ele. Então, tá tudo bem. Mas eu vou fazer outros podcasts, relaxa. Galera, nossa mãe do céu, né? Ah, mal sabe vocês, mas tudo bem. Mas assim, eu queria estar aqui junto com vocês. Gratidão mesmo, obrigado, obrigado. E povo da audiência, curtam aí bastante, curtam. Compartilhem. Eu vou ler depois os comentários. Não do chat, porque deve ter rolou muito tempo. Eu não sei nem quanto tempo a gente tá é, aqui. não, também ninguém sabe. Né? Eu só tô assim com um pouquinho de dor nas costas tô com é. fome, mas tudo bem, <laughs> entendeu? Mais tranquilo. Agora mas a gente já vai pro feliz. Snack Bar ali, arrepiar os dadinhos Show. lá. Eu não posso, só dadinho. Só dadinho. Sem açúcar. Zero. Então... O... Rolou uma provocação aqui no chat hoje, guru. É. É... Do miojo doce. Vai rolar, vai enrolar. Vai rolar a degustação do meu canal do Miojo de Beijinho e de Chocolate. Deve ser um, um, um lixo, para ser bem sincero, né? <laughs> meu, você fez um negócio no seu canal, já que você falou, eu quero te parabenizar na frente de todos sobre água. Um Foi dia você fez sobre isso. água, eu não sei se está no ar, se tá, não tá, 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 no ar. No o meu canal é Degustação de Águas, Degustação ah! de Água ah! mais barata até mais E eu arado. sempre falei uma coisa, água não é igual, e todo mundo, hum, água é água. Não. Não é. Água tem sabor. A água tem. Eu não sei se é o pH, se é não sei o quê, é mas tudo. tem diferença. Tem. Então, por exemplo, eu tenho uma água que eu amo, e tem uma água que eu já não curto tanto. E tenho uma... Água tem diferença. Tem. Muita. Eu gostei. Eu, e, na verdade, aquele teu material eu assistia muito. Como assisto hoje em dia, realmente assisto alguns vídeos, não toda hora, uhum. mas já vi alguns vídeos aqui do Paranormal. Va vai voltar as degustações ali, né, Tsubota? Tá tudo certo? Dormiu. Ah, já, já já compramos o miojo doce. O inclusive. miojo doce porque todo mundo pediu ó, miojo de beijinho e de chocolate. Nunca nem vi isso. Faz no leite. Deve ser terrível. Nossa. Deve ser pior que comer terra. Não, não agora que é bom. Que eu acho que é bom? deve ser bom, porque é. eu gosto de miojo, deve ser incrível. Será? Por, porque a massa do miojo é gostosa. Você já comeu miojo cru? Já. Então, é uma delícia. É uma Agora, friturinha, imagina, né? Deve imagina aquilo tudo. Docinho? Vai lembrar aqueles, tipo, arroz doce. É, é, Tinha tomara. um outro doce que parecia arroz doce que, que vinha com. Com macarrãozinha. Não. Não. É que acho que vocês não conhecem, a é doce árabe. Como eu tenho ah. doce árabe, ah, tem um, um macarrãozinho que chama. Ai, meu Deus. Lit... Alitria. Alitria. Alitria, que a gente faz no arroz. E você pode fazer a alitria doce. doce. Vai ficar deve incrível. Ser, deve ficar bom. Deve ficar bom. Ah, vamos ver. Então é isso aí. Esperem por degustações de miojo doce no meu canal Alizegraca 3, canalzão lá. Paranormal Experience, diretaço aqui. Temos muitos podcasts agora internacionais, celebridades brasileiras e com nível internacional, como Daniel Atala e a Yasmin vem aí já estão xingando ela antes dela vir não sei porquê mas vamos enfrentar tudo, que a vida é assim quando eu fui no Flow eu comecei a ser xingado uma semana antes de colocar meu bumbumzinho lá é, lá o negócio é, bom, é, é bom. complicado lá você tem bem, que rezar dá bem, que muito tão de, que, que te xingam xinga nossa, xingaram de tudo. No Twitter tava uma festa, eles fizeram, nossa, ali foi coisa feia. Então é isso aí, um abraço a todos, fiquem bem. Tamo aí, valeu, valeu. valeu. <laughs>